Fala galera, ó, oh, seja bem-vindo a uma é. charla histórica. é isso? Rolou, meu, é bom, nada nada certo. Piada, irmão. Pô, sensacional. Certo, nosso cenário está devidamente caracterizado, tricolorizado. Pô, e que honra de ter tido personagens dessa conquista para sempre. Eu falei, o maior dia da história do Fluminense Futebol Clube. Óbvio que dias marcantes e tudo mais, mas eu acho que Insuperável, Os com vão concordar. Eles estavam na expectativa disso acontecer é. há um tempo. Os 15 anos do, do vice-campeonato de 2008, então, tudo isso, com certeza transformou o sábado num dia épico. Cara, eu vou rolou. te dizer assim, poucas vezes vi o Maracanã numa energia daquela, eu acho que. Acho que, na verdade, no Maracanã eu nunca tive a energia daquela. Um negócio assim, absurdo, espetacular. Bom. Parecia que explodia a qualquer momento, assim. Enfim, cara, uma voadora no peito do like. Quanto mais likes a gente tiver, pra mais gente aparece a nossa resenha, porque Oi. eu tô louco da cabeça. <laughs> Vambora, irmão. Parada é a seguinte, ó. Mandou a mensagem, a gente tenta colocar aqui no papo, eu fico lendo o tempo inteiro. Mandou o superchat, nossa equipe de especialistas aqui, analisa. Era o um superchat é. mais maneiro e a gente bota no ar, beleza? tava então, mandando o superchat aí, que você tem chance de mandar a pergunta pro nosso convidado que é fera. Demais, o Charla é o quê, Beto Júnior? Um podcast. Né? Então você pode só ouvir se você quiser. Exatamente. Como se no passado, rádio, só né? ouvia. hoje, já começou a ter imagem também lá, né? É, mas é parada. prioritariamente você vai ouvir, né? Spotify, no Deezer, siga a gente lá, é importante demais também. No Spotify a gente já tem até imagem, Aí. mas você pode colocar no carro, quando você tá treinando, tudo mais, para você, ó, escutar. Tá ouvindo agora, vá lá no YouTube também, se inscreva no canal. Charla Podcast, estamos a caminho de meio milhão de inscritos, beleza? Siga o Charla nas redes sociais, arroba Charla Podcast em todas elas, não é? Me siga também, arroba Cantarelli Bruno, porque tem narração do gol do título do Flusão pra caramba lá. Quase infartando. Infartando, exatamente. <laughs> Essa é a parada batendo na mesa, quebrando é, a mesa, exatamente. isso aí. E sigam o Betão, pô. Exato. Tá arroba com um visual novo. Ainda. Ô, Beto Júlio né? Tem que dar aquele tapa na régua. Capricho, né? É, é bicho, Tá em Hoje, pô, estamos recebendo aqui, vou falar aqui. Fala. Junto com o Horta, o maior presidente da história do Fluminense. Concordo. O presidente Horta, acho que o próprio presidente Mário vai concordar. Talvez ele seja o maior presidente da história do futebol carioca. O Horta, sim, sim, sim. Na minha sim. visão. Com certeza, é. com certeza. Então é isso. Presidente campeão da Libertadores. Chegou a hora, o Fluminense foi campeão da Libertadores e o presidente do Fluminense está aqui. É um cara que eu admiro demais. Outro dia tive a oportunidade lá no CT de trocar ideia com ele assim e descobri coisas que eu não sabia da vida particular dele. O que me fez mais ainda admirá-lo. E ver que ele é um cara que eu acompanhei desde lá de trás, né, quando ele ocupava outras funções no Fluminense. Foi de futebol. Chegou a hora da glória eterna. E a glória eterna através desse cara que merece demais. Palmas para Mário Bittencourt no Charla Podcast. Obrigado. Bem-vindo, presidente. Obrigado. <laughs> Tô louco na cabeça, Mário. Seja bem-vindo ao chá. Oh, obrigado, obrigado, Cantarelli, <laughs> obrigado, Betão. Eu tinha um sonho de vir aqui, sendo oh, muito pô, não, honesto, tá, tá? Eu acompanho vocês, eu acho o trabalho de vocês magnífico. E assim, às vezes vocês não têm noção da dimensão do trabalho de vocês. assim. Eu tinha muita vontade mesmo de vir aqui, eu olhava, assim, né? E o Gustavo, que é um grande amigo que eu tenho há muitos anos, depois eu vou contar como a gente se conheceu. É, enfim, ele vivia me cantando pra porra vai lá vai lá eu falava, cara eu tenho esse sonho mas é que minha vida é muito enrolada e a gente também tem uma assessoria de comunicação nossa hein? no clube muito zelosa uh, para que a gente possa assim poder estar nos momentos realmente que a gente tem que estar e falar né porque a, a verdade é que os, os grandes protagonistas do futebol são os jogadores né na minha opinião não são os dirigentes são jogadores e torcedores não existe futebol sem jogadores sem torcedor né sem clube sem jogadores sem torcedor então, chegar aqui e ver as camisas dos nossos atletas, saber que muitos deles já vieram aqui. Mas eu ficava olhando e dizia, pô, um dia eu tenho vontade de bater uma resenha com esses caras aí. <laughs> é, e vou começar falando aí do que você falou, cara, do presidente Horta, assim. É, eu tenho um carinho enorme por ele. Eu uh, vi um vídeo dele na internet que emocionou, né? É, missa, então, não é, a gente tem uma história, assim, na verdade, é, ele era muito amigo do meu padrasto, é, que era um jornalista esportivo, inclusive, torcedor do Botafogo como você, Roberto Porto. Eles eram muito amigos, enfim, desde a década de 60. Uh, tem uma história curiosa. Uh, ele, o meu padrasto foi o jornalista, na época, que deu a contratação do Rivelino, justamente porque eles eram amigos. Caralho, né? uhum. uh, e aí, cara, desde pequeno, assim, eu encontrava o presidente Horta. Eu fui algumas vezes na casa dele, no Parque Guinle, quando eu tinha 10 anos de idade, 12 anos de idade, com o meu padrasto. e ficava ouvindo as histórias do Fluminense e sempre admirava ele, enfim. E depois a vida... Uh, me deu a primeira oportunidade de trabalhar com ele. Quando eu comecei como estagiário do Departamento Jurídico do Fluminense, em 1998, logo depois teve o triunvirato, que foi ele, o Davi Fischer, o Zé de Souza. É, então, eu, enfim, tive a oportunidade de trabalhar com ele no, no dia a dia. Ele era mais ou menos ali o vice de futebol. Passei a admirá-lo e ouvir os conselhos dele. É, ele é um cara que pensa futebol diferente, já pensava futebol diferente na década de 70, né? É, já, já entendia que o Fluminense não vivia sem os seus adversários e vice-versa, que é importante que os outros clubes estejam fortes também para que o futebol do Rio de Janeiro é, seja um futebol é, forte e grandioso. É, enfim, aí a gente foi, ao longo dos anos da vida, é, mantendo contato, por, por diversas vezes a gente é, fala no telefone, né? é, enfim, ele às vezes aparece no clube, é homenageado. E você falou assim de ser um grande presidente da história do clube eu para mim a minha opinião o maior presidente da história do clube é o Oscar Cox porque Legal. se não tivesse fundado o Fluminense eu não tava aqui agora <laughs> é, é o homem que teve a ideia mais genial do mundo que foi fundar o nosso clube e aí outro dia uma pessoa me falou é mas o Oscar Cox não ganhou a Libertadores? Eu falei sim, porque não tinha, senão ele teria ganho. <laughs> é. Em 1910, 1920, não tinha. Então é o Oscar Cox, é, sem dúvida alguma, o maior presidente da história do clube. Prova disso que eu tenho na minha sala de trabalho nas laranjeiras a foto dele pendurada na uma parede. Referência, né? né? Uh, então, assim, e o Horta é, sem dúvida alguma, um dos grandes presidentes da história do clube, como temos grandes outros presidentes da história do clube, não vou ficar estando aqui, mas temos vários. Uh, e tem uma história bonita aí, assim, o Horta já está com 90 anos. Né? Eu liguei para ele na véspera da final tá? é, e o convidei para ir ao Maracanã. Ali, aliás, eu convidei todos os ex-presidentes vivos do clube para estarem lá é, naquele dia, porque eu acho que, independente se ganharam títulos ou não, é, independente se as pessoas acham que fizeram bons trabalhos ou não, é, são pessoas que abdicaram da sua vida pessoal, pessoas que adoeceram às vezes. Né? É, presidente Davi Fischl, que para mim é também. É, é muito importante. Um, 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 um presidente histórico, né? É, eu, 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 eu sempre falo nas minhas, sempre falei na campanha, nas minhas entrevistas, que o Fluminense tem dois fundadores: né? Oscar Cox e Davi Fischl. Porque Davi Fischl pegou o Fluminense na Série C. Uhum. Teve a coragem de assumir o Fluminense na Série C. Depois faleceu, alguns anos depois, teve um câncer. É, enfim, sou muito amigo da família. Então, todo mundo que se dedicou ao Fluminense, eu acho que às vezes os torcedores não sabem, mas a presidência de um clube de futebol associativo, Estatutária é não remunerada, né? então os presidentes, esses todos foram não remunerados, como eu também sou não remunerado. Então todo mundo que entregou o seu sangue, o seu suor, independente se a gente acha que foi bem ou não, eu entendo que merecia estar nessa final é, para ver o Fluminense ser campeão no Maracanã da Libertadores. Então todos os presidentes vivos eu convidei, fiz o convite formal para estarem lá. Ah, e, e o presidente Horta é, me ligou, né? muito querido, muito educado, muito elegante, como sempre, completamente lúcido. Eu disse, meu filho, eu tô com 90 anos e não terei condições físicas de ir ao estádio. Eu queria saber se você poderia é, pegar o meu ingresso e dar ao meu neto, que é um grande tricolor e não conseguiu comprar. Né? Então eu passei a cortesia do presidente Horta pro neto dele. É, e após o título é, ele me ligou para agradecer. E eu disse a ele justamente que vocês disseram. não foi muito bonito que vocês disseram aqui no início, porque não foi combinado. Eu disse a ele que ele, ele me, enfim, me fez todas as deferências falando que enfim, eu tinha conseguido ganhar o título das, né, da Libertadores. E eu disse a ele, presidente: meu pai vai fazer 72 anos e diz que os dois times mais bonitos que ele viu jogar, os dois times com maior qualidade de futebol, futebol para frente, com posse, que faz muito gol, foi a máquina que o senhor montou, né, que por injustiças do futebol é, não conseguiu, enfim, perdeu dois semifinais de Campeonato Brasileiro, uhum. mas nos deu dois títulos estaduais, um bicampeonato. Que sempre na época era gigantesca, é, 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 é. e pra mim continua sendo, tá? É, depois eu explico por quê. Eu disse: meu pai disse que os dois times que ele viu jogar mais bonito na vida foram o time que o senhor montou e esse time que a gente tem agora. Então, assim, eu queria muito lhe agradecer, porque eu me inspiro muito no senhor em, em ter o Fluminense jogando um futebol grandioso e ter um Fluminense que é solidário aos coirmãos que é respeito aos adversários. Então é isso, assim. Ele é, sem dúvida alguma, hum. é um presidente genial, como tantos outros que passaram. Agora, falando sobre, você trouxe vários personagens importantes, presidentes importantes, só dizendo pra galera: a primeira meta de likes da live 3 mil likes, beleza? É, então, assim, pô, a gente quer bater o recorde hoje com o presidente Mário Bittencourt, logo depois do título da Libertadores Vamos. de audiência. Então, há 3 mil likes aí na live. Primeira meta, a gente vai avisando se vai atingir ou não. Mas com a força da torcida do Fusão, vai atingir com certeza. Se inscreva no canal, porque o que não falta, graças ao Mário, graças à comunicação é do Fluminense, comunicação. Né, o perpétuo, a gente tem uma, um contato muito legal. Cara, o que não falta é convidado do Fluminense aqui. Então, você pode maratonar o canal. Se inscreva no canal e dá o like aí na live, beleza? Agora, Mário... Sobre isso, né? Você falou vários presentes emblemáticos da história do clube, assim. E assim, já conversou fora do ar sobre a sua infância, você citou memórias, né, suas como um torcedor é, do Fluminense, é, né? Um garoto um torcedor do Fluminense. O que, que você está sentindo hoje sendo o presidente que foi campeão do Fluminense pela Libertadores, assim? Ah, cara, assim, a ficha ainda não caiu, sabe? <laughs> Sério? É, é, de verdade. É, porque, assim? Primeiro, porque é o meu trabalho, né? Então, assim, no dia seguinte a gente já estava trabalhando, né? Antes, os últimos três dias depois do, do, da conquista, eu saí do clube meia-noite, já trabalhando, já preparando para o Mundial, é, é. já pensando na festa, né? Por exemplo, eu não fui ao Sul é, para o jogo do Inter, porque nós estamos, enfim, preparando a festa de domingo. domingo. Então, a logística é, bem, né? tem a questão da licitação do Maracanã, que gente, eu precisei assinar muitos documentos pessoalmente. Então, assim, para nós o trabalho segue. Então, primeiro, acho que é esse o motivo da ficha demorar a cair. Foi engraçado, na festa lá da comemoração depois do título, né? A minha, a minha esposa falou. A ficha já caiu? Aí eu falei para ela assim: olha, eu vou ser honesto com você, assim. Eu tô comemorando com a mesma felicidade que eu comemorei os dois estaduais, as duas taças guanabaras, etc. É, porque naquele momento eu não tinha visto ainda a repercussão pro lado de fora, entende? Assim, eu tô falando a felicidade, né? Uhum. Aí quando a taça chegou no palco lá, aí a, a ficha começou a cair, assim, Caraca, né? É primeiro porque eu, eu passei muito mal no, no primeiro tempo, assim, é, eu, depois do, do, do primeiro gol, assim, nosso, eu, eu passei muito mal, muito mal, assim, eu tive um pico hipertensivo. Eu sou hipertenso já desde que eu fui fiz... emoção. É, eu, eu, eu sou hipertenso desde que eu fui vice-presidente de futebol. É, lá eu adquiri uma hipertensão em 2015, 2016. Então eu tomo remédio todos os dias para pressão, e etc. Mas eu fiz um pico hipertensivo é, no, gol no primeiro cano. gol. Né? E aí eu passei muito mal dali em diante até o intervalo, né? E aí no intervalo, assim, eu acabei tomando um remédio que eu nunca tomei na vida. Eu tomei um SOS para pressão, que eu nunca tinha tomado, tomei um. e outros dois remédios, né? Tomei um frontal, um rivotril pra aguentar o segundo tempo. É, e Punk, eu nunca hein? tinha tomado na vida, assim, na vida, de verdade. Tenho 45 anos, enfim, apesar de estar um, assim, um pouquinho acima do peso, eu sou um uhum. cara que me cuido, faço minha ginástica, jogo minha pelada, mas assim, eu, eu nunca tinha tomado isso, assim. E aí eu, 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 eu ainda bem que tomei, porque foi o que me equilibrou no segundo tempo. Minha filha de, de 12 anos passou muito mal também, e eu não fiquei sabendo, porque levaram ela pra dentro do camarote, enfim. É, minha esposa tava lá cuidando dela, só ela só me falou isso depois. E, e aí eu. Quando a gente ganhou. E aí tem a questão dos protocolos também. Por isso a questão da ficha demorar a cair. Sim. Eu, eu recebi a orientação. Primeiro eu tenho um ritual de Maracanã. sim Eu normalmente, antes do jogo, eu vou ao campo, eu vejo o aquecimento de dentro do campo, que eu gosto de ver a torcida, né? Porque assim, eu tenho, eu tenho saudade de estar ali na arquibancada. é, você é da arquibancada, <laughs> é. Então eu fico olhando para a torcida, me energizando, aí um pouco antes do time descer, voltado do aquecimento, eu volto, aí participo da corrente e vou pro Camarote. Como era a final da. da... Da, da Libertadores, eu tive que ir pro jogo de paletó assim, eu sempre vou de camisa do Fluminense calça é. jeans, então assim me disseram, ó, oh, tem um cerimonial, independente se ganhar ou perder, você é obrigado a participar do cerimonial, você tem que subir lá receber as medalhas, entregar pros jogadores seja a medalha de é. prata ou de ouro então, que da FIFA vai estar tá todo lá, mundo exatamente. de paletó e gravata eu ainda consegui perguntar se pelo menos dava pra botar só um paletó, não, pode ser mas é legal que você esteja uh, de paletó é, aí tive entrega de placas para a diretoria do Boca às 3h40 da tarde, o jogo era às 5 depois tive que entregar as placas para o presidente da Comebol e da FIFA. Então eu fiquei cumprindo é. protocolos que eu não estou acostumado a fazer. Isso me deixou concentrado nos protocolos. Depois eu recebi uma orientação que é faltando cinco minutos para o jogo acabar, você é obrigado a descer. descer. Então assim, todo o apito final, uhum. é, eu não tive a sensação do apito final, porque eu estava no caminho do camarote. Caramba. não é, pro... viu o gol do Kennedy, John Kennedy. Não, né? vi o gol do John Kennedy, com certeza. E quando deu, me lembro perfeito. Eu ainda trazei um pouco, segurança me pressionando, presidente, tem que descer, tem que descer. E aí, quando deu 117 minutos, ele falou, presidente, tem que descer, porque me mandaram, já mandaram o senhor descer aos 115, já está com 117. E aí, ainda tinha os acréscimos, etc. Então, aqueles últimos. Quatro, cinco minutos, aí eu fui fazendo o quê? <laughs> fui roubando. Uhum. Fui parando naquelas televisões do Sim. meio do caminho que tem ali no corredor. <laughs> calma aí. Calma aí. Dizer, pera peraí, peraí, aí. aí entra no elevador, você imagina, cara. Aí você entra no Caraca. elevador, eu ouvindo o grito, eu não sabia o jogo, tinha acabado, se tinha sido outro gol nosso. Uhum. Deus me livre se tinha sido gol do Boca. É. Até que eu cheguei embaixo, e aí quando eu cheguei na televisão lá de baixo, o juiz apitou. Então eu vi o apito final pela TV, aquela TV que fica no corredor. Sim. Encontrei Paulo Angione no caminho. Não sei <laughs> se vocês sabem disso. Ele sempre vai embora nos jogos dos títulos que a gente ganha. E aliás, desde a história dele em todo o futebol, ele nunca entra no campo para receber taça, nada. Mas não lembro ele do falou: "Tô indo embora, tô indo para minha casa, jantar com a minha mulher". E eu falei: "Não, hoje não. Hoje você vai ficar comigo e vai lá levantar a taça comigo". Ele falou de jeito nenhum, cara, vou fazer o que eu faço sempre. Ele foi embora, que ele mora no Grajaú. Cara, é, que pertinho. É, ele pegou um táxi, e embora, foi, foi embora de táxi. <laughs> aí foi embora de táxi. "Não acredito, cara". Enfim. Aí fui para Aí quando eu cheguei dentro do campo, eu tava, enfim, cheio de remédio na lata é, e precisando cumprir os protocolos que o nosso Fernando Diniz quebrou, me deu um banho de água todo bonitinho. <risos> <risos> Enfim, aí foi isso. E aí eu demorei, cara, a, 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 a entender aquilo tudo. Só depois que tem um vídeo meu ali que eu tô sambando, é que aí eu... Ali eu comecei a realizar... Que eu tinha Que o Fluminense, né? Eu não, né? Que o Fluminense tinha ganho Libertadores, Caraca. enfim. E agora tá caindo aos poucos, Ao mas, mas junto com o trabalho, assim. Ontem a gente trabalhou o dia inteiro, enfim, e o trabalho. Você é um cara obcecado pelo trabalho. Sou, assim, sou, né, sou, sou. Eu trabalho 16 horas por dia, assim, é, mínimo. É, é acho que isso fica muito marcado desde é. mas que. Mas eu o... fui, tá, cara? Não é futebol, no é meu escritório, enfim. Ah, imagina, você é, assim. <laughs> é um jogador bem sucedido, e é. um presidente bem sucedido, e desde que você entra na. vence a eleição, entra para presidente. É, o Fluminense tinha muitos desafios, é, tinha ali um rival que tava com dinheiro, voando, e você tinha um desafio. Você, eu, eu aqui no Tchala falo isso sempre, assim. Eu falo sempre, sempre, e lá na Tupi, antes de, de estar no Tchala, também falava: ó, o presidente Mário Bittencourt assim, entrou. Pegou o touro a unha ali tem resolvido questões que muitos lançadores achavam que o Fluminense estava tá naquele desespero, né? Que alguns é. clubes entraram na SAF e tudo mais. Então, assim, imagina que isso só com muito trabalho mesmo. É. E, e aí você vê. Isso tudo, você disse que comemora igual aos, ao bi-estadual, que era meio que um, um passo, uma construção claro. que que aconteceu no sábado. E você chega no sábado e, e acontece aquilo tudo, acho que aquele teu, aquela tua sambadinha lá no hino, do, que virou o hino da conquista, uhum. né? O samba do, do, do Revelação era lavando a alma ali, né? Sim, sim. Eu, eu, eu ontem falei para um amigo, né? Eu tenho eu adoro fazer churrasco, né? Eu tenho a churrasqueira em casa, etc. E o único pôster, assim, que eu tenho até hoje na... na eu tenho, uma, eu tenho duas camisas do Fred penduradas assim na, <laughs> na churrasqueira, do Gol 400 que ele me deu de presente e a do primeiro jogo dele na volta. Ah, é, sim. Tá? Uhum. Ele, me deu, ele me deu também a do último jogo da vida dele que foi o jogo do... Corinthians. Não, do Ceará. Ceará. Ah, o, do último Ceará jogo. o último jogo. É, o essa eu ainda não enquadrei. É, ele fez a dedicatória, é. etc. Ela tá suada e coisa e tal. É. E essa eu vou enquadrar também. Mas o único pôster que eu tenho lá é o pôster da conquista da Taça Rio de 2020 que eu falei isso para alguns amigos, pro meu irmão, assim. Uh, o maior título da história do clube né, até o momento, que se Deus quiser nós vamos ganhar o um Mundial, é, Olha, o maior título da história do clube é a Libertadores. Mas o título mais importante da... tem, tem duas coisas que eu tenho penduradas na minha churrasqueira. É, o, é a, a, o posto da Taça Rio, e eu falei isso pro Odair ontem, que eu, eu bati um papão com o Odair hum. ontem, que ele ficou muito meu amigo. Uh, e eu tenho uma, uma matéria que eu dei... Eu uma entrevista que eu dei que o, um jornal fez uma, uma matéria no dia seguinte de uma coletiva que eu dei, onde eu disse em 2020 a solução nesse momento do clube é vender jogador para pagar dívida uh, e embaixo, e eu, eu, eu disse na coletiva, e a nossa meta é ir pra pré-libertadores eu lembro dessa coletiva tá? é. foi pro Igor Siqueira, ele, ele fez essa matéria e isso é uma página inteira de jornal com a minha foto e eu apanhei muito no dia seguinte, sabe? Sim. porque eu teria dito que a meta era vender jogador para pagar dívida uh, e porque eu tinha dito que a nossa meta era pré-libertadores, e aí disseram que eu tinha um pensamento pequeno. Muitas pessoas é. me bateram, enfim, na rede social. Só que eu tinha uma folha de 3 milhões e meio de reais. É... E aí, quando eu apanhei, eu enquadrei essa matéria, sabe? Uhum. E depois saiu uma outra, quando a gente... Primeira vez que a gente conseguiu sair do déficit superávit na gestão. E essas duas eu tenho lá do lado da minha churrasqueira. Então, em todos os momentos difíceis que a gente passou nos últimos cinco anos na gestão, nos últimos quatro anos, quatro anos e meio... Eu, eu olhava para essa matéria, assim, eu dizia, cara, isso aqui é o meu mantra. Eu não posso me afastar da, da, da reconstrução do clube. Eu não, eu não posso me empolgar em momento nenhum e me afastar da reconstrução do clube, porque é perene, tem que ser perene. Então, assim, se eu não ganhar nenhum título, mas entregar o clube saneado de alguma forma para um outro presidente ganhar. Uhum. falei isso numa coletiva inclusive elogiando o bandeira de Melo Eu vou aproveitar para elogiar aqui é um cara espetacular é, eu Sim. disse ó, o bandeira de Melo plantou árvores para as pessoas aproveitarem as sombras depois isso não significa que o Landim também não seja um grande presidente porque é. eu o considero um grande presidente né? mas assim é, eu queria plantar essa árvore pro Fluminense e os títulos são consequência do trabalho uhum. cara você você não, não pensa primeiro no título entendeu você é. pensa primeiro no trabalho e o título da Taça Rio é muito importante vocês vão se lembrar porque foi o título na pandemia foi o primeiro clube campeão na pandemia uhum. com estádio vazio e a gente treinou só sete dias é, pós pandemia, né? Porque a gente respeitou todos os protocolos e só voltou a treinar quando realmente foi autorizado, né? E eu me lembro que o grande medo daquele jogo a gente ganhou a taça Rio nos pênaltis do Flamengo, o grande medo daquele jogo era que a gente não conseguisse fisicamente suportar o jogo. E naquele dia eu senti uma coisa que eu aprendi com o Paulo Jôni, que é o sabor da conquista. É, foi uma conquista considerada pequena, o segundo turno do Campeonato Estadual, uhum. a Taça Rio. É, mas naquele dia foi a primeiro, primeira vez que eu, como presidente do clube, né, eu, eu já tinha sido advogado do clube, gerente de futebol, diretor de futebol, vice-presidente de futebol, mas foi a primeira vez que eu, como presidente do clube, botei uma taça ali dentro, mesmo que não seja uma taça que não é reconhecida, enfim, uhum. por ser a Taça Rio, não é pelos outros, por mim é, né? é. E eu botei aquele pôster ali, sabe? Peguei um recorte de jornal. Porque, na verdade, a gente não, uhum. não faz uma edição especial por ganhar uma taça. Então, eu peguei aquele jornal do dia seguinte e mandei enquadrar e botei aquilo lá. E falei, cara, esse, esse, esse pôster vai ficar aqui, porque é daqui que eu vou partir. Né? E tá lá. Né? Uhum. Assim, é, porque, para mim, é a conquista que, que sedimenta o caminho da gestão, sabe? Dali em diante, é. a gente foi ganhando outras coisas. É... E aí são coisas que as pessoas, às vezes, não dão valor, que eu falava nas entrevistas, assim, são. Quatro finais de campeonato estadual seguidas, Sim. Sim. sabe? Um bicampeonato depois de 40 anos. E a última, um, né? pô, uma é... atuação é... espetacular. Acaba... Né, Voltamos cara? sempre a brigar pelo Campeonato Brasileiro. Tá. Isso foi uma coisa que a gente conversou antes, ontem, antes do jogo do Inter. Nós não, po... Nós não podemos deixar é, o Campeonato Brasileiro de lado. Não existe a de brincar no Brasileiro. Por quê? É. Porque a gente é um clube gigante, e um clube gigante tem que entrar sempre para vencer. Porque existem clubes que estão disputando o título e dependem dos nossos resultados. Porque existem clubes que estão lutando contra o rebaixamento e dependem do nosso resultado. Uhum. E é por isso que a gente vai levar a sério é, até o final, obviamente, respeitando o que a gente respeitou na Libertadores. Quando estiver chegando mais perto do Mundial e etc. Sim, é. A gente vai ter que tomar alguns cuidados para não perder o jogador. Óbvio. Foi o que a gente fez no Brasileiro. Mas em nenhum momento a gente pensa lá dentro, uh, enfim, em largar... Porque a gente entende que o Fluminense tem que ganhar sempre, todo uhum. dia. Foi curioso. Ontem que eu tava vendo o jogo em casa e a gente errou lá um contra-ataque e não fez o gol. <laughs> e eu dei um murro no sofá <laughs> e a minha mulher falou: Porra, não acredito, cara. Você ganhou a Libertadores, <laughs> tem quatro dias. Mas não dá, né? Pode falar palavrão porra, aqui. Não eu não, falei: Foda-se, porra. É. Tem que ganhar a porra do jogo, caralho. É, futebol, eu quero ganhar. né? Futebol. Ah, Ainda mais jogando com a camisa do Cartola. É. Pô, Pô, eu sou lindaça. mangueirense. Teve é. que ganhar esse jogo e tava minha filha lá comigo, a gente enlouquecido. Enfim, aí quando acabou, de minha filha falou: Porra, 0x0, pai. Eu falei: Foi bom, foi bom, o resultado foi bom. <risos> Agora, <risos> Agora é... um detalhe que A gente vai falar, acho que o torcedor do Fluminense quer saber muito bastidor ali na final ainda. E, e, e a preparação pro Mundial. E já deu pra ver que o Mário tá. empolgado desse papo de. Já. Ah, City. Vai lá só pra Europeu, passear, não, não, O Mário tá empolgado. A gente quer saber também dessa preparação. Mas eu queria te perguntar: cara, você citou, meu presidente, muitos fatores nessa caminhada. E é Graças a Deus a gente que é jornalista esportivo, então a gente acompanhou essa caminhada de perto. É, queria que você falasse quais os, os pilares que nortearam essa construção, assim, para chegar noquele, no sábado e conquistar aquele título. É, a gente sabe que Libertadores é uma questão que todo mundo que disputa fala tem que disputar tem que disputar quanto mais disputar o Fluminense fez isso é calejar Fluminense fez isso é o Marco Aurélio Cunha ex gerente do São Paulo sempre falou não existe montar um time para ser campeão você tem que disputar e contratar jogadores com o perfil do clube perfil vencedor e eu acho que o Fluminense se citou o nome do João Jones que é, acho que é um cara também na montagem de elencos é. perfeito é, quais os pilares que na, na cabeça hoje você fala por isso aqui a gente Pensou, realizou e deu no que deu. deu e porque um dos pilares é Fernando Diniz. Ah, <laughs> ótimo. V vamos começar eu por ele. Eu sou apaixonado por um homem só me se chama Fernando Diniz. Vamos começar por ele, então. É. Cara, é, é, hoje, hoje é bom poder falar depois da conquista, né? Mas eu queria muito que vocês acreditassem, assim, do fundo do coração, que mesmo se a gente não tivesse vencido no sábado, ia continuar tudo igual, assim porque a gente acredita numa filosofia é, por isso é o Fernando Diniz sentado no banco de treinador é, cara o principal pilar da nossa gestão são relações humanas assim é, e hoje eu posso falar isso agora eu posso falar na quinta-feira eu falei isso para os jogadores os jogadores já estavam concentrados o Fernando ia fazer o vídeo que ele sempre faz um vídeo grande sobre o jogo dois dias antes depois ele faz o vídeo da preleção né ele faz um vídeo como ele fez na quinta treina o time na véspera do jogo, depois ele faz o vídeo da preleção, e eu pedi a ele, eu, muito raro eu falar, é, falo muito no vestiário, mas sempre curto, assim, né? E não falo, apesar de gostar de falar para jogador, eu falo curto. Mas eu pedi a ele 20 minutinhos né, que eu queria falar para os jogadores na quinta-feira. E o que eu falei para eles, vou falar para vocês aqui agora, e falo para os nossos torcedores, é o seguinte: é, isso é uma energia que surge diante de relações humanas, assim. Então eu disse a, ele, a eles que a gente estava na final por merecimento e que esse merecimento não tinha nada a ver com dinheiro, não tinha nada a ver com o salário que tá em dia, é, que tinha muito a ver com que eles jogadores conquistaram dentro do campo, com a qualidade deles, com a família que eles montaram, mas tinha muito a ver com atitudes nossas de gestão do clube é, durante os últimos quatro anos e, e meio, né? Hum. É, e que atitudes foram essas assim que nos deram esse merecimento nós fomos o único clube na pandemia que não demitiu funcionários certo e nós não demitimos os funcionários porque os jogadores e os diretores do clube abriram mão de grande parte dos seus salários mensalmente aceitaram que a gente fizesse descontos para poder manter os funcionários mais humildes porque na pandemia a gente deu mais de 5 mil cestas básicas não só a gente, a gente manteve os funcionários mais humildes do clube com cestas básicas a gente distribuiu cestas básicas em várias comunidades do Rio de Janeiro, sabe? Então, assim, é, porque durante a, a pandemia, a, o Fluminense participou de todas as campanhas a favor da vacina, porque o Fluminense foi reconhecido por isso, porque o Fluminense abriu a sua sede para ajudar pessoas. A gente merecia isso, porque a gente trata os nossos jogadores como seres humanos antes de serem jogadores ou produtos que a gente compra e vende. Aí eu falei tudo o que eu tô falando. Eu falei na pré-eleição, uhum. porque o pai do Lucas, claro, faleceu de Covid e ele me mandou uma mensagem dizendo que a gente tinha um jogo importantíssimo e que ele não sabia o que fazia. Eu falei, cara, você vai enterrar o seu pai, não precisa jogar, tá? e, e ele foi lá enterrou o pai apareceu no dia do jogo, pediu para jogar e fez um grande jogo e disse para mim chorando que fez isso, disse para mim no vestiário, porque o pai dele não gostaria que ele não jogasse aquele jogo e que ele era jogador por causa do pai dele. A gente merecia, porque o Arias perdeu a avó, que foi a, a senhora que criou ele, e enlouqueceu com a perda da avó e a gente deixou ele 10 dias na Colômbia para cuidar da família, porque ele chegou, naquele momento chegou a dizer para nós que estava pensando em voltar para lá, porque não conseguiria ficar longe da família naquele momento. E nós deixamos ele dez dias Caramba, fora. Teve sabe? Isso. É, então assim, a gente a gente tem esse merecimento porque a gente trouxe o Fernando Diniz de volta, porque a gente acreditava num trabalho independente e resultado. Né? A gente teve esse merecimento, e eu disse tudo isso pra vocês que eu tô falando disso na pré -eleção. porque é, o Felipe Melo jogou um jogo contra nós no Maracanã. Que nós ganhamos de 2 a 1 um, dois gols do Iago Felipe, mas teve um pênalti pro Fluminense. E ele foi no juiz, pegou o juiz pelo braço, levou o juiz no var e anulou o nosso pênalti. E aí o Fred entrou no vestiário e falou: presidente, traz esse cara pra cá no que vem, porque puta merda, não aguento mais jogar contra ele. Ele <laughs> conseguiu desmarcar um pênalti contra <laughs> nós. Né? eu falei, pô, vou trazer esse cara. Liderança, né? né? A, gente, a gente merecia, eu falei isso na pré-eleição, e que não é nenhuma crítica ao Cruzeiro, mas porque um clube é, deixou um goleiro sair às vésperas de fazer mil jogos por uma instituição e a gente foi lá buscar esse cara, porque eu tinha um sonho de ter esse cara agarrando o Fluminense, eu sempre olhava aí e falava, porra, um dia esse cara agarrasse o Fluminense, isso foi quando eu era torcedor somente, né, com torcedor você pode até morrer, mas eu, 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 eu dizia... aí eu falei isso assim, porque a gente acreditou num goleiro de mais de 40 anos de idade é, que tava com uma proposta nossa do América e quando eu falei com ele na, numa videoconferência, eu contratei ele pelo computador, falou, presidente não precisa falar para mim de dinheiro o América me propôs isso, basta empatar mas eu preciso sentar com a minha mulher, ajoelhar e perguntar para Deus para onde eu devo ir, né? É, Fábio. é, e aí a gente merece por isso. Foi assim. Um golaço de vocês. A gente merece por isso, sabe? E a vida é tão é tão conectada, assim, é tão bonita nessas coisas que ele já era goleiro do Fluminense e um dia a minha filha estava na escola, tendo aula de espanhol, e a professora começou a falar sobre os países da América do Sul que falam espanhol e etc, e ele falou sobre a Colômbia. E aí a menina que já era muito amiga da minha filha na escola falou: "E professora, o meu pai tá chegando da Colômbia hoje". Aí a minha filha falou pra ela: "O meu também". E ela falou: quem é? O seu pai?". Ela falou: "Meu pai é o Fábio goleiro do Fluminense". A minha filha falou: "Pô, sua filha é do presidente". <laughs> a, as nossas filhas já eram amigas na escola, sem você saber. Hein? As nossas esposas já se falavam no grupo de WhatsApp uh -huh. de mães da escola e nós não sabíamos, Sim. né? É, então assim, toda essa construção porque a gente acreditou na recuperação do Ganso que já estava lá antes de eu chegar Foi contratado pelo presidente Abad Anterior uhum. é, A gente trouxe de volta O Ione Gonzalez Eu falei isso na pré eleição Porque no jogo Fluminense-Ceará em 2021 O Ione Gonzalez foi na, na porta do nosso vestiário Depois do jogo e falou Seu Paulo, o único clube que eu fui feliz Foi o Fluminense, como homem, como pessoa Eu nunca, nunca fui feliz em outro lugar Nunca fiquei alegre em outro lugar O dia que tiver uma oportunidade Eu quero voltar é, e a gente, agora, dois anos depois, teve a oportunidade de trazer o Ione de volta. Participou do gol do Cano contra o Inter. Exatamente. Porque, e eu falei isso para ele na festa de comemoração. Eu falei, <laughs> cara, você talvez não tenha noção do quanto você foi importante. Uh, então, assim, cara, não vou ficar aqui falando tudo que eu falei, porque foi 40 minutos que eu vou estragar o podcast. <laughs> mas esse merecimento, ele me perguntou sobre o Pilar. Uhum. O Pilar são as relações humanas. O nosso diretor executivo é psicólogo. Uh, o nosso diretor de planejamento esportivo, Frederico Chaves Guedes, é o maior ídolo da história do clube e a gente entendia da importância de trazer ele de volta e depois de transformar ele num cara que quer nos ajudar na gestão. Nós somos um clube que nos preocupamos tanto com isso, vocês não vão acreditar no que eu vou te dizer, mas nós temos assistente social no CT do profissional. Quando a gente colocou assistente social, tem a psicóloga, a gente colocou uma assistente social. Assistente social para jogador profissional... O fato do cara ser profissional e ganhar muito dinheiro não significa que ele não precisa de ajuda e que a família dele não precisa de ajuda. Então, às vezes, quando tem um problema, a nossa assistente social vai lá cuidar do filho de um jogador, uhum. ajudar o filho de jogadores um jogador, o jogador. Então, cara, assim, esse é o principal pilar. Uh, tá falando da... das questões humanas. É isso. É. O Principal pilar da nossa gestão, tirando toda a parte é técnica, Perfeito. tirando a gente ter o maior treinador do futebol brasileiro, que Eu também acho. é super humano e é por isso que ele tá lá, porque eles sempre falam ele sempre fala de coletivos. Isso, né? Ele trata primeiro do jogador, de cuidar do homem do jogador, e a gente tem um diretor executivo de 77 anos de idade, que chega no CT todos os dias, às 7 horas da manhã, uhum. e vai embora depois que a última pessoa vai, é, que cuida de todo, mundo, é, de todo mundo de todo mundo, de todo mundo, sabe? É, ele tem um nível de sabedoria, esse, esse cara. Outro dia a gente estava na concentração, ele virou pro Ares e falou: ares você quer falar comigo, né? Uma concentração fora. Aí o Ares falou: quero sim, senhor. Aí, daqui a pouco, quando acabar o jantar, a gente fala: aí, eu e o Matheus Montenegro, vice-presidente nosso geral. Mas como, como é que você sabia? sabia? Ele falou: porque eu estou prestando atenção, ele já olhou aqui três vezes e ele está ansioso para falar conosco, sabe? É um cara que está no jantar e está prestando atenção em todo mundo no jantar. Uhum. O Paulo, Óbvio né? que a gente perde jogo, ganha jogo, podia ter perdido, mas o principal alicerce nosso são as relações humanas, entendeu? Isso é muito legal de, oh, de se falar. É, aí eu vou, vou já entrar um pouquinho mais no Diniz, mas você falou de, de relações humanas e eu acho que isso, até narrando, falei, né? É, é coroado com o gol do João Kennedy, né, cara? Uhum. É. Então, assim, as relações humanas ali propuseram, né, e deram a oportunidade pra esse cara estar tá na final da Libertadores e fazer o gol mais importante da história do Fluminense. Queria que você falasse especificamente sobre isso, assim, e o Diniz, assim, acho que é a foto mais bonita que tem da conquista do Fluminense. É o Diniz abraçado no John Kennedy, né? John Kennedy de corte assim, né? Tatuado e tal, abraçando o Diniz e tal. É é isso, assim. O, o gol do John Kennedy é uma símbolo. Eu queria que você falasse sobre a recuperação desse cara que fez o gol mais importante da o história. Homem, do homem, né? Do, do é, clube. cara. Então, é, é. Ele, ele, ele é o símbolo disso. Tudo que eu falei pra vocês ainda há pouco, uhum. entendeu? A gente nunca o abandonou, nem quando ele foi pra ferroviária. Sim. Aquilo era um processo. É. A gente foi muito criticado, mas a gente sabia que ele precisava sair do Rio naquele momento, entende? Assim, ele, ele precisava jogar em outro lugar. Isso é, é cuidar do cara, entende? E aquilo ali tudo foi alinhado com os representantes dele, com os empresários dele, que a gente precisava naquele momento fazer ele sentir que, cara, se eu não me recuperar, é, eu, eu, eu tenho que. Eu, e, e com, todo, com toda a honra. Ir à ferroviária, jogar na ferroviária, não é o fundo do poço. Não. Pelo contrário, ele precisava entender que ele precisava ir à ferroviária, jogar na ferroviária, que é um clube também histórico do futebol brasileiro, e lá entender que ele precisava ter um período lá para ele poder voltar e a gente acreditar nele novamente. Então, assim, a gente cuidou dele o tempo todo e segue cuidando, porque ele é um menino ainda, né? E é mais, é mais um desses meninos que vem de uma comunidade carente. Né? E que a gente precisa... É, a, cara, a nossa maior derrota no Fluminense é quando a gente perde um menino desse. Uh, perde um menino que eu digo não vendido ou não porque ele encerrou a carreira. Porque às vezes encerrar a carreira vai trabalhar com outra coisa. Né? Mas é quando a gente perde um menino desse para a sociedade. É, assim, isso é muito ruim. É pra um lado ruim ali. Pro, pro lado o ruim tráfico, da sociedade, controle, exatamente. exatamente. É. Já aconteceu, não vou citar nomes... Mas a gente, ao longo da gestão, já deve ter perdido aí uns dois, talvez, ou três. isso é a nossa maior derrota, assim. Quando a gente não consegue... Ou é... pro tráfico ou pras drogas, né? Ou pro tráfico ou pras drogas. É. Ou, ou, ou porque encerrou a carreira é, é, porque não teve cabeça. Sim, né? Sim. Perdeu a oportunidade de cuidar da família, de recuperar a vida da família, etc. Esses caras eles têm essa, né, essa possibilidade de recuperar a família, né? É. Cara? Então não é só ele ali. É, Exatamente. Né? E, e, cara, eu vou te dizer uma coisa, assim, a gente pode atribuir a recuperação do John Kennedy a muita gente. Por quê? Porque essa filosofia que eu te falei, nossa, uh, ela é de todo mundo lá, você entende? Assim, uhum. Eu falei do Paulo, falei do Fred, a gente falou do Fernando, né? Uh, eu posso falar de mim, e eu também preciso falar dos jogadores, entende? Hum. Os, no, os nossos jogadores, o nosso grupo. Pode pegar o vídeo do Beira Rio, quando eu falo pros jogadores antes. Uhum. Eu nunca trabalhei com um grupo igual a esse, e acho que vai ser difícil, novamente. Não tô falando de qualidade, não tô falando de. Eu tô falando de sinergia, de, de né? sinergia e de humanidade. Verdade. Eles também dão dura no John Kenny. Eles também. Porque dá dura é cuidar. É, ele é tem zoado. filho sabe. É. Né? É, com palavras sempre, nunca com nunca com agressão, sempre com palavras, palavras fortes. É, e, e esse grupo também ajudou muito a cuidar do John Kennedy, porque eles entendem que a gente cuida, entendeu? Ah, há dois anos atrás, eu acho, talvez, ele faz aniversário do John Kennedy no mesmo dia que a minha filha mais nova, dia 18 de maio. Ah. Eu estava na linha amarela indo para Fluminense, eu peguei o telefone, liguei para ele, falei: Bom dia, meu filho, tudo bem? Ele falou: Tudo bem. Eu falei: Estou te ligando para te dar os parabéns, felicidade, muitos anos de vida pra dizer que você é um grande cara, você tem um grande caráter, você é um baita garoto. E tô te ligando porque hoje é aniversário da minha filha mais nova e eu, você tem a personalidade muito forte, igual a dela. Então eu assim não tenho idade, tenho idade para ser seu pai, é, apesar de ser um cara jovem, eu tenho idade para ser seu pai. Então tô te ligando para te dar uma palavra para dizer a você que a gente o Fluminense ama você, a gente eu te amo, que a gente precisa recuperar você, você precisa se recuperar e etc. E ele, cara, ficou, ficou muito feliz com a ligação. E aí, o empresário dele me ligou, uma meia hora depois, falou: Porra, o John falou que você ligou para ele, cara, que você falou um monte de coisa bonita, ele tava super emocionado. Você sei que o presidente me deu parabéns? E etc. Beleza. <laughs> é uma figura o <laughs> John é. É. Aí, de noite, ele fez uma festa de comemoração lá, e aí, um amigo meu. Que tem um conhecido que mora no prédio e falou, porra, meu irmão, o John Kane tá fazendo uma festa lá, duas horas da manhã, a festa não para, tá tocando música, etc. Beleza. Aí no dia seguinte eu cheguei pra ele falei, porra, caralho, eu te dou os parabéns de manhã, eu falo pra você. Tudo Você tem que andar na linha, é. que a gente te ama. Aí ele também me falou na ligação: eu amo muito Fluminense, Fluminense é a coisa assim, mais importante da minha vida. Ele falou, eu amo demais esse clube, é o clube que me fez jogador. Eu falei, porra, meu irmão, eu fiquei 40 minutos, cara. Porra. Ele falou: Porra, presidente. Quer que eu mudasse, queria que eu mudasse no dia do meu aniversário, cara? Logo, hoje <laughs> Porra! A festa toda pronta! Pô, você queria o quê? Que eu cancelasse a festa e fosse ao cinema? Vou ficar embrasado, né? <laughs> aí eu falei, aí, tu é foda? Porque o moleque é foda mesmo. É, é, a verdade, verdade, é, né? é sujeito verdade. homem, cara. É, é. Sabe qual é a maior qualidade dele? Ele não mente. É, é. né? Não, não mente. Não mente. Só fala. Só eu... fala a verdade. É isso. É, isso aí é um grande caminho e agora ele... eu sou suspeito para falar porque eu gosto de jogador assim jogador é. corajoso olho no olho, né? e co olho, olho, olho olho corajoso corajoso é. que tem coragem de fazer as coisas sabe é muito corajoso o gol que ele faz é um gol de um homem corajoso Pô. né é. de enfiar um foguete Nossa. daquele né então, é. Tu vê ele falando com um prazer, assim, né? É. Caramba, a bola sobrou ali, vai, segura, goleiro! É. é, mas é isso. O cara mesmo. sente a parada, né? Que jogador que fica muito distante, ah, às não, vezes. Tem uma boa também, no vestiário antes do jogo. Vai. É, eu peguei ele assim no vestiário antes do jogo e falei, ó, oh, porra, você vai fazer o gol do título, você ser o jogador importante da final, eu tenho certeza, falei pra ele. Mas, porra, equilíbrio, cara. Assim, equilíbrio, porque você vai jogar contra a Argentina, os caras vão te provocar. Beleza. Aí ele falou: não, fica tranquilo, presidente. Vou cair na pilha dos caras, não. Realmente ele não caiu. Só que foi expulso, né? Ele caiu nos braços <laughs> da galinha. Aí eu cheguei no vestiário e falei... Puta que o pariu. Como é que tu me é expulso depois de fazer o gol? Ele falou... Porra, tem que ser com emoção, cara. Cara, que figura. E aí, deu pra ver que todo cara. mundo no Fluminense estava mentalizando... Pra ele pra decidir. Ele. Porque é. o <laughs> vídeo que, que o Gustavo, o menino da dublagem que faz no Instagram... É, o Gustavo, Gustavo Machado. Machado, né? É. Faz aquele vídeo dublando a conversa do o Diniz ele. É, não, Bom, não. o Diniz falou assim... Você vai entrar lá e você vai fazer a porra do gol todo do título. título. <laughs> Caralho, o presidente falou comigo também. É. Estava é tudo mentalizando isso. É. De um todo aquele, mundo gente. achava. E tem desafios. Ele foi convocado agora para a Seleção Olímpica. Exatamente. E ele fez o gol mais importante da história do Fluminense com 23 anos de idade. Então, assim, tem 22, 23, né? É, cara, sim. Agora, daqui pra frente, tem mais desafio. Pra... Caralho, foca e né, cabeça boa. Irmão. É, eu sou, eu sou assim. Ele eu, joga eu, muito. Eu, eu, eu acho que ele fez o, o, o gol do título. O gol mais importante, assim, é, eu acho que são todos, assim, porque. É, de todos tem uma grande parte desse cara aqui, né? É, exatamente. É o que eu ia falar, assim. É, esse cara é um sujeito muito especial, germancano, Porra. sabe? Esse cara é muito diferente, assim. 13 gols na Libertadores. Muito diferente, é um cara muito diferente. Muito diferente em sentido amplo, assim. Ele fez 13 gols, ele fez o gol da virada. É, no Green. Sul isso. né? ele fez gols é, de todos os jeitos Sete gols no mata-mata né? fez sete que gols no mata-mata né? enfim, é. o Samuel Xavier fez gols Porra, importantes o Sim. Fábio Sim. fez defesas magníficas cara assim, a gente realmente assim, eu, eu, eu quero muito dizer aqui que e eu, eu disse isso aos jogadores eu normalmente antes do jogo eu falo com um a um também é um ritual meu, eu cumprimento um a um no vestiário nas casinhas que eles ficam Normalmente eu desejo um grande jogo. Desejo que eles não se machuquem. Uh, mas nesse dia, no, no sábado, eu cumprimentei um a um. E falei, ó... A palavra... Eu sempre desejo a vocês que façam um grande jogo. Hoje eu só vou dizer obrigado. Falei antes do jogo. Eu só quero dizer obrigado. Obrigado por a gente estar aqui. E fui dizendo isso é, um a um. E, cara... Você imaginar o que jogou o Guga quando entrou na final. Oh. O Diogo Barbosa... O, o David Claudio. Braz. O Hugo é o é, é... <laughs> Pô, quase o Diogo é... faz uso. Então, assim, cara. É, é... Porra, o que fez o Nino. O que Porra. fez o Felipe Melo. É. Ah, na grandiosidade que ele tem. O que fez o Marcelo. É, né, o, o espetáculo que o Marcelo deu durante toda a competição, tecnicamente. O que é o André. O que Não, é, é o Martinelli. É. É, a, jovia, a juventude ainda. E a timidez ainda. Mas eu tenho certeza que vai brilhar muito conosco ainda, que é o Lelê, é, enfim, cara, Alexander, assim, o Alexander, né? o que fez o Alexander o ano inteiro. Teve contusão. O que é o John Arias, sólido, o Ione, enfim, o Daniel, todos os jogadores nossos, cara, assim, é, é, o Léo Fernandes, cara, todo mundo assim, para nós é, é, é igual, de verdade. É. Assim, é, a, a, gente, a gente trata desse jeito. A gente sabe que só acontece porque. É um time mesmo fechado porque um incentiva o outro, porque um apoia o outro nos momentos difíceis. O Marlon, que fez um grande jogo na final. Keno. Né? O Keno. O Keno, que é O um... Keno cresceu Kenozinho. na temporada. O Keno que fez um jogo contra o Goiás é, magnífico. Sim. E eu falei pra ele lá em Olha que coisa bonita! É, ele chegou no vestiário lá em Goiás, eu falei pra ele, pô, cara. É, eu volta acho, Redonda, o jogo é, ah, Perdão, volta Redonda. É. Falei, pô, cara, que jogo que você fez? Eu acho que você vai ser um grande nome da final, falei para ele assim, por tudo que você fez até agora. E daqui a pouco ele vira pro treinador e fala, professor, eu preciso viajar pra enfrentar o Bahia. É, não, Atlético Mineiro. Aí falei, pô, o cara é titular, vai jogar a final como titular, tá pedindo pra ir pro jogo, os titulares não vão jogar. Aí o Diniz falou pra ele, você quer ir pro jogo? Ele falou, é, cara, porque a minha esposa acabou de ser diagnosticada. Com Covid, é, e eu não posso voltar para casa porque eu posso pegar Covid e passar pro grupo, então eu quero viajar. É, então, assim. Ficar direto. Eu preciso ficar direto fora de casa para me preservar. Então, assim, cara, tudo e isso. Ganha, né? Tudo isso ganha um título, entendeu? Uhum. É, assim O cara. Ele, ele, já, ele não estava com a esposa porque a gente estava concentrado. Uhum. Aí ele fez um teste para saber se não tava, viu? Que não tava e pediu para ficar fora de casa, viajando com o time, sabendo ah, um que não ia jogar pra dar o tempo dela se recuperar, pra ele poder estar à disposição na final. Então, ah, assim, cara, é, isso tudo ganha o título. É, não, é acaso, é, né? não, é, não é por acaso. Não é por acaso. Agora, te perguntar de um cara que eu sou fascinado, que é o Fernando Diniz, e a cada... Jogador que vem aqui, eu fico mais fascinado. Depois eu quero porque... contar uma história do Cano, tá? Isso, que vai ser exclusiva também. pra vocês. Pô, aí, sim, <risos> aí. <risos> tá, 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 tá. Então vai, no, vai na, na história do, do German Cano, depois a gente fala do Diniz. Então, lá no jogo, de, Botar aqui no chat, o Cano tá tão bem que driblou até o Covid. <laughs> pô. Sensacional. Tem o sem... Félix, pô, é. parabéns. <laughs> Cara, então... Ó, é... Só pedindo pra galera, mais de 10 mil aparelhos conectados ah, com a pô. gente, ó. Vou subir a meta, então, 8 mil likes... Pode ser 8 mil likes, aí porque eu torcendo Fusão é braba demais, então oh, tá vambora. Vadiu. 8 mil likes e na moral, se inscreva no canal, maratone os episódios do Fluminense. Vou negociar é a presença de Frederico Chaves Guedes aqui daqui a pouco. Então é o seguinte. <laughs> não é <laughs> negociar, não. Ele tem que vir. Já tem é, que vir, ele, um ele assiste a gente, pô. Vamos é nessa aí. resenha também, pô. Com o presidente, né? Pedido do presidente. Só tem um aí. problema se você trouxer ele aqui. Você vai querer botar ele fixo na mesa, porque ele é bom de podcast. É, é. Vai tomar o meu lugar. Não, tomar o seu lugar não. Você vai ter que botar uma aí pra ele, ó. É o sonho da vida dele, você sabe. Né? É, é ter mesmo, um podcast. É. É. Pô, seria do. É. Tenho certeza que seria do caralho, não tem dúvida nenhuma. Pô, figuraço, o Rei dos Stories. Pô. Se inscreva aí, que em breve temos, ó, veja a resenha com o André, que é espetáculo. Ah, já manda um WhatsApp pro Fred aí. Fala que ele tem que vir aqui semana que vem. Então pô, aí sim, Fred. Pô. Pelo amor de Deus, cara. Show de bola. Peguei a máscara do Fred ali, pô. Tem? A gente fez uma máscara pra pedir pra ele vir aqui. Essa negociação tá. É, o maracanã fez, né? É. O maracanã que fez. A gente usou a máscara usou. pra, pra chamar. ele que trouxe, pra... né? Você que trouxe. É. É... Cano, história exclusiva do é. Rei da América. Vai lá. É, cara, é. essa. É. Assim, eu tenho várias histórias lindas dessa Libertadores, né? Que eu acho que um dia eu vou escrever um, um livro pra poder guardar, enfim, contar ou fazer um álbum de fotografia, que eu tenho de todos os jogos etc tem o meu momento com a minha filha em, no sul é, no, no jogo do Beira-Rio que ela só ela foi comigo né minha esposa e minha filha mais nova ficaram no Rio ela foi ela tem 12 vai fazer 13 anos agora é, enfim foi um, um dia muito especial para nós em todos os sentidos para mim e para ela é, mas no jogo do Olímpia para mim assim é a história mais bonita que acontece é, nessa caminhada a gente chegou muito cedo no estádio lá, no Defensor de Altiaco. Fomos orientados a polícia a chegar muito cedo. Nós chegamos muito cedo é, do que normalmente a gente chega. Então, os jogadores demoraram a se preparar para o aquecimento. Eu fiz o meu ritual de sempre: subo para o campo e fico ali sentado. É, com algumas pessoas da diretoria, com os nossos funcionários que cuidam de arenas ali, uhum. né, que cuidam da torcida, enfim, que. Não sei se você sabe isso, mas o Fluminense, todos os jogos do Fluminense, a gente leva uma equipe de arenas pra cuidar do torcedor fora do Rio. Ah, ah no jogo todos fora? os jogos. Todos os jogos. A gente tem uma equipe que cuida dos torcedores fora. Ah, legal. Né? E aí tava batendo papo ali, são jovens, né? Batendo papo ali. E aí o cano saiu e eu tava sentado de, é, no banco de reservas assim, na parte, na mureta de cimento do banco de reserva sentado assim, batendo papo com a galera. É, e o Cano saiu e sentou na outra ponta do banco, assim, de reservas. E eu tava olhando o mosaico que os caras fizeram, bonito pra caralho, assim, pá, é, o estádio pulsando. Nossa torcida estava à minha esquerda e a torcida deles aqui atrás do gol, a torcida mais inflamada deles aqui. Aí nossos funcionários foram dispersando ah, Descendo para trabalhar, enfim, começou a chegar mais perto da hora do jogo, começou a chegar a hora do aquecimento. Alguns jogadores foram ali, olhar olharam, descer e ele ficou sentado assim com a mão no queixo, olhando para a torcida, é, ouvindo os cânticos das torcidas dele, da nossa, e eu também. E em algum momento, a torcida dele estava atrás do gol, virou para a nossa torcida e começou a gritar: não é Copa, é Copa, é Copa para a nossa torcida, sabe? E aí, cara, assim, bateu a. Uh, uh, Aquela questão do torcedor, sabe? O presidente geral, que é torcedor, né? É. Eu fiquei olhando, sabe, fixo. Porra, cara, assim. Não vou dizer você a palavra ódio, porque eu não tenho essa, essa palavra na minha vida, assim, nem no meu coração. Mas eu, ah, falei, raiva. eu falei assim, porra, meu irmão. E eu tinha jantado com, com os, os diretores do Olímpia na véspera, assim como eu tinha almoçado com os diretores do Argentino Júnior. E todos eles, quando falaram de nós, disseram: Porra, nós estávamos correndo de pegar vocês. Uhum. Porque vocês são um, um, um clube maravilhoso, um gigante, né? E, e aí eu até falei para o presidente do Argentino Júnior no dia do almoço: falei: Poxa, sim, vocês também, vocês têm uma Taça Libertadores, uhum. coisa e tal. Ele falou: não, sim, a gente tem uma Taça Libertadores, mas vocês são um dos grandes clubes de futebol brasileiro, assim, vocês assim, é. são gigantescos, né? É, e eu sempre falo para os nossos funcionários lá antes de ganhar a Libertadores, sabe? O Fluminense não é grande só porque ele ganhou títulos. Ele é grande porque ele nasceu grande, né? Por várias coisas além de ganhar títulos, né? É... e aí e aí os, os caras do Olímpia falaram isso que assim, porra, a gente falou, caralho, vamos pegar o Fluminense, coisa e tal. E aí eu vi a torcida dos caras sacaneando a nossa, sabe, cara? Não tinha copa, não tinha copa. E aí eu... cara, aí meu olho vidrou assim, eu fiquei com o olho assim, honestamente falando para vocês, sabe, cheio d'água assim, cheio de lágrima, falando, caralho, meu irmão, a gente não merece, sabe? É uma injustiça do futebol. Fluminense não ser campeão da Libertadores, sabe? E aí quando eu olhei assim, ele tava me olhando, sabe? Calma. Fixo. É. E aí, cara, o preparador físico falou: "Tá na hora, tá na hora para descer para preparar, para botar roupa para aquecimento". Ele aí levantou, se agachou, me abraçou, jogou no meu ouvido e falou: "Daqui a pouco eu vou manter. Fique tranquilo". Caralho. <laughs> e aí, cara, isso aí foi muito foda, sabe? Porra. E aí ficou todo mundo em volta tô me perguntando em assim. Eu também tô... E aí ficou todo mundo à minha volta perguntando o que é que ele falou no seu ouvido. Eu falei, cara, não, não vou dizer isso. É uma coisa que ah, eu sou... Só... Ah, tu não falou até agora. Pra né? ga... Não, pra galera, não. Sim. Uh, depois do, do título, eu falei. E aí no vestiário, quando ele tava... A gente tava naquela... Nos abraços antes do time entrar pro campo. Aí eu abracei ele e falei, daqui a pouco eu vou atener. Eu tinha certeza que a gente ia ser campeão depois que esse cara falou isso lá, entendeu? Foda, cara, esse cara é foda. Tem que abrir esse com o gol cara é... dele. Né? É. E aí vai abrir com o gol esse dele. Esse <laughs> cara é diferente. Não, e, sensibilidade mano... dele, cara, de ter visto é... que eu tava sofrendo, sabe? É... Ele falou, porra, é. esse cara tá sofrendo com isso, assim, eu... e a gente precisa ganhar título pra essa torcida aí. Então. Não, é ele isso. tem valores diferentes, né? A gente esse cara é fudido. Acompanha desde o. Ele jogou no Vasco, na Situação do, do dia lá, questão do. Da causa LGBT, que sim, ele foi lá e tudo sim. mais. Ele é um Fechista cara com de... né, Um pensamento amplo, assim, é... um cara. E quando eu contratei ele, eu disse isso para ele, tá, cara? Eu não tô contratando só porque você faz gol pra cacete, não. Eu tô contratando porque você é muito grande fora do campo também. Falei tudo que eu já tinha acompanhado quando ele jogava no Vasco, inclusive essa questão. Falei, ó, você é um cara que defende causas importantes e isso faz muito parte do nosso trabalho aqui, entendeu? Então, eu quero você aqui também por isso. É. A gente já falando do Horta. E não, só, o, só perguntar. Só a relação. Cano, essa camisa aqui é a camisa da máquina, né? É Sei a retrô. E <laughs> um amigo aqui mandou pra mim assim, Mário trouxe o Cano, Horta trouxe o Doval, o argentino da é... máquina. Né? O Cano, assim, pelo respeito, o Cano é melhor do que o Doval mais goleador do que do Doval. Mais, mais cara, goleador. Isso, falar isso é doideira, mas... né? Mais é goleador. Eu não vi o Doval jogar. É, eu também não. <laughs> livrei, né? <laughs> mas agora assim, cara, com tudo que ele fez e com essa história que você contou assim, ele tá numa, numa primeira prateleira de Luz do Fluminense. Tem dúvida alguma? Agora, ele falou assim: "Ah, tem lá Fred, Assis, Castilho, Rivelino, né? Sim. Ele fala Beleza, vamos ter. Tô aqui também. É isso aí, cara. É isso, ele né? Tá marcado para sempre nos nossos corações. Você chegou a temer a, su, a, a, a substituição? Lógico que não é uma substituição assim, você pensando, estou trazendo o Cano para substituir o Fred, não é assim. Mas ele chega, no, Sim, logo, eu... logo depois do de Fred sair. Chegou a pensar assim, será que isso vai ser um peso? É. possa dificultar, porque o Cano para ele, amigo, ele entrou foi embora. E tem clubes aí que tem uma dificuldade. <laughs> Você sai um grande ídolo e o Fred é considerado como é. o ídolo da história, é. né? história. E é o ídolo né? da história é? junto é. com o Castilho. História sensacional que, que eu vivi assim, cara. que é, Acabou o jogo do Olímpia amigo meu lá da rádio foi fazer a Zona Mista. Aí eu cheguei na Zona Mista e o Fred tava lá. E o Fred sempre vem falar comigo porque ele ele me seguiu por causa das narrações, do, dos gols dele e tudo mais. Dos poucos gols dele. Porra. <laughs> aí ele veio falar tudo mais e aí monstro tu sei o quê, bababá, tá, tá, tá cara chegou um molequinho já tem uns 5 anos, 6 anos de idade assim. Fred, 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 a gente tava conversando aí. Quando você jogava, quem era titular? Você ou o Cana? E aí? <laughs> aí ele não, era o cano. Aí eu falei pro moleque: mentira. Era o Fred. Mas assim, o moleque teve a pergunta, meu irmão, assim, aguçada na mente, né? Assim, de, de centroavante, eu achei aquilo. Você que já viu tá o Fred falando sobre isso? Ele já falou várias vezes, dizendo que eu aposentei ele porque eu trouxe o cano. Eu sou o culpado da aposentadoria. <laughs> Mas eu pergunto do moleque de 5 anos, né, cara? Assim, e, e é genial isso, né? Porque e o Fred. Foi ali, ó. É, é Aquela parada que você me fala, idolatria não é título, né? O Fred é o maior ídolo da história do é Fluminense. Isso, cara. Como você sabe que você torce pra um clube que é o Botafogo, é. Que, re, que respeita. <laughs> que respeita demais a história uhum. dos ídolos, né? Assim, o Botafogo é um clube que respeita os seus ídolos, etc. É, e a gente também respeita demais. E, e, e não tem, cara assim, desculpa, não, não não existe essa de um ser maior do que o outro, entende? Cara, eu vou te falar de um jogador que é meu ídolo pra cacete, assim. Muito, meu ídolo. E ganhou um campeonato carioca apenas. Não está mais entre nós. Chama-se Super, Ezio. Super Ezio. Entende? Então, assim, o Ézio era foda, cara. Assim, o Ezio... o Herói é pra porque, isso. Porque é isso que eu falei. Eu, eu fiz uma... Eu fiz, a gente tem um open office lá no Fluminense, né? É, quando eu ganhei a eleição, eu quis criar um grande escritório ali. E eu botei todos os funcionários para trabalharem juntos. Hoje, eu tirei as pessoas de salas isoladas. Ah. Então, todos os departamentos ficam juntos. Como são as grandes empresas modernas. Sem divisão, assim, todo mundo junto. Comunicação, marketing, porra, jurídico, firma é Legal pra caralho. Então são 70 pessoas que trabalham todo dia juntos. Pô, segunda-feira todo mundo trabalhando de camisa do Fluminense, hum. né? E é um puto ambiente negro né? trabalha pra caralho, porque, pô, só tem maluco na gestão. Eu, tra eu trabalho 16 horas por dia. O vice-presidente, <laughs> vice Matheus Montenegro, trabalha 20. Uhum. Tô falando sério. É um. Mais que você. Cavalo de trabalho. Né? O Ronaldo, nosso diretor, trabalha 18, 19. Assim, a gente trabalha pra cacete. Então. Tanto é que, quando eu ganhei a, a eleição, eu reuni todos os funcionários do Salão Nobre e falei: ó, oh, ponto um, nós não viemos aqui fazer política. A política acaba hoje. Ninguém vai ser mandado embora porque estava na gestão anterior, ou ninguém vai ser mandado embora porque votou no outro candidato, porque eu sei que tem gente aqui que votou e não tem problema nenhum. Nós vamos ter seis meses para todo mundo ficar trabalhando, eu não sabia que ia ter a pandemia. <laughs> Mas o que eu vou dizer a vocês é: quem não ficar com a gente na caminhada não é porque é incompetente. É porque talvez não tenha se adaptado à nossa filosofia de trabalho, porque eu sou um presidente que chega. Vocês vão ver que eu vou chegar no clube cedo, e vou sair tarde, todos os dias. E, assim, eu, eu, eu preciso de. Para salvar essa casa aqui, eu preciso de gente que tenha essa compreensão. É. Então, nós temos essa compreensão interna lá no Open Office. Então, todo mundo, porra, trabalha feliz pra caralho, etc. Então, assim, cara, é, a gente é, construiu assim, um, um, um ambiente onde todo mundo entende sabe, porra, os, os, os momentos que a gente é, precisa passar, isso depende de, independe de ganhar ou de perder no final lá do expediente, às vezes às 8 horas da noite o pessoal acaba de trabalhar, oito, nove o nego faz um fute-mesa uhum. é, pede uma pizza, toma uma cerveja, vê os jogos do Campeonato Brasileiro que é bonito lá, cara. As pessoas gostam de ficar no clube, é sabe? Isso, isso é importante. Gostam demais. de trabalhar no é, clube, é, e gostam de ficar lá até o final. Realmente é leve. É, exatamente. Então, assim, é lá no é, CT é inacreditável, cara. É, é, cara. Lá, assim, é... Então não tem isso de ser. É, é... E aí, outro dia eu fiz uma reunião, eu tava falando por isso, agora me, me conectei novamente com, com o início da tua pergunta. Outro dia eu reuni os nossos, os nossos jovens lá e falei: olha só, a gente vai ganhar a Libertadores, porra. Mas se a gente não ganhar a Libertadores, vocês precisam entender que esse clube é grande pra caralho. Por uma porrada de coisas. Então assim, E que cada período do clube tem os seus ídolos e a sua história, porque naquele momento, aquele era o momento mais importante do clube, entende? É. Então, assim, por que, que o Ézio é importante pra caceta? Porque a década de 90 foi muito ruim pro Fluminense. Uhum. É. E nós precisávamos ter um herói. E quem transformou ele em herói foi a nossa torcida, o Januário de Oliveira, Exatamente. que deu foi um apelido Ezio. a ele de super Ésio né? E eu me lembro que um primo meu quis mudar de time, que era Flamengo, quis virar Fluminense, porque ele falou, Fluminense tem um super-herói. Uhum. E o Flamengo não tem. Na, na cabecinha uhum. dele, ele tinha seis anos de idade. Hã? Januário é, foi é, foda. Januário foi, foi, foda. foi foda. Então, foi assim... Foda. E o Ésio ganhou o título estadual de 95. E a Taça Guanabara de 93. E a Taça Guanabara de 91. São os três títulos que o Ézio tem. Cara, o Ézio é um dos maiores ídolos da minha vida. Entende? Foi. E eu falo do Ézio para minha filha. E... Ah, mas ele não ganhou Libertadores? Porra, foda-se. É, é. Então, assim, o gol de barriga é importante pra caralho, porque nós estávamos 10 anos sem ganhar. É. Entende? O, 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 o título de 80 é muito importante, o título de 84. Todos e os títulos. É identificação, né? É, é lógico. O um é, momento, é, é, um que representa aquele é, cara, exatamente. Os valores. Exatamente. Então, assim, tudo. esses são os, os jogadores que ganharam a primeira taça Libertadores da história do Fluminense. Estão para sempre é. nos nossos corações, é. É, na nossa mente, vão estar pra sempre na história do clube. E tomara que a gente ganhe mais três, quatro, cinco, doze Libertadores é. e que a gente tenha um painel de ídolos, entendeu? Então, assim, é. É, é isso. Mas, sem dúvida alguma, os jogadores que ganharam a primeira Libertadores da história do clube, que hoje é o título mais importante da história do clube, estarão, sem dúvida alguma, é, né, no altar. Um destaque é. absurdo. É, mas, assim, cara, a gente não pode esquecer quem construiu a nossa história. A gente não pode que nós tivemos, tivemos na nossa história um goleiro que cortou um dedo para jogar é, uma decisão a gente não pode esquecer de tanta gente, de um Romerito, de um delay de um Assis, Caso de um, ouvinte, um Osto, né? assim, enfim, de tantos outros, senão a gente que vai ficar de um Pindaro, de um Pinheiro, de um Altair, do Carlos Alberto Parreira, que Sim. aceitou dirigir o Fluminense na Série C, sabe, cara, assim, do Abel Braga, que é o treinador que ganhou mais títulos na história do clube, uhum. cara, assim, tem, como diz o como diz o Abel, vou usar a frase do Fluminense, é foda pra caramba. <laughs> agora, sim, até pra galera do chat estar tá aqui, né? A gente está um, O charlé assim, né? Um papo que tenta manter ali uma, uma sequência, mas é um papo que vai, vai fluindo. É... Quatro horas de papo, vambora. Pô, <laughs> se você fica aqui, a gente fica é, A gente vai embora. Ó, meu próximo compromisso hoje é uma pelada que vai ter lá no Fluminense do, da galera, no, dos funcionários, tá? E, e a gente, eu vou fazer um churrasquinho pra eles mais tarde. Então, vambora <risos> né? <risos> agora. Agora tem um Mundial, você já quero ganhar um Mundial. Lógico, a gente sabe que você não vai chegar aqui falando de você tem um grupo de jogadores que vão atuar. Boa. Mas existirá movimentação para reforçar ainda mais esse time pensando no Mundial? Então, assim, sua pergunta é, porra, maravilhosa, assim. Eu acho que, assim, está muito em cima e a maioria dos jogadores é, que a gente já monitora para o ano que vem e que a gente tem interesse possuem contrato até o final do ano então assim, não vou iludir torcedores, vocês sabem como é o meu trabalho só Pode. falo papo reto, eu acho que a gente não deve trazer nenhum jogador novo para o Mundial você uh... é o Cruzeiro, lembra? é, lembra que em é 97 Tonizete, que ele foi uma queimada, o Gonçalo então assim, né? cara é, é. nós não temos esse objetivo, queremos ir com o grupo que a gente tem, é, vamos pensar em reforçar o time para Janeiro. janeiro até para recopa né sul-americana até porque a gente vai perder jogador com certeza é, a gente vai perder alguns jogadores é, mas assim eu tô muito confiante viu cara com muita humildade assim é, é uma confiança cheia de humildade uh, sobre o mundial hum. é, a gente tem uma semifinal muito difícil eu venho conversando com o Odair, porque ele tá lá é. É, enfrentou é. eles na semana passada me falou não só sobre o time mas me falou também sobre o clima Falou que tá, tá bem quente, né? Tá, é, eles estão com tá um protesto bem, lá. É... Uh, só não, não, acontece. mas tô falando, tô falando, falando lugar, uma questão né? climática, mesmo, sair, é. climática mesmo. É, e também a questão Arábia, política, é. etc. É... Demitir o Nuno, né? Exatamente. Tenho... Mas, assim, a gente tem uma semifinal muito difícil. E se a gente passar da semifinal, é, e se a gente for enfrentar qualquer um dos dois, mas, assim, se for o, o, o Manchester City, é, ah, eu, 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 <laughs> eu, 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 eu. Eu vou dizer para vocês, assim, com a maior, maior sinceridade do mundo. Eu falei isso pro Fred ontem. É, ele falou. A gente conversa muito sobre futebol, nós dois, muito. Sempre. Sobre futebol em geral. Temos uma briga eterna sobre Messi e Maradona, etc. <laughs> é, ele é messista, eu sou maradoniano. Maravilha. E ele. E ele. O que você quer pegar na final se a gente passar? Eu falei, cara, eu quero pegar o Manchester City. Aí ele falou, pô, tem certeza? Eu falei, tenho, cara, porque isso é um jogo grandioso pra história do clube, sabe? É. É, Diniz e Guardiola. É, enfim, Fluminense e Manchester City, final do Campeonato Mundial. Sabemos que se vier outro adversário, vai ser tão grandioso quanto. Uh, mas, assim, o Fluminense é gigante e ele tem que, enfim, enfrentar qualquer adversário que vier. E, cara, com muita humildade, assim, eu acho que a gente tem chance, sim, de ser campeão do mundo, porque ninguém joga um futebol igual o nosso. Então, acho que a nossa, a nossa grande chance é, como diz o Fernando às vezes nas preleções é que a gente tem uma loucura organizada que é muito legal e isso nos dá a grande chance é, enfim de quem sabe é, trazer esse título para nossa torcida o bicampeonato mundial porque a gente é campeão de mundial de 52 tem isso é é, sempre a... foi uma luta do clube Seguirá Guardiola. sendo, o Guardiola... Seguirá sendo. esse o tipo... Guardiola falou lá né? agora ele teve o jogo da Champions aí o pessoal a reportagem que tinha lá né o brasileiro estava lá perguntou para ele Sobre isso, o Fluminense ganhou a Libertadores, Guardiola. É o possível adversário numa final. Ele é. Foi bem polido, né? A gente tem que saber quem vai para na final, mas estou curioso pra entender esse jogo do Diniz posiciona falou, falou, falou. o pessoal Car... da, da TV <laughs> Aí eu quero. Acho que... Ah, foi pro Fred Caldeira. É quem faz a cobertura, é. né? Aí ele falou assim: espero que tenha que eu possa conversar com ele lá. Pra entender se. Esse... Porque o, o Guardiola é o cara do posicional. E o Diniz, o Lischka. É a loucura organizada. O Lishka definiu, acho que foi quem melhor definiu nesse nosso papo. O, o Diniz, ele é o, é o contrário, ele é o aposicional. Não tem ninguém com é. posição marcada. É isso, a loucura organizada. Ele vai induzindo o adversário e aí dá a pegada. Então, se o, se, a, se o destino permitir esse confronto e pro futebol, assim, vai ser algo espetacular. É, é. Espetacular. E, e assim, é, tem, tem foto do Diniz com o Guardiola, né, em algum momento que ele teve na Europa. É, no rolê tá, que ele deu. Um... É. Se foram fazer a... É... A gente tem direito a outra água e outro café? Pode! Né? Vários. Quantos você quer? Faz aí? um duplo aí pra mim. É. E, coca... e essa Coca Zero aí, tem direito? Também, eu eu também. Com é, gelo? Tá tem... aqui, ó. Gelo, mas tá bem, é. bem gelado. É. gelado Se, é. Se tiver bem gelado eu já olhei a forneria ali e já fiquei pensando na pizza também. Não vai, vai agora mais é <laughs> vai ganhar Mas, assim, vou dar essa esteira. O presidente não vai. Como ele disse, a resposta é perfeita, tá muito em cima. Mas a gente sabe que. que a gente já ouviu da boca dos próprios atletas. É, o presidente conseguiu um pacto com o pessoal ali que. Nino, é, André, nomes muito fortes que o mercado internacional veio forte e a gente sabe, até dito por eles mesmo, que o presidente chegou lá e conseguiu. Ah, vamos ficar, vamos ficar. O André falou isso. O presidente me convenceu. Sair agora é uma coisa. Se você ficar. Você vai ter uma outra, outra dimensão, enfim. Então, são possibilidades que, na próxima janela, devem ocorrer. É... Eu disse aqui num no, no, no programa, depois da final, falei assim: o Fluminense veio numa linha de montagem de elenco muito inteligente e aquela coisa: eu não vou dar o passo que eu posso dar. O passo que eu posso dar. Então, oportunidades de mercado, teve as contratações do ano passado, quando chega o Bigode, quando chega o Felipe. Esse ano, mesma coisa, quando chega um Keno, enfim, o Fábio, oportunidade de mercado. E eu falava isso: o Fluminense campeão da Libertadores, o presidente vai querer continuar ganhando. Você deve, para o torcedor, dar uma mudada nesse perfil, por exemplo, em janeiro, nessa próxima temporada, é. não só o oportunidade de mercado, mas o Fluminense, de repente, teria um fôlego para fazer um investimento o em, em jogadores, em contratação. É. Ou até nessa reposição, possivelmente a saída de jogadores titulares do time. É porque hoje é a oitava folha do Brasil, não é isso? Eu, eu acho por que ali. a gente deve ser a nona, eu acho. Eu creio que sejamos a nona Quem folha quer, do Brasil. Né? É, mas eu, eu não olho nem só pra folha, tá, Cantarelli? Uhum. Eu acho assim. É, as pessoas só falam muito de folha, mas tem que também olhar o investimento. Nos últimos é. três anos, se você dividir por três, o Fluminense gastou em três anos. Vamos botar, arredondar para 30. Foram 28. Mas o Fluminense gastou 30 milhões de reais em compra de jogadores divididos por três anos. Uhum. Quando vários clubes gastaram só em 2023 115 milhões, 120 milhões e etc. Então, assim, eu sendo muito honesto, assim, eu vou continuar uh, a tentar buscar... Uh, eu vou tentar continuar a buscar a mesma metodologia de trabalho. Que é uhum. buscar jogadores com o menor custo possível, com grande qualidade... É, a gente tem um departamento de scout, cara, assim. É muito engraçado, né? Em 2020, 2021, as pessoas mandavam Instagram, WhatsApp pra mim. porque contratou o jogador tal, não contratou o jogador tal? Eu dizia, cara, porque a gente só tem teto para esse jogador. Porque o Scout não acha o jogador? Não, cara, o Scout <laughs> acha todos. É. O é que ele me dá uma lista e fala, presidente, o melhor camisa 10 do Brasil é esse aqui. Custa 10 milhões de euros. O segundo custa 8. Aí, no final das contas, eu, eu posso contratar. É, é, o oitavo você assim que funciona é. um scout né isso é, assim a gente tem o melhor camisa 10 do Brasil mas ele chegou de graça em 2019 que foi o ganso é, e aí também foi uma boa oportunidade de mercado achada uhum. pelo scout lá ainda na gestão anterior porque o scout é o mesmo é o Ricardo Correa que quem trouxe pro Fluminense em 2009 fui eu quando era gerente de futebol ele estava uhum. presidente em 2009 é, então, foi, período, então foi então né? foi ele que achou Alan Kai, Henrique uhum. é, então ele tá lá no Fluminense esse tempo todo né é, então, assim, ele é um, um... E ele coordena hoje todo o setor de captação também da base, tá? Só pra você saber, foi ele que achou o André, uh -huh. foi ele que achou o Martinelli, uh -huh. né, tá? É bom, hein? É, porque ele coordena também. Não foi ele que achou uh, diretamente, mas ele coordena o setor de captação de Xeren, que é uma coisa maravilhosa, tá né? Que é o grande alicerce do Fluminense, é, é Xerém. Então, assim, óbvio que a gente vai... É, o que eu posso prometer é, nós vamos manter um time do mesmo nível. Uh, enfim, vamos... Aí, ontem, me, anteontem, me perguntaram, acho que foi na TNT... Mas, e essas reposições vão ser a altura? Eu falei, gente, a gente só vai saber depois que o cara jogar. É, tem é. isso, tem Sim, isso. Sim, é. assim, a gente vai trazer o jogador. A gente vai tentar trazer... O rendimento é, é uma coisa, é, o potencial assim, vai, é outra, né? A gente vai tentar achar alguém que nem o André. Vai ser difícil. Eu, é. É, <laughs> é não, porque... Até porque o Fluminense criou, né? Cara, você sabe por que... E pra quem é o melhor volante do Brasil. Sabe o assim. que eu falo sobre o Xeren? me dá jogadores pro time profissional que para eu contratar eu tinha que gastar 15 milhões Muito de euros. grana, é. Entende? É isso. E é por isso que a gente criou uma regra de gestão, que não é estatutária, é uma regra da minha gestão. Se a próxima gestão vai continuar assim, eu não sei, mas a gente colocou lá uma regra contábil que é: toda vez que a gente vende um jogador feito em Cherem, a gente tira um percentual e devolve para Cherem, entendeu? É o futebol profissional paga Cherem pelo jogador que Cherem nos, nos proporcionou. Sim. É uma forma de recompensar o que Cherem fez. Então assim, a gente vai tentar de tudo para manter o nível é, que a gente tem hoje ou até melhorar o nível. Mas assim, é, se a gente tem a fórmula de fazer futebol de alto nível sem explodir o caixa do clube, a gente tem que continuar com ela, porque foi isso que nos fez chegar até aqui. Então seguiremos com os pés no chão. É, ainda, falta, é ainda falta. Ainda falta. Muita coisa para reconstruir financeiramente, muita, muita coisa. coisa. O Fluminense porque... hoje é um clube equilibrado, equacionado, porém ainda com uma dívida muito grande. Então, assim, é, o, a, o nosso objetivo agora, é, com as receitas que vão nossa, aumentar muito e com os investidores que vão chegar, porque vão chegar investidores para investir dinheiro grande no clube. O, eu já falei para a primeira conversa que eu tive com o investidor: ó, isso eu Libertadores. Primeira coisa é pagar a dívida do clube. Aí depois a gente. Assim, o acordo que a gente tem é: quem vier botar dinheiro aqui vai ter que ser metade para pagar a do clube, metade do futebol. Aí lá na frente é 100% do futebol. É. Tá? Porque senão não adianta, cara. Assim, Se não vira um ciclo que os clubes brasileiros vivem há 50 anos, que é todos os títulos custam falências, entendeu? Exato. É. E o título não pode custar a falência do clube. Não. Então, assim, óbvio que a gente quer ser bicampeão. E a gente vai chegar como cabeça de chave, respeitado pra cacete, e vamos lutar pelo bicampeonato. É, mas a gente precisa ter a cabeça no lugar, porque o Fluminense tem 121 anos uh, e o Fluminense vai durar para sempre. E eu, assim, eu falo para todo mundo: o maior legado que eu gostaria de deixar é um Fluminense respirando uhum. para as próximas gerações, entendeu? para que ele seja o Fluminense sempre, entendeu? Dentro Sim. disso tudo, você trouxe um jogador de nível. É um dos maiores craques que eu já vi jogar. Acho que aí a gente tá falando de craque de bola, né? É o Marcelo, né, cara? Eu queria saber se assim, de bastidores dessa negociação, quem já ouviu muita coisa, Ah, que o Marcelo é, falar, né? Torcia pelo Botafogo, que não sei o quê. que poderia voltar e daqui a pouco. É, mas o Marcelo, pô, você chega em Cherem, para quem não foi a Cherem, vá um dia porque é espetacular. E lá tem lá o o um mural, assim, com jogadores que, que, que já saíram né, dali e viraram né, atletas internacionais e tudo mais. E é uma galera, né, cara? Você vai vendo ali e tudo mais. E aí, como é que foi essa Nossa, negociação? Ícone, né? Depois a gente até pode ir mais pro final da resenha. Você também participou da negociação do Ronaldinho, por exemplo, lá atrás, não foi ou não? Gaúcho foi o que tô... é. ele Era o vice de futebol. <laughs> era vice de futebol. É. Então... aliás, queria fazer um agradecimento a ele público aqui, Aham. porque logo após o título ele fez uma postagem, me citou nominalmente. Me parabenizando, é um cara que eu me tornei muito amigo, é uma grande pessoa, um é. gênio do futebol, que eu tenho muito orgulho de ter trazido o Fluminense vestido nossa camisa. Então, Ronaldinho, meu irmão, obrigado, viu, pelo carinho. Pô, legal demais. Depois eu quero saber também é, baixinho essa parada aí. Mas agora, o Marcelo, cara, como é que rolou? Como é que foi o bastidor nessa negociação? Como é que o Marcelo foi parar no Fluminense? Diniz tem. É, ter o Fernando Diniz tem um. Papel importante nisso ou não? Enfim. Quem, claro, claro. Fernando Diniz é um papel importante todo dia. É. Quem porra, ter o Fernando Diniz é, é. é, é coisa maravilhosa, cara. Primeiro eu queria dizer uma coisa para você, cara, que assim muito me preocupa muito pouco essa questão de Pra quem torce, se torceu, se não torceu. Jogador tem pra um mim clube. Também. Jogador tem um clube de coração, como jornalista tem. O jornalista esportivo é. de disser que não tem time. pra mim eu não não, não, existe, não, existe. não rola. Ninguém tá é. aqui. É, é, sem amar um clube de futebol, tá? É, e eu também nunca soube que o Marcelo torce pro Botafogo, sei que o avô dele era botafoguense, é. né? E, enfim, se ele tiver um carinho pelo Botafogo por causa do avô dele, ele tá mais do que certo. E ele foi criado em Xerém, então pra mim ele é tricolor. Eu assim, só dentro disso pra avisar pra galera, mano. Não só no Fluminense, né? A maioria dos jogadores que atuam pelo seu time não torcem pelo seu é, time. É, exato. <laughs> é. Então, por então, aí assim, vai, a gente tá falando de um ambiente A única coisa né? que eu não admito, a única coisa que eu não admito. É que algum atleta desrespeite o Fluminense. Ah, óbvio. Se algum atleta desrespeitar o Fluminense, enquanto eu for presidente do Fluminense, ele não vai jogar no Fluminense. Tá? Não vou citar o nome, mas num jogo do Campeonato Brasileiro, uns dois anos atrás, a gente havia ganho esse jogo, jogadores saíram discutindo do campo, eu tava na, na subida da escada ali, porque quando o clima esquenta, normalmente você eu dá, desço. Eu tô ligado. É, <laughs> ou ou, ou para acalmar ou pra brigar? <laughs> Depende do clima. Diria o Fabiano, vai ajudar na briga. É. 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 E, esse... e esse jogador é um jogador, assim, que eu te confesso que já olhava, assim tinha vontade um dia de trazer pro Fluminense. Não vou citar o nome, não vou citar mesmo. Ninguém vai saber qual foi o jogo, qual foi o time. Mas no meio da discussão, ele falou pro jogador nosso, assim, vai lá, time de segunda divisão. Uhum. E aí, eu falei: ó, esse cara, enquanto eu estiver aqui, não joga aqui nem fudendo, não tem nenhuma chance, assim. Nem adianta falar o nome dele, se botar o nome dele no scout, eu risco. Então, assim, esculachou o meu clube, meu amigo, uhum. não vai vestir a camisa dele enquanto eu estiver lá. Agora, ah, o cara torceu para outro, jogou em outro clube, já fez declaração de amor para outro clube, a família do cara torce para outro clube. Meu amigo, eu quero que ele venha pro Fluminense, seja profissional, ame o Fluminense, respeite o Fluminense. E eu não tenho nenhuma dúvida, nenhuma dúvida, de que todo cara que passa pelo Fluminense. E aí não é por causa só da história do clube, não é, é por causa do ambiente. O Fluminense tem os mesmos funcionários há 40 anos. É impossível você conviver com os roupeiros do Fluminense, com os massagistas do Fluminense, com os médicos do Fluminense, com a nutricionista do Fluminense. É impossível você conviver com esse ambiente, sair dali e não torcer pelo Fluminense. É impossível, se eu estou te garantindo. Isso não é da minha gestão, não. Isso é do Fluminense. O Fluminense, hum. historicamente, é um clube que tem uma, um, um ambiente espetacular uhum. internamente, de harmonia, de amor. Uhum. É, depois, se você me permitir, é, eu te mostro aqui a mensagem que eu recebi do Bobadilha. Que vive, ele ficou seis meses conosco, é, é. tá? Então, assim, a gente recebeu mensagem de quase todos os jogadores que passaram pela gestão, parabenizando, todo mundo é, ama é, o isso é Então, assim, contratação do Marcelo, cara. É. Há dois anos eu já vinha falando com o empresário dele. E aí, eu quero o Marcelo aqui. E eles vinham sendo muito corretos comigo, dizendo Cara, ele não vai voltar pro Brasil agora Aí eu, tá bom, mas eu posso mandar uma proposta? <laughs> Pode, manda aí <laughs> Aí eu mandava a proposta, e cara, a proposta é legal Mas assim, cara, ele não vai, ele não vai, beleza E cara, eu vim monitorando uh, Ele o tempo todo E assim, de três em três meses eu Dava aquela sondada, sabe Sempre dizendo, olha É Ser... Obrigado, meu irmão Será nas condições do Fluminense, tá Sim. Não, não, não espere que vá uma proposta em Europa, é. nem espere que vá uma proposta Brasil nível clubes que tem o um investimento mais alto do país. Vai uma hum. proposta Brasil do tamanho do que o Marcelo merece, do que ele vale, que é um gênio da bola, um como diz o é. Paulo Jorge, um globetrotter Trotter um é. do futebol. É isso aí. Ah, A definição. É. É. Mas dentro das nossas condições, presidente, ele sabe. Ele tem o sonho de voltar um dia, mas não é o momento ainda, mas pode mandar a proposta. Aí, enfim. Hum. E aí ficou lá até que quando eu vi lá o movimento da Grécia que ele ia sair lá do do, do, Gré, do aí pum, liguei de novo. Falei: "E aí, pessoal? Falou presidente. Ele tá com desejo de voltar agora. Vamos fazer uma videoconferência." Aí nós fizemos uma videoconferência, ele assim, Demonstrou uma, uma vontade enorme de voltar. Honestamente, ele queria vir só no meio do ano. E eu disse a ele, cara, porra, vem antes, cara. Vem antes pra gente já ser campeão carioca logo etc. Né? E ver se você consegue. Mas ele tinha questões familiares importantes. O filho ainda tá morando lá. Uma joga velha, lá, né? Joga lá. Enfim, cara, eu respeito muito essa questão de família. Porque, é. assim, as duas coisas mais importantes da minha vida são a minha família e o Fluminense. Então, eu entendo a família de todo mundo, que todo mundo prioriza a sua própria família. Enfim, cara, ele ficou meio acertado que ele vinha no meio do ano, sabe? É, e aí foi uma coisa bonita, porque depois ele fez reuniões com todo mundo: com o Fernando, o Diniz, com o Fred, com o Paulo, sem a minha presença já. Aí já entregue na mão do departamento de futebol para discutir outras coisas. Uhum. É, do, realmente, do desejo de entender o modelo de jogo, né? É, enfim, dele saber que ele ia sair do. De não sei quantos anos de Real Madrid para o Fluminense, uh, no Brasil, enfim, com uma estrutura excelente que a gente tem hoje, né? mas depois eu acabei ouvindo dele próprio que a nossa estrutura é tão grande ou melhor do que aquele que ele tinha lá, e que me deixou muito feliz, porque eu fiz uhum. um investimento alto nisso. Nós gastamos cerca de 700 mil dólares para estruturar bastante Sim, os aparelhos, é, especialmente fisiologia, fisioterapia, uhum. etc. Uh... E aí, cara, até que um dia. O telefone tocou e ele falou: presidente, eu convenci minha família de ir antes, assim, eu vou antes. Enfim. E aí, cara, é isso aí que você viu. Ele, ele veio, aceitou as nossas condições, fez aquela festa linda pra ele na chegada. É... Espetacular aquela Enfim. festa. O filho dele tá jogando futsal no Fluminense, ele vai é. lá levar o filho, ele vai sempre a Cherem. É... Enfim, é muito importante para nós, Cherem Dentro de campo é indiscutível, né? É, não só o futebol dele, mas o que ele Você representa. Você chegou a ver uma frase que o Guga falou aqui? Não. Quando o Marcelo vinha, né? Aí, ah, não, e quem tá dizendo que o Marcelo não vai jogar nada? Pô, aí é completamente maluco, né? Tá falando merda. Tá falando merda. Tá falando merda. Tá falando merda. Pra... Não, e foi engraçado... quem, quem fala que o Marcelo vai jogar nada? Tá falando, falando merda. merda. Tá falando foi merda. Isso? Não, e foi engraçada a discussão se era lateral ou meio. Meio. Aí isso. o Fernando falou pra ele: foi do caralho isso. Ó, oh, eu só tô te avisando que você vai jogar na lateral, tá? O Fernando falou pra ele, não teve nem. Cerimônia. No, no início, futuro a Deus pertence, não sei. Mas no. No, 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 no na momento. Chegada... Na chegada, o Fernando falou: você vai jogar de lateral, tá? Ele falou: Não, claro. E ele, pô, gigante, falou: Não, vim pra jogar de só lateral. Porque eu joguei em outro lugar. Então, assim, o cara. cara que sabe, né? Sabe? Conhece os atalhos todos ali, né? Com o Felipe Melo também, enfim. É. é. Mas foi essa. Aí o Ronaldinho, cara. Foi uma muito loucura também. <laughs> uh, uma loucura do bem. Uh, eu tava trabalhando, eu era vice-futebol, a gente precisava de uma camisa 10. Uh, a gente tinha um time, não sei se você se lembra, cara. Eu fui o vice-presidente de futebol logo após a saída da Unimed. Uhum. Então a Unimed saiu, a gente ficou sem dinheiro nenhum. E a gente só manteve cinco jogadores é, medalhões, né? A gente manteve o Cavalieri, o Gun, o Jean, o Wagner e o Fred. Foram cinco que a gente conseguiu manter em 2015. Após sair da Unimed, saiu em dezembro, a gente. E aí eu fiz várias apostas, assim, muito baratas. Porque naquela época… Hoje a gente faz grandes apostas, mas com uma condição diferente. Naquela época, a gente fez a aposta… Eu não sei se você se lembra. Eu trouxe o Vina, que chamava Vinícius, Iá. do Náutico. É. tá Ele é. veio ganhando 40 mil reais. Só depois eu posso falar. Tá? Então a gente fez assim. Contra, contratamos um menino, enfim, que infelizmente faleceu. nosso da Chapecoense, que era o Lucas Gomes. A gente trouxe ele, uhum. salvo engano, do Luverdense. Ah. Né? E, cara, apanhei, apanhei. Só que a gente, a gente tinha… O scout foi nos dando nomes… Né? e eu, possíveis. possíveis naquele momento e, e subindo a base é, a gente subiu o Gerson com 17 anos eu não sei se vocês lembram mais ou menos qual era o time mas é, é, o time era era o, era o Fred centralizado o Gerson pelo lado direito o Scarpa por dentro e o jo, e o Kennedy, Kennedy não o John é. Kennedy o Kennedy né esse era o ataque nosso é, é. E, e aí o Vina quebrou o quinto meta Tarso e a gente precisou de um camisa 10, não sei se vocês se lembram disso. Uhum. E aí, o Enderson Moreira era o treinador, cara. Precisa de um camisa 10, precisa de um camisa 10. E o Enderson queria muito um jogador que depois jogou no Fluminense anos mais tarde, não o que é um bom treinador. É um né? treinador maravilhoso, muito bom, um craque. Subiu com vitória. É. é e o Enderson pediu o Guilherme, é, que tinha jogado com ele no Cruzeiro, Guilherme, Guilherme. Ele no Atlético Mineiro. Ah, foi campeão Cruzeiro. da Libertadores pelo Atlético. Sim, sim. Sim. Ele adorava o Guilherme. É boa, e, ela jogava demais, É, né? depois jogou no Fluminense em 2018, quando eu não era presidente, é. nem né? era vice-futebol. Mas aí, ele, cara, eu quero o Guilherme. Sim. E nós fomos atrás do Guilherme. Só, cara, acredite você ou não, assim, é, o salário do Guilherme na época era muito alto e ele tinha uma proposta muito boa do Cruz Azul do México, de compra, com salário em dólar, etc. E eu não consegui trazer o Guilherme. Falei, Anderson, não consegui trazer o que você quer, vamos buscar outro. Aí um dia entra o Ricardo Corrêa, nosso scout, entra na minha sala, que é uma doce, figura, falou: chefe. É, deixa eu te falar. O que, é que você acha do Ronaldinho Gaúcho? <laughs> não você precisa de um 10? Aí eu falei... Foi as assim mesmo. As falei as assim faras. mesmo. Aí, Ricardo, vai tomar no seu cu, cara. Porra. Fode, cara. Aí, como assim, Ronaldinho Gaúcho? Ele falou, não, porra, então. Ele tá jogando Arraspana. no Querétaro do México. Isso. E, cara, eu tenho uma relação muito boa com ele. Aí eu falei, como assim você tem uma relação muito boa com ele? Você nunca me falou isso. Ele falou, não, cara. Porque o... qual é a história do Ricardo Corrêa? Ele era scout de uma empresa... De agente de jogadores em 2007, ou 2006, hum, que depois se extinguiu. Sim. E ele era o scout dessa empresa na Espanha. Ah. Entendeu? Aí tinha essa relação. Não, ele era amigo do Ronaldo e de várias pessoas ligadas ao Ronaldo. Então ele ia no samba na casa do Ronaldo, enfim. Ele era uhum. amigo do Ronaldo e do Assis. Aí eu falei, Ricardo, mas ele falou, cara, eu, o Ronaldo é um cara que, se eu pegar o telefone, ligar, vai me atender. Eu falei, pô, não sabia que tinha essa relação com o cara. Ele falou: e eu conheço o Ronaldo, assim, ele. Ele tá desestimulado lá e etc. Porque tá jogando no Querétaro. Ele vai jogar a final lá agora. Possivelmente o Querétaro não vai ser campeão. Aí ele falou assim: E eu sei que você é maluco pra caralho. <risos> <risos> tá em campão pra encampar um projeto. É. é. Uh... Aí, beleza. Aí eu falei: Cara, então, beleza. Pergunta se o cara quer me ouvir, pelo menos, né? Aí ele ligou. E aí o, o Assist falou: Ó, ele ouve sim. Mas tem que esperar acabar a final aqui. Quando a gente chegar no Brasil, eu vou chamar. É, vocês lá, na minha casa. Aí beleza, aí eu mantive essa porra Sete Chaves. Aí, enfim, marco. Ele voltou lá do, do México e marcou uma reunião na casa dele. Essa história é legal pra caralho. Quando eu tava entrando ali no condomínio onde ele mora na barra, tava passando, é, o segurança virou pra mim e falou assim: Tudo bem? Tudo bem. Aí, deixa eu falar uma coisa pro senhor. Eu sou Flamengo. Mas eu tenho alguns amigos aí que falam muito bem do senhor aí, coisa e tal, que são um cara muito legal. Pode falar que o doutor Eurico acabou de sair daqui. Vasco. Aí. Eu... Projeto, projeto, projeto Ronaldinho, Ronaldinho Gaúcho, Gaúcho do Vasco. Foi aí... é o meu projeto, presidente? Projeto Ronaldinho Gaúcho Vasco. Aí eu falei, ah, não, tá bom, valeu, obrigado. Cadê o um papo né? É. Ah, Aí, meu irmão, como tudo. eu tava... Fluminense na merda, na grana, né? Hum. Aí eu já abri a reunião dizendo, meu irmão... Eu não... Não vim aqui para falar de dinheiro, não, porque dinheiro a gente não tem. Eu vim aqui falar de projeto. Né? Aí, cara, já fiz o seguinte, né? Eu já levei uma porrada de camisa nossa com o nome dele, com uma porrada de número. Falei, ó, oh, trouxe uma camisa sua pra você ver aqui com o número 10. Trouxe uma com... O, o ano da máquina, porque eu acho que você é um jogador daquele nível. Cara, enfim, uhum. trouxe uma porrada de camisa já com o nome dele. Aí ele olhou e falou: ele é muito humilde, cara, que cara humilde. É, todo mundo fala. Que né? cara humilde, que cara humilde. Aí ele falou assim: você tá com fome? Quer comer um misto quente? Vou mandar fazer um misto quente para nós. Aí eu falei: eu quero, eu quero. Aí vamos fazer um misto quente. Eu, ele o Assis, né? Ele de chinelo. Aí ele falou: porra, camisa linda, né, cara? Porra, a camisa ficou linda. Eu falei: então, cara, é isso assim, começa por aí. A gente. E aí, cara, eu quero fazer aqui uma... Dizer uma coisa para vocês, assim. É, eu nunca fui tão, tão bem tratado e, assim, o Assis, o Assis foi muito legal comigo, sabe? E o Ronaldo também, naquele momento. Cumpriram tudo que a gente combinou 100%, 100%. É, me deram a palavra. Enfim, cara, eu fiz uma proposta dentro das condições do Fluminense. Não perguntei quanto é que o Vasco tinha proposto, tinha oferecido e e aí a gente começou a fazer uma série de reuniões, né, é, até que culminou, enfim, com a reunião final da gente fechar a contratação dele, né, anunciamos ele contra o próprio Vasco no Maracanã, levamos, lá, ele, levamos ele, levamos é, ele, cara, eles foram muito, muito doces conosco, foram muito respeitosos com o Fluminense, uhum. e aí aqui a parte da história que eu acho que é mais bonita de todas é por isso que a gente construiu uma relação grandiosa, é. enfim. Todo mundo sabe que ele não foi bem é, no campo, né, jogou apenas três meses conosco. É, e eu tô falando de humildade, cara, uhum. no geral, sabe? É, eu perguntei pra ele assim, o que que você quer, assim, além do que tá no contrato, quais são as suas exigências? Porque é normal, cara, é, não só um jogador de futebol, mas um artista, né, uhum. grandes estrelas, né, tem as suas exigências, etc., uhum. Falou, Mário, eu só quero saber se tem bola lá para eu jogar, entendeu, cara? Assim, não quero nada de especial, não pediu nada de especial. Não pediu nada. nada. A única coisa que ele pediu foi assim: sabe o meu segurança que tá, que tá lá na porta? Eu só gostaria que nos primeiros meses assim, o meu segurança viajasse com, conosco. Porque ele sabe exatamente controlar o assédio do público, eu não gosto que as pessoas se machuquem, eu atendo todo mundo. Então, foi a única preocupação que ele teve e a gente permitiu que o segurança dele viajasse conosco para os jogos fora do Rio que é uma grande pessoa também, a segurança dele uhum. e, e aí cara não pediu nada pediu nada, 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 uhum. nada sem remo no vestiário sem remo nas laranjeiras sem Falei, Fluminense treinava em laranjeiras ainda eu falei uhum. pra ele, cara, nossa estrutura é, é muito muito antiga uhum. né? ele falou, ei, tô nem aí pra isso ó, já vou até avisar, eu não, normalmente eu não tomo banho depois do treino, eu gosto de tomar banho em casa eu saio suado, porque é uma coisa que me faz bem então assim, fica tranquilo, presidente na época eu não era presidente, né? fica uhum. tranquilo, Mário que, que vai dar tudo certo e aí cara, uma coisa que eu nunca falei, mas hoje eu vou falar assim, que é, acho que eu tô num dia aqui que eu tô falando muitas coisas bacanas legal é, e acho que vocês merecem ouvir histórias Pô. assim, né, quem tá nos vendo e aí chegou um momento que realmente ele não tava indo bem, e aí no jogo contra o Goiás no Maracanã, nós ganhamos de 2 a 0 ele jogou muito bem até nesse jogo é, e no dia seguinte meu telefone tocou é, e era o Assis ele falou, a gente jogou contra o Goiás e jogava a, sem, a quarta de final contra o Grêmio lá no Sul, uhum. na quarta-feira sim ele me ligou segunda de manhã e falou: "Mário, tô te ligando para te dizer, cara, que assim é, a gente foi muito bem tratado por você, muito bem tratado pelo clube. Eu chegaria a dizer para você. Ele falou que talvez tenha sido o clube que mais respeitou é, o meu irmão. Assim, ele tá aí há três meses, nunca falaram mal dele aí, nunca teve uma matéria ruim, assim, porque o Fluminense sempre cuidou dele com muito carinho." Uh, e eu queria dizer a você que, cara, a gente não tá entregando nem 30% do que vocês estão entregando para nós nesse momento. Assim, o Ronaldo não tá bem. E é, eu falei, cara, mas vamos, vamos embora, porra, vamos até o final. Ele falou, não, cara, o Ronaldo precisa repensar, nós precisamos repensar a carreira: é, se ele realmente vai continuar, enfim, jogando futebol profissional. Acho que ele vai, mas nesse uhum. momento não é justo. Uh, o Fluminense não tá tendo do Ronaldo que o Ronaldo pode entregar. Eu sei qual é, é o seu uma salto. maneira esse papo dele não? Assim. Papo fodido, né? É. é por isso que eu não admito que falei fale nada sobre nenhum desses dois caras. Uhum. E eu falei, cara, mas a gente tá indo pro Sul jogar e etc. Ele falou, não, nós já estamos indo antes, mas já tô te antecipando que ele não vai jogar quarta-feira. É, e eu vou te fazer um pedido: quando chegar lá no Sul, você leva a rescisão dele, faz a rescisão dele do jeito que você quiser. Hum. grampeia no envelope, o meu advogado vai lá buscar. Não deixa o meu advogado abrir o envelope. O advogado dele é um grande cara também, o Sérgio Queiroz virou meu amigo e falou: entrega o envelope na mão do Sérgio, ele vai vir no nosso escritório em Porto Alegre, nós vamos assinar a rescisão do jeito que você fizer. Assim, você vai achar o que isso é justo, né? É, nós vamos devolver a você assinado é o mínimo que a gente pode fazer pelo Fluminense. Ah, e aí o cara fez uma rescisão de comum acordo, obviamente só. Pagando as verbas que ele merecia receber, que, do contrato que estavam atrasado, que naquela época estava muita coisa atrasada. E, e assim fez, cara. O cara foi lá, pegou a rescisão, levou para ele, ele assinou, devolveu. Ele me ligou e falou: Ó, a partir de hoje nós dois somos tricolores, amamos o Fluminense, etc. Aí tem a coisa mais bonita ainda. Ele estava no pôster do Florida Cup que a gente ia jogar em janeiro. Ele volta para Flórida Florida Cup. Ele e o Fred. E aí, assim que ele rescindiu, o Florida Cup nos notificou e falou: pô, sem o Ronaldo, porra, não dá. A gente já combinou é de trazer o Ronaldo. Né? Eu liguei pro assist, falei: "Cara, eu vou perder o Florida Cup, uh, porque o Ronaldo não tá mais aqui". Ele falou: "Não, cara, só mandar a passagem. Manda a passagem para nós que ele vai por você e vai pelo Fluminense, tá? Com certeza ele vai estar tá lá, só me diz o dia que ele tem que se apresentar. Ele vai lá no Florida Cup, nós mandamos um e-mail e pagamos a passagem dele, enfim, ele foi lá, participou do Florida Cup. É. E assim, eu vi o Ronaldo poucas vezes depois disso pessoalmente, né? Eu vejo sempre na televisão. É... E aí, quando ele tava participando da abertura da Copa do Mundo de 2018, eu falei para minha filha: Você entende por que, que um jogador desse tamanho tem que ter vestido a nossa camisa? É. Ele pode não ter ido bem com a gente, mas ele tá ali, ó, abrindo uma Copa do Mundo e as pessoas dizendo: do Ronaldinho, que jogou no Fluminense também. Sim. Hum, né E aí, recentemente, eu tive uma alegria. Tem um restaurante na Barra que eu adoro, que é o Dom Hélio, que inclusive o é um restaurante do Fluminense. Tava lá, <laughs> eu tava lá comendo. A galera toda foi lá, né? Eu tava lá comendo. Era um dia comum, eu fui lá, parei para comer com o Hélio lá, que é o dono. Às vezes eu como uma carne com ele lá. E aí ele tem um reservado lá pra pessoas que reservam coisa e tal. E no meio do almoço ele falou: ó, oh, cara, tem um cara ali dentro que tá fazendo uma reunião de amigos ali, ouvindo um samba, tomando uma cerveja, pediu pro senhor lá dentro que quer te dar um abraço. Aí quando eu fui, era o Ronaldo. É. É. Pô, só queria te dar um abraço. Então, cara, ele é um querido. Dos maiores jogadores do planeta. É, isso mesmo. E um dos caras mais humildes do planeta, assim, Ronaldinho Gaúcho. É bom você falar isso, presidente, porque é. quem acompanhou a época, né, fica aquela coisa, porque, como você disse, ele não foi bem, saiu com três mil então fica aquela coisa. Pô, uma, uma saída, será que teve ruído, alguma coisa? Então, o teu relato é importante, porque mostra que foi uma coisa no olho no olho, se sincera dos dois lados. É. O Assis é um cara controverso, baixou <laughs> é. não? Pra mim, não. É, sim, a tua Comigo, relação não. com ele foi muito boa. Comigo. Mas é bom você falar isso, porque quando fala. Contigo também foi legal. Comigo foi, é. não então tem que falar com ele. Abordei ele pra trazer o Ronaldo aqui, ó. Uh -huh. O sonho é. do cara, né? Uh -huh. Mas ele me atendeu, abriu, falou um monte de coisa, possibilidades e tudo mais. O Ronaldo é muito gigante, então. Fazer um podcast com o Ronaldo é algo que demanda é. muita conversa. E o Assis é importantíssimo pra isso. Mas o... Assis, opinião... porra, traz o Ronaldo aqui, é. cara. <laughs> contrário, vamos até a casa é. do Ronaldo. Vamos é. até a casa do Ronaldo. e quero ir como convidado. Porque oh, eu sei que vai ter sei. um samba, ah, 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 uma cerveja e E <laughs> é bom você falar é. isso, que a galera fica naquela a passagem. Foi conturbada? Não, foi uma passagem onde... Cara, não sei se você lembra da entrevista que eu dei na época da rescisão. Uhum. Sim, sim. O um jornalista me perguntou, foi um erro... Eu falei, não, foi uma oportunidade. Falando aqui no chat do se foi um erro, né? Foi uma oportunidade. E oportunidade desse tamanho a gente não perde, entende? De jogadores gigantescos. É, vou perguntar sobre um outro jogador gigantesco. Galera, mudaram o like. Eu... Ó, dá um like como aí na essa, live, cara. cara Pô, é merece, Sensacional, mano. né? E se esqueurica. vou um pouco meu celular aqui também? Pode, tá pode, pode. É. Já Tem alguns compromissos, né, presidente? Não, não, porque <laughs> às vezes os amigos falam assim Porra, faz a pergunta É, Tô like em... aí na live Quase ó, 8 já. mil É, já chegamos a 8 mil, mil likes <laughs> Então eu quero agora 10 mil likes, beleza? E quem Pô, tá chegando 10, pelo presidente, se inscreve no canal É, a galera do Flusão, Pô. se inscreva no canal Irmão, tem David Braz, tem André, tem Guga Muito material e vai ter Fred mas tem é mais tem gente pré. também. Sim. presidente aqui, pô. Tem o presidente. Tem o presidente. É. Tiago Neves. É. Gabriel Washington, Luiz Alberto. Ah tá. ah, tá. E por aí vai. Muito uma material uma de Fluminense. Maratona flu. Fluminense aí o tempo inteiro, beleza? Agora, a parada é o seguinte. Ó, 10 mil likes é a próxima meta. Show? Agora, presidente, você falou de jogadores gigantes. Tem que te perguntar, né? Que a galera até escreveu aqui. O Thiago Silva, cara... Qual é a realidade disso? Enfim, um dia vai, é um não vai. Como Cara, todo mundo real? sabe que eu já tentei algumas vezes e que eu continuarei tentando. É... Cara, ele é um grande tricolor. Ele é um grande atleta de alta performance. A gente quer muito que ele venha para cá o ano que vem. É... Já falei sobre esse assunto várias vezes. Queria dizer aos nossos torcedores, como disse ainda há pouco. Que pouco me importa né? os caras que um dia possam vir e torçam para outro clube. Imagina um cara que ama o nosso clube como amo o Thiago. Então, assim, eu quero trazer o Thiago, farei de tudo para trazer o Thiago. É, enfim, óbvio que eu também vou dizer aqui que já disse em vários podcasts que depende também dele querer vir. É, e eu disse essa semana num programa de TV que se ele também não quiser vir, é, e ele, enfim, quiser continuar na Europa, etc., isso não muda o amor dele pelo Fluminense, não muda o nosso amor por ele certo? Uh, pelo menos o meu. Uh, então, assim, cara, eu vou continuar tentando, vou fazer de tudo, acho que será um sonho, né? E tenho certeza, porque eu sei que tem uma meia dúzia aí, às vezes, de pessoas que, ah, não, poxa, ele não quis voltar e etc, etc. Tenho certeza que a hora que ele meter a camisa, é. Acaba. Lógico, o acaba, tem que acabar. <laughs> o né? Cara, a gente briga com o irmão, é... a gente briga com o filho, a gente briga com o melhor amigo, né? A gente... Se separa e volta, né? Que é, é o meu caso. Já me separei da minha esposa, já voltei. É. <laughs> é. Relações. É, é isso. E na, e na soma da nossa vida, nós estamos aí, sei lá, 30 anos juntos, enfim. E as coisas vão e voltam, assim. É, amor não, não se mede, né? É. A gente não mede o amor das coisas. A gente tem que amar o Tiago Silva. E eu, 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 o Tiago Silva ama a gente. Nós vamos fazer de tudo para trazer o Tiago Silva é, em algum momento. É, até porque ele não para de jogar em alta performance, assim, é. assim uma preocupação que as pessoas falam, ah, mas daqui a um ano, quando daqui a um ano ele vai estar melhor. É. É, eu, eu ouvi uma, uma frase do Fred falando sobre o Cristiano Ronaldo. Ele falou, presidente, sabe por que é que o Cristiano Ronaldo joga na performance que ele joga? Eu falei, não, ele falou, cara, porque a maioria dos jogadores, há 10 anos atrás, tinha 10 quilos a menos o Cristiano Ronaldo, 10 anos depois, tem 10 quilos a menos. Entende? É, então, assim, ele entendeu: é quanto mais velho fica, mais eu tenho que diminuir meu percentual de gordura. É. Quanto mais velho eu fico, mais eu tenho que treinar mais e me cuidar mais e me alimentar melhor. Que era o caso do nenê, por exemplo. Eu ficava olhando o neném na concentração, ele perguntava pra nutricionista se a quantidade de comida tava boa, Porque o cara tem 42 anos, tá jogando a série B, que é e, e bem pra caceta. Sim. E o cara cuida da saúde, então assim, o Thiago Silva cuida da saúde. O Thiago Fábio. Silva vai jogar com 38, 39, é. 40, Fábio, explosão Felipe Fábio, Melo. É. Cara, o Felipe Melo, outro dia eu falei pra ele Seco assim, também, né? porra, meu filho, tá magrinho, hein? falou, é, presidente, quando eu machuquei o joelho ano passado, eu entendi que eu tinha que perder peso. É, e ele estava ele zero acima do peso, uhum, entendeu? Uhum. Mas ele, ele entendeu que ele precisava trocar assim, que ele precisava perder ainda um pouco mais, porque aí já era por causa do joelho, do não joelho, era por causa uhum. de performance. Então, assim, esses caras são diferentes, são obstinados. Esses caras são. Eu, eu costumo dizer assim, isso é tudo extraterrestre. Atleta, assim, no máximo do O cara se tornar isso é uma coisa importante, cara, assim, um, um sujeito se tornar um jogador de futebol profissional uhum. de um grande clube de futebol ele é um extraterrestre. Eu tô falando isso pra vocês numa boa, porque eu acompanho o dia a dia, né? Assim, o nível de exigência física que esses caras têm... Eu tô falando de qualquer um jogador de futebol profissional que vira jogador profissional de um clube da Série A, do Campeonato Brasileiro, da Série B, enfim. Esses caras são extraterrestres. Ah, o cara pode ter mais qualidade, menos qualidade, mas são extraterrestres físicos. É. Até porque, se a gente pensar... Normalmente são jovens que vieram de comunidades carentes. Aí que dá. Certo? Então assim, tiveram... Tiveram uma alimentação regular, tudo mais, né? Perfeito, assim, Soldades, né? Dificuldades, né? Tiveram dificuldades formação, de... Né? formação. Você imagina se alguma vez algum garoto desse fez um exame com 10 anos para saber se tava com a deficiência de alguma vitamina. É. Então o cara nasceu jogador de futebol, porra. Entendeu? Assim, o cara é. tá, assim, é, é um extraterrestre. É. Então, cara, assim, é, é muito... Eu quero muito trazer o Thiago Silva. Eu vou trazer. Como é que é? Calma aí. É bom. <laughs> Vai trazer. Eu quero muito trazer e vou trazer. Você contou que pro Marcelo você fez algumas propostas. Ah, posso mandar uma proposta aí? Já mandou uma proposta pra lá? Já? Não, pro Thiago não. A gente sempre não. conversou. Porque ele sempre foi muito correto comigo, dizendo: presidente, a hora que eu quiser ir mesmo, que eu puder ir, você manda a proposta. Então, assim, ah, tá. Foi diferente. É, é isso. O presidente, no início do ano, disse que ia ser campeão da Libertadores. E foi. Então, assim, ele falou de... que vai trazer o Thiago. Exato. E aproveitando o <laughs> gancho, do Eu tenho outros sonhos, mas não posso falar. Aqui. E... e assim, até porque foi uh... um inscrito que botou isso aqui. E aí, como tá falando do Thiago Silva, lembrando de um outro Thiago que esteve aqui, o Thiago Neves. E a gente pô, teve um registro ali que o Miguelzinho e o Matheus estavam perto dele, pegou ele super emocionado quando o Fluminense conquista o título, né? Ele foi o cara que esteve no campo. Viu? Fez três gols na final e. O único e... da história, na é Exatamente, e o título não aconteceu. E fez um no jogo de. É, foram quatro, <laughs> as duas finais. E ele com a gente, ele disse isso, que ainda nutre um sonho de uma despedida com o Fluminense. Isso pode acontecer? Então, a gente conversou muito ano passado. É... Assim, o, o, o Fernando Diniz é um cara muito, muito transparente e ele sempre diz para mim assim: presidente, não dá para pegar jogadores desse nível, desse tamanho. É, e a gente fazer um projeto de três meses, de quatro meses, só para cara se despedir, entende? Ou, ou, ou vem, é, enfim, para jogar e etc. É, e naquele momento que a gente conversou, eu e o Thiago, nós somos amigos. O Thiago né? contou isso aqui pra gente, essa conversa. Aí. É, nós conversamos e eu fui sincero com ele. Eu falei, cara, apesar de todos os meus sonhos, as minhas vontades, os meus desejos, as minhas loucuras, é, quem comanda o futebol é o departamento de futebol. assim Quem comanda o campo é o treinador, né? Então, enfim, não deu para construir naquele momento é, algo tipo, vamos fazer uma coisa curta e etc. Cara, fazer um jogo específico uh, para ele, óbvio que, que nós temos essa possibilidade, não só para ele, como para outros atletas nossos, que, que eu sei que tem esse desejo, e a gente vai, enfim, tentar de alguma forma é, realizar isso, assim, é, eu, a gente, assim. A gente respeita muito os ídolos, a gente é, quer. O Thiago é um grande tricolor, né, assim. É, até vou contar uma história aqui que ele vai poder ouvir. Eu, ontem, é, a, a nossa sala de, de troféus está virando um museu lindo. Né? A gente contratou uma artista muito importante, que é a Bia Lessa, é, e foi muito bonito porque ela botou no projeto, no final do museu, lá, Taça Libertadores. Né? A gente ainda não tinha ganho, mas a gente planejou isso, projetou, porque a gente estava disputando com chance de ganhar. Então vai, vai virar um museu lindo, deve ser inaugurado daqui a um mês, um mês e meio. E aí, aquela sala de troféus antiga tinha várias fotos espalhadas na parede. É, e essas fotos, enfim, foram arrancadas. A maioria delas não sobreviveu, né? São reproduções de fotos que a gente tem. As fotos existem para sempre, uhum. mas viraram posters, etc. E aí foram arrancadas. Algumas cortaram no meio, outras não, enfim. Mas sobraram lá umas umas dez que estavam lá hein, empilhadas, enfim. Aí eu assim, sou um tarado, eu tenho um, <laughs> eu tenho um museu em casa, um no escritório, etc. Aí eu fui lá e. Carreguei para casa, né? E uma das que eu peguei para mim, né? Na verdade, eu peguei tudo para mim, não. Alguns outros funcionários. Eu falei, pode pegar uma foto dessa aí pra você, uhum. etc. Aí o pessoal tá colando nas salas, tá ficando bonito pra cacete. Uhum. E tem umas preto e brancas, assim. E aí tinha uma do Thiago fazendo assim no, no jogo do Creu, sabe? Aí eu falei, ah, essa aqui é minha. <risos> <risos> aí peguei Crelha. essa, né? Uhum. E aí cheguei em casa ontem com as fotos, eu tenho duas filhas, né? Tem umas muito antigas que eu peguei exatamente pra mim mesmo, uma que eu vou dar de presente pro meu pai, que é o time do Castilho, Pindar Pinheiro, muito uhum. formado assim, preto e branco. E aí tinha a foto do Renato Gaúcho, comemorando com a torcida do gol de barriga, etc. E aí, rapaz, olha que loucura. Ficou uma briga pra quem ia é ficar com a foto do Thiago Neves, uhum. entendeu? As duas eu quero pra mim, assim, isso que eu falei pra vocês agora há pouco do ídolo, Sim, né elas adoram o Tiago Neves, até porque elas conhecem a família, conhecem a Marcela, conhecem a filha e etc, enfim, e aí eu falei pra mais velha, pô, deixa a sua irmã ficar com a foto do Tiago Neves, e ela colou na porta do quarto ontem, assim a foto dele fazendo o creu, assim então, Tiago, porra, a gente te ama também e vamos planejar aí, pra gente poder fazer o teu jogo de despedida teve uma ideia de Fluminense ao Hilau ele quer? Ele quer? É, ele falou, né? porque o time ficou cinco <laughs> anos. né? Ah, é. Agora, ele é rei lá, né? Ah, Aqui no é. chat, a galera é foda. Como é que é ídolo, né? Ele disse é assim, presidente, vamos realizar Thiago Neves na Recopa. Meteu um <laughs> LDU. <risos> cara, vai ter esse jogo, mano. É. loucura de né, cara? cara? É, cara. Não fica me dando essas ideias, não, rapaz. <laughs> Eu sou, eu sou o pior tipo de sonhador que tem, que é o um sonhador duro, não tem dinheiro. Vai na conversa. É véio, só, velho. Advogado, né? É, pá, é mas a é, minha não, mãe pá. falou isso pra mim quando eu era moleque. Falou: Cara, meu irmão, ó, tu nasceu assim baixinho, com essa carinha aí, tem que aprender a falar, hein? É. Paulinho Imortalizou <laughs> o quê? O Quem quê? não tem dinheiro conta, conta, história. História. Isso, é. isso, conta a história. Agora, é, falando sobre outro jogador aqui, não, aliás, vou mudar. Vou falar sobre os dois que estão no Fluminense, que provavelmente não estarão, mais. não um, um dá para segurar. Estou é... falando de Nino e André aí, no caso, né? É... O que pega é que tá a situação? Já é uma coisa certa do Nino com o Nottingham Forest? Olha só, ainda que, não. O que, que é concreto? O concreto é que nós temos um acordo, de olho no olho, de palavra, que chegando essas propostas no final do ano, eles vão sair em janeiro. Tinha jogar... Não, isso é. Um, isso é a, o André a, contou aqui pra a gente. A palavra então. é dos dois lados. Então, assim, o André envolve ele e o empresário, também, que é o Carlos Leite, que eu faço aqui um, um agradecimento público, assim, um cara que não tinha, é, é, assim, não, não tinha muita relação, enfim, no futebol, assim, né? Na época que eu tava é, no Fluminense como vice-futebol, ele é, tinha mais jogadores no Vasco, etc. O jogador que eu me lembro que ele teve no Fluminense foi o Ayrton Lucas, mas na época uhum. eu, não, eu não tava no clube. É, cara, ele foi muito correto comigo, assim, muito correto. Primeiro ele falou para mim assim, ó. Oh, você não tem obrigação de vender ninguém. Você é o presidente do clube, o contrato é de vocês, vocês mandam no contrato e você me diz o que você quer fazer. Eu, sim, porque eu tenho que respeitar os clubes. Então foi muito bonito o que ele isso. falou. chegaram propostas, né? Não, sim, sim. E a gente fez um acordo, sentamos para jantar. Eu, ele, o Fred, o Paulo Angione, o Matheus Montenegro, nosso presidente geral. Eu falei, Carlos, eu não, eu não vou vender o André esse ano nenhuma chance. Ele falou: beleza, está combinado. Vai chegar a proposta para cacete no meio do ano. E eu só quero estar alinhado com você, que eu vou te mostrar todas e vou dizer não para todas, só, só a gente só está alinhado. Falei, se você mudar de ideia, você tem que me avisar. Falei: não, cara, não vou mudar de ideia. Assim, eu, eu me preparei para isso. Assim. O está preparado para não vender o André. Né? Curino conversa. E aí, sim, assim foi, e ele cumpriu. Mas, assim, hoje, hoje, o que, que tem de concreto? Concreto é que eu sei que vai chegar um monte de proposta em dezembro aí. Né? <laughs> tá? Teve eu aquela sei. do Liverpool, eles acabaram, é. eles queriam naquele momento. Até agora não mandaram outro, mas vão chegar outras propostas, com certeza. É... No caso do Nino, um pouco diferente, assim. No caso do Nino, o Nino já tá quase cinco anos no clube. É, eu falei isso na, na televisão essa semana e vou repetir aqui. O jogador também, né? É, a gente, tem que, a gente tem que entender que é um sonho do jogador jogar na Europa. É, ele merece isso, né? E o clube também tem que fazer a sua parte de mudar a vida das pessoas. É, e é por isso que a bola entra, porque a gente também muda a vida das pessoas. E o Nino já teve várias propostas ao longo do tempo, algumas ele não quis ir e eram boas para o Fluminense, uhum. como uma do mundo árabe. Ele entrou na minha sala e falou: presidente, eu não quero jogar no mundo árabe. Uma decisão da minha família, eu quero jogar na Europa. Era uma proposta boa para nós, é, naquele momento. A ambição dele. É, né? Não aconteceu, meu irmão, tá fechado. Mandei um e-mail lá pro Clube Árabe eu falei: ó, oh, o Nino não quer jogar aí e a gente não vai, acabou a conversa. Depois chegou uma proposta do México, em janeiro de 22, dezembro de, dezembro de 21. E ela foi caminhando até janeiro de 22. Uh, cara, ela era uma proposta. É, razoável para nós e muito boa para ele. Só que eu tinha esse acordo com ele e falei, cara, beleza, vamos embora. Só que a gente tem um pedaço que é do Criciúma. A gente tinha feito um acordo com o Criciúma no momento para aumentar o percentual do Fluminense, reduzir do Criciúma. Tinha aceito, mas depois o Criciúma desistiu uh, e eu, enfim, respeitei a vontade do Criciúma. Me deu muito bem com o dirigente do Criciúma. Falei, tá bom, não... para nós só dá para vender se o Fluminense ficar com esse pedaço aqui. Uhum. Eu, ou seja, eu, eu pedi um pedaço a mais daquele percentual que eu tinha, porque eu ia perder um jogador importante. Enfim, liguei o Nino e falei, Nino, as coisas não aconteceram do jeito que o Fluminense queria. Infelizmente, eu preciso te dizer, ou você convence o Criciúma. Ele falou, presidente, vambora, vamos pro pau. Deixa a proposta pra lá e vou seguir no Fluminense. Então assim, uhum. o cara <laughs> é, é, foi correto e homem comigo todas as vezes, né? E eu com ele também. E aí, quando chegou em 22, ele falou: presidente, esse ano eu quero ir embora. E aí eu falei com o Fernando Diniz. E uma das condições. Aí a gente fez o ano de 2022, é, as coisas foram acontecendo, e quando chegou ali, mais ou menos em setembro de 22, começaram a surgir sondagens. Nós sentamos em Goiás para conversar, num jogo lá em Goiânia. E o Fernando Diniz falou para ele: cara. Eu não quero que você vá embora até o final do Campeonato Brasileiro, que a gente precisa classificar para Libertadores, nós estamos bem, etc, etc. Eu falei, pô, Nino, fica contigo até o final. Ele falou, tá bem, eu fico. Aí ele ficou. Aí a gente classificou para Libertadores. Porra, aí o Fernando senta para renovar o contrato comigo, falou: a exigência para renovar é que você mantém o André, o Ninos, o Arias, o Ganso, o Cano. <laughs> aí, Isso do ano passado pra esse ano. É, é. Aí eu fui um a um. Aí eu falei, Nino, porra. Cara, eu preciso que você fique, cara. Pra gente ser campeão da Libertadores, que a gente vai ser campeão da Libertadores. Falei a mesma coisa com o André, com o Arias, com, bom, com todos, com o Ganso. Foi uma reunião ótima que a gente negociou, etc. Cara, foi, foi do caralho. Aí, cara, o Nino chegou para mim e falou: pra gente, eu vou ficar mais um ano. E assim, a gente tem que entender, cara. Ele é, <laughs> ele é, ele é zagueiro. É. Ele já tá com quase 27 anos, é. É. certo? Ele já tá há cinco anos no clube. Ele já se pagou, assim. É, e eu falei, Nino, então tá fechado. Qualquer proposta que chegar no final já de três Não, sim, mas aí tem outro problema. O contrato dele termina em 24. É. Então, em meio de 24, ele já pode estar um pré-contrato. E mais uma vez ele foi correto comigo. Ele falou: presidente, você tem todo o direito de não me vender. E se eu ficar, eu fico mais um ano aqui dando a vida pelo Fluminense. Assim, eu não posso negar para você que eu tenho o sonho de levar minha família para Europa e de morar na Europa, de jogar na Europa, etc, etc. Eu falei, cara, tá fechado. Chegando uma proposta bacana uh, em dezembro para mim, para você uh, e mesmo que não seja aquilo que o Fluminense esperava, nós vamos fazer. Dei uma última cartada porque eu sou um cara resiliente, tenaz. falei, cara, e se eu fizer uma proposta para você fazer mais um contrato de cinco anos, porra, renovar, aumentar seu rendimento, seu salário para você meio que se tornar um jogador que ficou dez anos no clube, etc, etc, ele falou, presidente. Eu vou voltar para jogar aqui um dia. Mas eu, eu preciso realizar o sonho da minha família, da gente viver na Europa. Eu jogar na, numa grande liga, se possível, na liga inglesa, que é a minha prioridade. E aí, meu irmão? Eu combinei com o cara e vou cumprir o que eu combinei com ele, porque ele é. sempre cumpriu o que combinou comigo. E ele cumpriu cinco anos não aí, né? Exatamente. Então, é. assim, cara, é isso. Assim, A tendência... Mas, assim, tá fechado? Não. Não. Mas é o Nottingham Forest, o clube. O que chegou primeiro foi o Nottingham Forest. Tá, assim... A tendência é que seja isso, não vou esconder de ninguém. É. É, mas eu? sei lá. Mas... Se os caras mudarem de dele quiser ficar. <laughs> Tem uma legião de brasileiros lá. É, é levou o Scarpa, Saiu já levou o Danilo, Oscar. né? É Danilo. É. Lodge, é. Mais um junto é. jogadores também. É. Agora, falando sobre isso, me impressionou a postagem do Scarpa, por exemplo, né? Eu não vi. Ele postou é, é, festejando e tudo mais. Ah, tipo, que legal. Se eu não me engano, né? Pelo menos. É, eu trabalhei eu quero, com tô ele falando aqui. E era um jogador que a galera tinha um. Ah, pô, um, da forma que saiu, um. Porra, não precisava ter saído daquela, daquela forma, né? Então, só, só pra citar aqui. E a galera já perguntando também outras renovações, por exemplo, do Arias, cara. Cara, o Arias tem contrato. As pessoas. É, é muito engraçado que eu sou perguntado por isso na rua todo o tempo. O Arias tem contrato até o final de 2026. É. Assim, ele já tem o um contrato até o final de 2026. A gente não tem, não tem que renovar o contrato do Ares nesse momento. Ele, uhum. ele tem mais três anos de contrato ainda. Não precisa renovar. Sim, o que acontece é que possivelmente a gente vai é, é, sofrer assédios. E eu já disse ao empresário dele só que, só eu, pra, tenho, só pra que eu tenho o desejo o, que ele fique. O não postou, não. A galera falou aqui que ele tinha postado no chat, Ai, mas não é fake. É. <laughs> eu nem vi a foto. A galera que tava falando aqui no chat, enfim. Mas Olha só assim, falando do, do Ares então, ele tem... Contrato Por longo, várias, pela frente. Tem, mas o que as pessoas. O André também tem contrato longo. É. O que as pessoas precisam entender que o fato do cara ter contrato longo não significa. Gente, o que, é, o que é mais difícil eu falei isso na TV essa semana é o seguinte: é que o nível de proposta que chega salarial para o jogador é incompatível com o futebol brasileiro. Imagine vocês, a gente perdeu ano passado. Vocês vão se lembrar uhum. o Nonato uhum. que estava emprestado pelo Inter e nós tínhamos uma opção de compra, Sim. tá? E ele foi para Bulgária. Para na Bulgária ganhar três vezes o que ganhava no Fluminense, entende? Assim, na Bulgária. Então é. você imagina quanto não vai ganhar na Inglaterra, ah. quanto não vai ganhar na Rússia. Mano. Então, assim, e as pessoas precisam entender que os jogadores amam o clube, que os jogadores adoram estar no Fluminense, mas que os jogadores possuem. Primeiro, possuem uma carreira que acaba com 35 anos de idade, em média, certo? É... E depois as pessoas acham assim: ah, mas o cara ganha muito dinheiro. Sim, mas, é. ele, mas, ele, mas ele chega num nível de vida aonde o dinheiro tem que suportar a vida que ele construiu. <laughs> é, exatamente. Depois ele... E como eles têm saúde, eles vão viver até os 80, é. 90 anos. Sim, sim. Então, o pós-carreira, assim, né? Então, assim, o cara precisa fazer um estoque, né? Eu, eu falo isso os jogadores lá. Eu falo, gente, eu tenho 45 anos e sou considerado um jovem advogado, certo? É, sim. Então, e eu, eu posso advogar enquanto a minha cabeça estiver funcionando, eu posso trabalhar até os 90 anos de idade e tá ganhando dinheiro, claro, até os 80. Claro. E um jogador de futebol que joga futebol não pode. Né? Ele pode ser treinador depois, pode é. virar empresário, Ele pode é uma ter outra um função, podcast, é. porém... Então, assim, é, é, não é que o jogador não gosta do clube, nem a gente é louco que quer vender o jogador. Se eu pudesse, eu ficava com eles todos para sempre. <laughs> é, mas, é. É, infelizmente, a, a, a diferença de dinheiro Sim. é um negócio, assim, estratosférico. Até porque lá não é só salário, né, cara? Lá eles dão... Um salário em euro ou em dólar ou em libra, eles dão prêmio por conquista, prêmio por jogo, prêmio por gol que faz, tem luvas, tem a casa. Então, então, assim, é um, forrado, é, um, é, um, é, um, é um negócio que não tem como competir, entende? Uhum. E o, Agora, o clube inglês, quando chega hoje, né, todo mundo quer jogar a Premier League, né? Ele claro. tem isso. É, fica, né? é sedutor, né? o cara é, quer ter essa experiência, é quer se provar lá. É. Eu até vi você falar na TNT, mas a gente tem que ter esse papo aqui também, porque, assim, Fernando Diniz é técnico do Fluminense e da seleção brasileira. Ah, boa, Eu queria ter esse <laughs> também. <risos> Exatamente, boa. Como é que rolou esse papo? Ele cara? é técnico das duas melhores seleções do mundo. Aê! <risos> é. <risos> E só, só por uma ele tem a chance de vencer a pepe guardiola, pô. Exatamente. O cara treina no clube. Exato. Pepe, não, pepe não treina Caraca. seleção. É, viu? Só tem maluco na é mesa. Agora, é, como é que foi isso? Ele chegou pra você, presidente, olha só. Tem propósito? Edinaldo me ligou e, mano, é pra eu assumir a seleção. Aí você, puta que. Ou foi, é o o, o foi o contrário. O foi o contrário. Ele né? ligou pra mim. É o Edinaldo ele. que te ligou. Esse é o é, acerto do Edinaldo. Foi, senão... mu, foi muito correto, sabe? Ele, na verdade, ele nem me ligou, ele mandou uma mensagem pra mim exatamente sete minutos, dez minutos depois que a gente se classificou pras oitavas de final contra o esporte em Cristal. Ele te empatou no Maracanã. Ele mandou uma mensagem: preciso muito falar com você. Aí eu falei, posso ligar pro senhor daqui a pouco? Ele falou, pode. Aí eu liguei pra ele e falou: meu amigo, eu preciso muito. Mudar o futebol brasileiro, mudar o perfil. Falei, pronto, sambei. Aí eu falei, sim, presidente. Ele falou, poxa, eu queria muito que a gente pensasse uma fórmula do Fernando Diniz vir para cá sem atrapalhar o Fluminense. A gente ia jogar no Morumbi no final de semana contra São Paulo, que aliás foi um jogo horroroso que a gente fez. É, poucas vezes eu fiquei tão puto, mas enfim. É, nós todos jogamos mal para cacete. E aí. Acho porra, que o pior, esse jogo. pior jogo nossa temporada, aham, assim. Aham. Perdemos de 1x0, só com o gol no final, mas, é. porra, puta merda, jogamos nada. E aí eu, eu falei, presidente, eu, eu tinha um evento em São Paulo. Ah, eu tinha uma reunião da Liga em São Paulo. Aham. Falei, presidente, eu tô indo pra uma reunião da Liga uh, em São Paulo e a gente vai jogar contra São Paulo no Morumbi. Eu vou ser muito honesto com o senhor, transparente, como eu sempre sou. Eu não converso esse tipo de assunto com o meu treinador por telefone, não tem nenhuma chance. Eu vou esperar ele chegar em São Paulo e vou conversar com ele lá. E aí, enfim, cara, a gente sentou, eu ele, o Paulo Angione, é, E eu liguei de lá pro Dinaldo Falei, presidente, nós não estamos ligando para o senhor para dizer nem que sim, nem que não. Nós estamos ligando para senhor para marcar uma reunião na CBF, para pra gente olhar frente a frente pro Fernando Diniz dizer pro senhor as condições que seriam para ele assumir a seleção brasileira. Ele falou, porra, mas eu preciso muito resolver isso hoje. Eu falei, olha. Resolver hoje, nós não vamos. Ou a gente vai resolver isso na semana que vem, ou vou pedir ao senhor para buscar outro treinador. Uh, e assim, eu amo a seleção brasileira, falei para ele: amo, e é verdade mesmo, eu amo, sou apaixonado pela seleção, torço para caramba, Copa do Mundo, etc. Mas eu amo mais o Fluminense, falei para ele. Então, eu, assim, se a seleção quiser tirar o Fernando daqui, ele quiser ir, vai ter que ser um desejo dele, vai ter que pagar a multa, porque eu não vou liberar. É, mas eu, assim, adoro a sua gestão, hum. adoro o senhor. Ele é realmente um, um presidente muito atencioso, muito. É, muito um humilde, cara, um muito cara simples. Cara correto, é, né? muito correto. Aí eu falei, ó, farei de tudo pra tentar atendê-lo, mas se não atrapalhar o meu clube aqui. Uhum. Aí nós marcamos uma reunião na CBF, acho que foi na segunda, na terça, à noite. É, entramos pelo um estacionamento. Secreto lá, <laughs> subimos, e aí eu falei, ó, oh, trouxe o Fernando Diniz aí pra ele conversar com o senhor, você é só ouvinte, não me meto mais nessa conversa aí, não. Aí o Fernando falou pra ele: ó, oh, eu vim aqui pra dizer o senhor que é um sonho, mas eu só vou acertar se o Fluminense estiver de acordo, se não atrapalhar o Fluminense. Porque a minha seleção é o Fluminense, eu não vou largar o Fluminense. Se a gente conseguir encontrar uma fórmula que não atrapalhe o Fluminense, e não atrapalha a seleção brasileira, eu pego as duas coisas. O e Fernando que propôs isso. Falou para ele e falou: o Fluminense eu já sei que não vai atrapalhar porque eu sei o que eu tenho lá, a estrutura. Eu vou colocar as condições e o senhor vai me dizer se essas condições vão atrapalhar a seleção brasileira ou não. Mas, assim, eu vou continuar dando meu expediente no Fluminense todos os dias, etc. Cara, e aí a gente foi até, sei lá, meia-noite conversando, ajustando os ponteiros. Uh, como se chama? De, De logística, né? Organização, tudo mais, como quando ele vai, quem fica, né? Enfim. Exatamente. É... E aí, enfim, como. Como, o... apesar né? dele De não ter ido definitivamente, ele tá assim, dividindo o tempo dele em algum momento com a seleção, né? É... A gente... pra cacete nessa época. Aí. A... Sim, mas assim, eu. eu... Eu exigi uma compensação também ao Fluminense, essa compensação foi dada. Uhum. É... E, enfim, cara, a gente sabia que a gente estava construindo uma coisa sólida, porque a gente é muito preparado para isso, e ele disse que não atrapalhava, e ele me confirmou, e, e segue me confirmando que é um trabalho de um ano, e que depois vem o né? é... assim, até Até o momento. Dessa entrevista aqui, é isso. O Fernando Diniz fica na seleção é até meio de 2024 e tem contrato com o Fluminense até o final de 2024 com o nosso desejo de renovar até o final de 2025. Tá? É, então assim, hoje é isso. Qualquer coisa é especulação. A, a última vez que eu tive com o presidente Edinaldo e a gente sempre fala, também olhando no olho, eu falei, o projeto segue o mesmo seu, ele falou, segue o mesmo. Em junho de 24 vai chegar o Antelote. Quem dirige a seleção na Copa América é o Antelote. Isso, é o que ele diz para nós. Porque eu, eu tava falando isso aqui também na nossa sala de quinta. Pensando o, 20, o ano de 24 do, do Fluminense. É, historicamente, o técnico da seleção que... O último foi o Luxemburgo no Corinthians, foi parecido com o, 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 o Diniz, só que ele tava numa campanha do Brasileirão, ele ganha o Brasileirão com o Corinthians e aí ele entrega o comando pro, pro... irmão. <laughs> Valdemar, irmão do Valdemar. Ah. O Osvaldo. Osvaldo. É. Então Osvaldo. O primeiro do Valdemar e do Osvaldo, Aí o Osvaldo assume em 99 e aí o Luxemburgo assume a seleção. Só que era uma coisa diferente. Ele era o técnico da seleção e só pediu pra ele levar até o final do ano. Então, nesse caso, o que eu falava assim: pro Fluminense, tem que estar muito claro a situação. Porque se o Diniz, por exemplo, é efetivado, é convidado para ser o técnico efetivo da seleção. É. O Fluminense ficou numa situação que, para mim, assim, imagina, nove datas sem o técnico na Copa América. Então, se assim, vocês trabalham só com uma possibilidade que o que tá acordado. Neste momento, se chegar na Copa América, o Diniz volta pro flu e concentra. Não e tem aí... nada diferente disso. tá? Nesse momento, não tem nada diferente disso. Perfeito. E, cara, assim, mas sendo muito honesto com vocês, eu sou um cara. Deixa eu tentar falar de uma maneira para vocês entenderem, assim, eu sou muito do hoje, sabe? Sim. Hoje. Amanhã a gente nunca sabe, a gente não, a gente amanhã não o sabe ante -ante nada. Amanhã não vou mais. Aí... É, então, então, não, eu tô falando no sentido na vida geral. Assim. Uhum. A gente nunca sabe é, o amanhã, uhum. assim, né? A gente não sabe nem se a gente vai estar tá vivo. É lógico, A gente não tem controle sobre nada, né? Sim. Eu aprendi uma frase com um grande amigo meu, é, que me ajuda lá no Fluminense na parte financeira, que é o Paulo Henrique Todaro, ele, fa ele falou essa frase pra mim tem uns 20 anos. Ele falou, cara, só se preocupe com as coisas que você pode controlar. As que você não pode assim isso aí é a lei da vida relaxa não, <laughs> não se estresse mano. então assim porra, você eu não posso controlar isso assim hoje a situação é de momento é essa é, e se for mudar aí eu vou tentar fazer de uma forma que o Fluminense saia é, é, sempre é, privilegiado da minha vida assim uhum. aí repito com todo o amor que você eu possa ter pela seleção cara assim <laughs> já te falei é minha família o Fluminense Fluminense para mim é o maior clube do mundo, o maior time do mundo, o maior amor da minha vida, além da minha família. É... Então, assim, repito, eu vou brigar até a morte para que o Fluminense possa, enfim, ter o Fernando pelo tempo que eu quero, que é até o final da minha gestão, que é dezembro de 25. Ah, Mas também hum. não depende só de mim, depende do Fernando também. Também. Né? É. E, e aí, voltando a falar que a gente tava falando de jogador, Isso é amanhã o Fernando entender? Que ele quer ser o treinador da seleção. Do projeto. Do né? projeto e etc. A gente tem que compreender também pelo que ele fez por nós, entende? É. Assim. E eu não. Cara, o Odair. Quando o Odaí foi chamado pra ir pro mundo árabe, eu tava com Covid. É, eu fui um dos últimos do clube, assim, a ter Covid. Quase todo mundo tinha tido. Eu tive em dezembro de 20, mais ou menos. Hum. A gente tinha um jogo importantíssimo contra o Atlético Paranaense. Eu tava em casa. E eu tive uma Covid, sei lá, grau 6. Né? Fiquei, fiquei ruimzinho. Mal. É, não fui internado, nada disso, mas tive uma Covid de grau 6. Fui monitorado, etc. Tomei um monte de remédio. E aí, toco o telefone, era, na verdade, era uma videoconferência. E ele, ele, ele já abriu a videoconferência comigo, a, a videoconferência, FaceTime. Uhum. Já abriu o FaceTime comigo chorando. Falei, o que houve, cara? acabou de ganhar o jogo. Falou, presidente, eu recebi uma proposta pro mundo árabe pra... Ganhar um dinheiro na minha vida que eu nunca imaginei, que vocês não têm nenhuma condição de cobrir. E mesmo que se você fizesse a loucura de dizer que ia cobrir, eu ia dizer para você não, porque você tá reestruturando o clube. Nós estamos em um quinto colocado no Campeonato Brasileiro. É... Eu sei... Olha o que ele falou para mim. Eu sei que nunca mais você vai olhar na minha cara, eu sei que você nunca mais vai falar comigo porque eu tô te largando nesse momento agora. Hum. Mas eu queria dizer a você que até dois ou três anos atrás eu morava de aluguel dos meus filhos no apartamento de dois quartos e cara, eu não tenho como recusar, entendeu? É eu sei que a gente eu sei que a nossa amizade vai acabar, que você vai ficar muito triste comigo, que eu, eu tô te largando assim, e eu vou entender pro resto da vida quando você passar por mim na rua e não falar comigo mas eu não tenho como fazer, cara, aí eu já tava com Covid, tava, enfim debilitado, debilitado eu comecei a chorar junto com ele eu falei, cara, esquece isso vai cuidar da tua vida, vai ser feliz é, não tem coisa que eu vou te te dizer que um dia eu tenho vontade de trabalhar com você de novo em algum lugar. É, enfim. E, cara, a gente é amigo. Do cara. Se fala até hoje. Ele mandou uma mensagem ontem pra dizer que tá à disposição de nós, da Comissão Tec, pra passar é. todas as informações do local dos adversários. O espião! É. é. Então, assim, cara, é um é um baita amigo que eu fiz, engraçado pra caramba, um resenha, amado, <laughs> amado pelos jogadores, um é. grande treinador de futebol. E é isso, cara, assim, não, não posso ficar. Eu não posso ficar triste pelo sucesso das pessoas outros, que trabalham é, comigo, entendeu? Tem que é. ficar feliz. Sobre, sobre isso, você trabalhou como vice de futebol, diretor de futebol, presidente, já teve outras áreas, que é o que eu tenho mais orgulho. <laughs> Foi mas... advogado do clube também, que a gente vai querer saber daqui Foi a pouco a história do. Foi 17 anos. Ele Foi já mandou a história um do. se tornou. Popstar naquele momento, ah. né? <laughs> Foi, aquele momento eu aí. Fazia quando, aquilo... quando é isso então? Porque eu ia perguntar do, se o Diniz é o treinador assim, se ele é tão diferente assim mesmo. É, é. É, é outra parada. Né? É, é muito diferente, muito diferente. Cara, assim, mas, mas eu quero que vocês entendam isso, porque futebol é, ele vive de resultados. Né? Nós temos uma cultura mundial resultadista. Na Europa é um pouco diferente. Porque tanto não. É, não, assim, Menor, mas, eu fala que é, mas É, mas, mas na Europa tem uma coisa diferente do Brasil, que é o Brasil tem campeonatos estaduais. É. Ah, é. é. São eu vou 17 datas que eles não têm, né? É, não é só isso não, é a questão, aqui é uma questão muito filosófica de ser torcedor. O torcedor do brasileiro, ele se acostumou a ser campeão. É, tem isso também. Desde cedo, não né? É isso. Então assim, existe aquela a, a cultura de ser o campeão, de levantar a taça, de botar a medalha, de dar a volta olímpica. Isso nasceu dos campeonatos estaduais, estaduais. concorda? É. Isso aí, é Porque nós somos um país de dimensão continental uhum. e que até 1970. É. Assim, ah, tem a taça Brasil e etc. Tudo bem. É. Mas até a década de 70 ali, o campeonato brasileiro. Ali que o campeonato brasileiro começa realmente é. a ter a todos os clubes do país. Então, o torcedor de todos. O Fluminense vencendo a taça de praça. Sim. Então. O torcedor de todos os clubes, de todos os lugares, do Esporte do, Recife, do Náutico, do CSA, do CRB. Todo ano o cara levanta uma taça estadual, é, comemora, tem título, etc. Na Europa não tem essa cultura. Não. Né? Eu me lembro que o Edmundo, o Edmundo jogador que é meu amigo falou, cara, quando eu, a, a gente classificou a Fiorentina lá, eu saí na rua tinha 90 mil pessoas comemorando uma classificação. É. E não, não era um campeonato. Não era tipo... Então essa cultura uh, uh, do futebol uh, uh, brasileiro ela é muito mais resultadista do que nos outros lugares. Uhum. Eu jantei com o presidente do Milionários lá da Colômbia, ele falou assim pra mim lá: ele chamam de campeonato dist distrital, né? o estadual. Ele falou: vocês têm campeonato distrital? Cara, isso aqui teve aqui em 1930, assim, 40. É. É? Não existe isso, né? Na Colômbia não tem. É. Então assim, É só no Brasil mesmo. Então, aí se, se, se torna ainda mais resultadista, porque o cara tem que ser campeão aqui, porque o pai dele levava ele na sala de troféu para ele ver os títulos do é. clube. Então, o clube aqui fica 10 anos sem ganhar é um desastre. Exato. né? E o Napoli foi ser campeão com o Maradona, não sei quantos anos depois, antes é... da sua fundação. E agora, né? É... É... é. Tem uns clubes lá, Tottenham nunca foi campeão. É, é isso. E, então, por que, o... que eu tô falando A Roma isso? Também, né? Porque assim, não, tem uma série de treinadores vencedores. Porra. Gigantescos, como por exemplo o que está no Flamengo agora, que é o Tite, que é, um, é uma grande pessoa um grande treinador, joga na filosofia de jogo dele, o Odair joga na dele, Sim. o Vanderlei Luxemburgo na dele, o Abel Braga jogava na dele, hum. enfim. Então, assim, existem vários métodos e modelos para se ganhar um campeonato em um jogo de futebol. Sim. Exatamente. Concorda ou não? Sim. Ah, Tem isso vários. aí. Assim, Só lembrar que o Luiz Castro quase caiu no estadual. É, exato. É. E, o, e o, o coração botafoguense dele não é. aguenta. A lembrança. É. lembrança, lembrança. É. E aí, o que, que acontece, cara? A diferença do Fernando é, é porque o Fernando não é melhor do que os outros, ele é diferente. É isso aí. Tem Mas dele. ele é diferente. Mas ele é muito diferente. Ele é muito diferente. Mas ele é muito diferente porque ele é autoral. Entende? Assim, é, é, é... O que ele faz, ninguém eu nunca faz. vi ninguém fazer. Isso é bom. Isso é ruim? Isso vence? Isso perde? Não. Vence já tá provado que vence. É. Né? É... E, cara, o que é mais bonito é é que ele acredita naquilo que ele faz, faz os jogadores acreditarem naquilo que ele faz, que ele treina, porque ele não é... Ele, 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 ele faz, mas ele treina pra caramba. Que é um louco. É. O time treina pra cacete. Ninguém treina mais que o Fluminense. Posso afirmar a vocês. Ninguém. É. É... Às vezes dá certo, às vezes dá errado. Mas ninguém treina mais do que a gente. E ele tem uma convicção... Uh, é, é, do sentimento, da inspiração... A inspiração do jogador vai acontecer, né? E dele também, assim. Ele, dele. Ele, ele é muito inspirado. E, e, muito, e muita transpiração junto. Porque é muita inspiração uhum. com muita transpiração. Então, assim, eu nunca vi nada igual, assim. É verdade, assim. Eu nunca vi uma preleção é, do jeito, da maneira que ele faz. Veio para eleições brilhantes, várias, de vários treinadores com, quais, com os quais eu trabalhei. É, mas, eu, mas eu nunca vi esse método autoral, assim, não tem. A questão da coragem. É isso. Sabe? É, a coragem de jogar pra frente. Arrisca. De, de arriscar. Enquanto de... o Inter ele terminou com cinco atacantes. Não terminou o jogo, eu acho, mas em algum momento tinha cinco atacantes. Sabe, assim, de não mudar o jeito de jogar. É. Ele muda várias vezes o de jogar. Como ele contra o, contra o Volta Redonda, que a é gente ganhou de 7 a 0 que ele botou os é, quatro, botou dois abertos. Pra... Beleza. Mas assim, mas não mudar a filosofia de ter coragem Sim. de sair jogando, de fazer o Fábio com 40 e poucos anos falar, vai aprender a jogar com o pé. É. Entende? Os jogadores que passam por aqui, todos que jogaram com o Fábio, falam, falam, mano, ele era horrível o E o, o pé. que ele ouviu <laughs> na, construção, <laughs> na construção da carreira dele, o que ele ouviu, o que ele apanhou, e ele manter... O que, o que ele ouviu é que isso nunca vai dar certo, se é maluco, tudo mais. E aí ele chega é, e. Essa primeira derrota já vem. É. Ah, não sei o quê. Ele mantém isso, e aí, pô, isso bate não só o campeão, porque o estadual foi o primeiro troféu que o Diniz conquistou. É. Mas logo depois o processo continua e ganha a Libertadores. Não, e quando dá certo, dá muito certo, né? O negócio de jogar por música, assim, espetáculo. Isso, isso. Tá falando espetáculo. É eu vi alguns, narrei alguns, assim, é, é incrível. Eu, durante o processo, quem me acompanha aqui sabe, eu, eu, eu <laughs> momento... brigava com... <laughs> não, eu, eu, Meu questionamento era, será que tem que estar tão exposto? para mim, o jogo do o confronto com o Inter é um confronto que... Ali eu falei, o Fluminense é campeão. Porque, eu, eu, com, com certeza, o próprio Diniz ele não ficou confortável com a exposição que aconteceu no jogo. O Ener Valencia acabou, é, pela incompetência dele, podia ter botado o Fluminense numa situação mais complicada. Mas aquilo ali não é que ele, eu certeza, dizer, ele, ele dentro dele trabalhou com os caras que ele não gosta, tanto que saiu o vídeo dele falando, a não pode, tá dando espaço aqui, não pode acontecer. Mas ele não mudou. Ele vai aprimorar com os caras, mas não mudar. Que outro treinador podia de repente de um jogo daquele mudar, mudar a composição de jogador, é. qual tipo de jogador? Meter um cara mais defensivo. Que o não, fez... ele foi para, foi é. para dentro, dentro. fez o Flamengo na final do estadual, é. cara. Ali é uma aula de futebol, assim, aquilo é espetáculo. É show. Agora, mas assim, você já conversou com ele, é que eu tenho muita fascinação na parada, assim. Você conversou com ele, porque é um trabalho autoral, mas ele tem referências, óbvio, assim. Da onde ele tirou, tipo. Que é do Guardiola fala que tá curioso. Cara, o maior treinador do nosso tempo, assim, o cara tá falando que tá curioso com o trabalho do Fernando, assim. Cara, então. É. Deve ter conversado é... muito com ele, porque a gente tem também... muito, cara, mas. Ele é muito diferente, cara. Assim, ele, ele, ele é ele é muito diferente em tudo, cara. Assim, ele é um ele é um ser humano é, assim muito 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 especial e muito diferente de tudo, assim. E, engraçado, é que como jogador não era, né? Era um jogador Não bom ele, bom jogador. ele foi um bom jogador, mas eu não vi jogar. Mas dizem as pessoas que eu conheço do futsal que ele foi Ah não, no futsal foi um monstruoso, foi um monstruoso. O é. é... Cabelo era técnico, ele era um é, cara muito Mas cara, cara assim. É, ele, ele já era diferente como jogador, entendeu? Ele já era um jogador diferente da... Mais assim, tático, né? Assim, é, mais, tá, e não só nisso, no, no fora do campo também. Na é, visão é, dele. Cara, ele é, ele é um cara... Ele é um cara... Que, cara, você, você tem que saber entendê-lo, sabe? Assim, entender o Fernando é, é... Respeitar o Fernando, entender o jeito do Fernando ser, sabe? Ele, vou te dar um exemplo... Ele sempre sai do treino lá, se eu tiver no CT, ele sempre passa na sala do Paulo. A minha sala é junto com o Paulo, que é a do Fred. Uhum. Eu não tenho uma sala em separado. A gente no CT a gente tem uma sala juntos E aí ele passa lá para se despedir, etc. E aí eu falei: "Ei, vamos almoçar rapidinho?". Ele fala: "Não, não, não, não. Que porra, você senta pra almoçar, a gente fica de resenha, e você gosta muito de resenha?". <laughs> e aí eu tenho que ir pro hotel ver jogo. Cara, ele mora num hotel, sabe? É. ele mora num hotel. Ele mora num hotel desde sempre. A família dele vem ao Rio visitá-lo, a família dele, quando ele tem jogo importante, a família dele fica num hotel e fica no outro. Entende? Então ele sai. <laughs> ele sai, ele come rápido. Essa semana foi engraçada pra caramba. Ele falou assim pra mim: tô saindo, tô saindo, tô saindo. Eu falei, pô, vamos almoçar. Ele falou: não, não, cara, eu tenho um compromisso é, às duas e meia. E, porra, beleza. Aí, cara, ele come todos os dias da vida no mesmo restaurante, todos os dias da vida, que é perto do hotel. Nesse dia, curiosamente, eu fui comer lá. Aí eu tô comendo, com o pessoal do clube. Aí quando olha, ele tá lá fora, esperando o estacionamento. Aí eu liguei para ele. Olha, é semana da final da Libertadores. Eu almoçando no mesmo restaurante, você em outra mesa. Rachamos o grupo. <laughs> eu saí na imprensa. Tipo, <laughs> parado pro gravar. Aí Cadê você? falei: Tô aqui dentro. Aí ele volta, cara. Eu falei: Não, não precisa voltar, cara. Aí ele volta. Porra. É que você sabe que o teu compromisso? Eu falei, meu irmão, vai toca a tua vida, cara, porque ele é diferente assim. Eu não tenho gente... para do carro dele, tinha um carrinho um Celta, sei lá, um carrinho. Não, cara, não sei se ele trocou agora, mas o carro que ele tem, ó, salvo engano, ele comprou em 2001. É... <laughs> mas é um baita carro também, mas também. É porque cabe a família dele toda. Né? Ah, é uma caminhonete cara. linda e então, é super bem tipo cuidada. Tipo o Luco, Bielsa brasileiro. É... <laughs> Porra, cara, assim, é um negócio muito bacana, sabe, cara? Assim, o cara, o cara é um sujeito muito humano muito diferente assim muito amigo cara um cara carinhosíssimo sabe no trato pessoal é... cara a gente volta dos jogos a gente ganha os jogos volta todo mundo no avião enfim ouvindo uma música vendo um filme lendo um livro ele volta vendo o jogo cara é, o cara, o cara ele é um alucinado do ele volta vendo o jogo no avião cara assim é um negócio muito maneiro sabe assim o nível de concentração uh, e de foco é, por isso que as pessoas, na época da seleção, ah, mas ele vai ficar sete dias. Acho que as pessoas não têm compreensão de que os <laughs> é quatro dias que ele tá na seleção, ele tá 24 horas pensando no jogo. E aí ele volta, ele tá 24 horas. Então, assim, quatro dias para ele equivale a 40. Tô falando sério, não tô. Isso aqui não é resenha de, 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 né, de furada, não. Sim. É assim, é um negócio. Impressionante. É imersivo, assim. cara. ele É imersivo. É. Ele vê 10 jogos de futebol num dia num hotel, cara. Assim, tô falando a, sério. É, fica ali. Entende? Assim, ele não tem telefone, troca o WhatsApp. Entende? Assim, uhum. Ele tá quase dois anos conosco. Ele ama samba, ama, ama samba. Aí, vai tem ter um show de samba que me convida, etc. Aí eu ligo pra ele, Fernando. Pô, ele tá sozinho no Rio, né? Eu falo, cara, eu tô indo com a, minha, com a minha família, o Paulo Johnny vai também. Tipo assim, a gente tá de folga, sabe? Não tem jogo no dia seguinte. Ele, cara, não dá que hoje eu vou ver sete jogos, assim. <laughs> Então, assim, é um negócio é um negócio impressionante, cara. É então, você... do outro planeta. É diferente. Você ah, citou né? a, a primeira que me destacou assim quando o Edinaldo fala com você, assim, pensamento de mudar uma sacudida no futebol brasileiro, né? Eu tava você falando aqui, eu tô pensando assim, a gente teve algumas revoluções táticas no Brasil, e lá atrás, a primeira, que assim, que quando eu fui pesquisar sobre isso, futebol e tal, não é de um brasileiro. É Bela Gutmann, que é um húngaro, que do futebol aí era o técnico daquela Hungria de 54 e tudo mais. Ele dirige o São Paulo nos anos 50. E ele, ele estabelece lá o, o, o que o Diniz mais ou menos faz hoje, que é o 4... O, o 4 é o WM, né? Uhum. Que é mais ou menos o 4-2-4. Uhum. E foi isso que inspirou, por exemplo, o Feola na Copa de é. 58 e tudo mais. Aí uhum. o Brasil nessa aquela coisa do intercâmbio, começa taticamente. Tem esse formato. A gente teve o Zagallo, genial, que também aí muda o nosso futebol e muda o mundo também. E tivemos uma mudança ali mais para os anos 90 por causa das derrotas para a Itália. Tele, né? Tem o Tele, mas é. o, o Tele, como não venceu, tem essa coisa do Brasil. É, né? aí não não cola. O que, que, é. que colou? A defesa italiana, aquela coisa de defesa, de marcação, é, do 4-4-2 muito firme. O Luxemburgo não conseguiu é, interferir tanto no futebol, porque acabou não conseguindo também na seleção. Ele tinha um caminho bacana. Aí vem o Filipão no estilo dele, ali, mais três zagueiros. O, o Diniz, independente de atrapalhar o Fluminense, pensando que eu, você falou do Edinaldo, né? O Diniz tem essa condição de revolucionar. Ainda mais se ele conseguir sem se atrapalhar o Fluminense é. no futuro, um trabalho da seleção brasileira, é, ele tem condição também de. É replicar esse estilo dele, aí é complicado, porque o Lisca falou: é difícil replicar é difícil o difícil replicar faz. pra caralho. Mas, como <laughs> referência, né? Ele tem que entender pra depois, né, você como fazer. Como referência, pelo menos assim, pela ideologia da coragem, por é. alguns conceitos. Acho que o se, se que você está perto dele, se você vislumbra, se você é um cara que daqui a pouco, alguns 10 anos, pode falar assim: cara, eu convivi cara com, com o Fernando o Diniz. Ele, é, ele tá nos anais da história como mais uma virada tática que o futebol brasileiro deu. Cara, eu acho que sim, mas vou usar uma frase que ele usa muito para os jogadores, assim. Cara, ele diz assim: é, as pessoas fora do clube, que não veio o dia a dia, acham que é muito mais complexo do que é. Não é tão complexo quanto vocês acham. Não é. Né? Só que isso é, é, como é que chama? Segredo industrial. Não. A gente não pode é falar. É a fórmula da Coca-Cola. É. Cara, não, não não, é. Cara, é tão simples, cara, assim. É, por, por, isso, por isso que eu costumo dizer, né? É, os caras diferentes da humanidade, os gênios, etc., são diferentes porque ele vem as coisas mais simples que a gente não consegue ver. É. Né? Então, assim, é, eu que me considero um, um trabalhador, assim um cara que gosta de trabalhar pra cacete, é obstinado, mas tô longe pra caramba de ser gênio. O que eu mais admiro nos gênios são isso, assim, os caras são diferentes porque são simples. Sim. É um negócio assim, que tá na sua cara e você não vê. E a primeira preleção dele contra o Palmeiras, quando ele chegou no passado, que a gente jogou lá no Allianz, e ele sempre usa essa preleção como a primeira, ele fala sempre pro jogador, lembra daquele dia que eu dei dois dias de treino pra vocês a gente jogou pra caralho? É porque é simples, assim. É simples para caralho. É, é... Só que é um simples treinado. Entendeu? É, é. pra caralho também. É, e, e é, um, <laughs> é um simples treinado pra caralho que precisa do comprometimento dos 11 caras que estão dentro do campo que você é, fiz fisicamente é. é isso não é porque o cara não quer é. É primeiro porque fisicamente é complicado às vezes né às vezes o cara tá cansado e às vezes uh, porque o cara também tá num dia ruim né é. também tem Todo Todo mundo nós somos tem. seres humanos temos um dia ruim entendeu é mental jogada... que ele gosta de trabalhar é também. isso então assim cara é simples é simples e por ser simples é genial e por isso que quando dá certo é bonito pra cacete né? Porra, é. Né? é eu acho que nesse cruzeiro que a gente ganhou dois a zero, Aham. no Mineirão Sim. A minha filha tava do meu lado, vendo na televisão, eu não fui esse jogo, tava vendo no sofá da minha casa. Aí eu virei pra ela e falei assim: desfruta. Ela, do quê? Eu falei, dessa beleza que você tá vendo hoje, assim. Eu falei pra ela: papai, vai... papai tem. Eu ia fazer 40. Papai tem 45 anos, já viu o Fluminense ser campeão grandiosamente várias vezes, mas nunca vi esse jogo aí, essa beleza. Foi. Então, assim, independente se a gente vai ser campeão, eu falei para ela ou não. Desfruta, porque isso aí é muito lindo, assim. Isso é futebol, e é, raro. é raro, entendeu? E... Hoje em dia, então. É, então assim. Ô, Mário, posso esse falar? Jogo, de... 4 a 1 esse, é. assim, esse jogo, 4x1 do Fla-Flu, esse jogo da final da Libertadores. É o 7x0, co... que é contra o Valcácio. 7x0, mas... o jogo do Olímpia, lá, 3x1. É. Cara, é. desfruta, porque é, é bonito demais de ver, né? É, pô, e, e eu vou falar assim, cara, eu narro todos os jogos do Campeonato Brasileiro. Mas, mano, é muito diferente. É outra, quando. Encaixou ali, e às vezes tem momentos no jogo, talvez não seja o jogo todo, mas tem momentos ali que, mano, é um negócio. Não, primeiro que tem momentos que você não consegue encaixar pro patrocínio, pro propagador. O time fica com a bola dois, cinco minutos. Lembra nada que recebe muito, porque a gente narra cada lance, né? Uh -huh. Você tem que ressaltar cada lance, você não pode parar Perfeito. e falar. Não, se tá ali, é, é inacreditável. É um não. negócio é absurdo. Assim. Estou bem claro aqui, seu Cantarelli, que eu não sou um antagonista do dinizismo aqui na mesa com você. Eu só pondero algumas eu situações. Fui de, eu, mas você é um apaixonado cego. cego. Você de... é um apaixonado cego. Cara. <laughs> eu sou... Eu, eu desejo... Gostei muito do título porque é, é uma ideia... que É, a ideia é. difícil que outros copiem, mas essa coisa da coragem, de ir pra cima... É, Vai, eu... Está começando é a, seguir, a descobrir o segredo industrial. É. É. Coragem! Os vídeos que vazam lá no São Paulo já vazaram Coragem. alguns Coragem. dele com o Gabriel. É. Era o Gabriel, Gabriel Sara? Acho que era o Meia, que ele ficava assim. Foda-se a torcida, chuta no gol, chuta no gol. Coragem. O garoto foi lá, fez o gol e falou o quê? Eu acho que o Diniz nem era mais do São Paulo, ele foi coletivo foi falar: eu, dese... eu agradeço algum Fernando Diniz que ficava coragem. no treino pra mim. É. Chuta, bate no gol, interessa. É porque, de fato, cara, e é coragem em vários sentidos, a é coragem dele de propor é... confiança. Porra, o que ele faz contra o internacional um é brincadeira, cara. Nenhum técnico faz. Porque a galera falou assim: ah, no primeiro jogo, não, 4, 2, 4, não dá pra botar o ganso ali, tudo mais. E botar o Alexander, dar uma preenchida. Eu, eu falo, mano, o cara joga assim. O Fluminense vai ser campeão jogando assim. E ele se classificou nessa nível com cinco atacantes. Campeão, porra. Então, assim, mas por que, é que tem que sempre pensar mas ao uma, contrário? Mas depois do tipo, mar. Ah, mas estava não, exposto. Não. Estava exposto quem ganhou o jogo? Quem estava mas... exposto. Ele tem uma frase. O outro estava era... exposto? <laughs> ele tem uma frase que é fodida. Um ele fala assim pra com mim: com presidente. Quem joga melhor tem mais chance de ganhar. Ah, sim, claro. Mas às vezes perde. Sim. <laughs> é. Sim. É, que aí você vai pegar, não, um time postado A gente perdeu de 2, 3 a 0. Por exemplo, o Abel, você não dá pra dizer, o Abel tá jogando com, contra o Flamengo agora, três zagueiros, pô. Ele veio nessa batida com 3 proteção zagueiros, né? Dois é. volantes. Soltar os laterais Foi 3x0. Tomou um chocolate. Ah, Entendeu? Dá um respiro. lá uma sequência de superchat que não lá uma Vamos pingada. lá! Selecionados? Ah, vamos no pra reta final, Mário. Reta tem, final, tem, tem vamos. Tem outros lá. assuntos também que eu queria é puxar. A gente tem que puxar o Pequeno Príncipe, né? Ah, é. <laughs> Quer falar sobre isso antes do superchat? Do Pequeno Príncipe? É. Ah, cara. Eu... Sabe que eu tava lá também, cara? Olha só, eu tô. Tava lá vendo? Joga eu tava vendo? No, no. Dentro do. Da CJD? É. Ah, ele, cobria, ele cobria Flamengo. É, eu, eu, fico, eu, fico, eu, eu fico, tão cego, cara. Fala os advogados. Você era Zan filha Forlín. do Rubens Lopes do, do Vasco, é, o Zanforlin que é, que Deus Forlín. tenha que faleceu agora Isso. de câncer no cérebro. Quem João é? Zan o João Zan Zanforlin Zan foi advogado da Portuguesa. Da portuguesa, já foi Português. Faleceu agora. É, mas também. tinha filha do Rubens Lopes, advogado do Vasco. Qual o nome dela agora? Luciana Lopes, minha amiga. Luciana Lopes. O... Faz aniversário mesmo dia que eu. Michel Assé Filho, advogado do Flamengo. Me mandou uma linda mensagem de <laughs> parabéns aqui, que é meu amigo também. Michelzinho. também Michelzinho. É, meu amigo. O, o... E tinha o do Atlético Paranaense, que era uma figuraça, mano. Não é o, o Domingos Moro. É. Também faleceu. Faleceu, cara. Faleceu. Caraca, era uma figuraça. Um tenho... coroa, né? Eu é, eu falava eu tenho... alto. É, era um craque. Pra mim, o melhor cara da tribuna do STJD, assim. É mesmo? É, eu tenho uma história linda com esse cara, cara, que é a seguinte... Ele era o advogado do Atlético Paranaense e eu saí para disputar a eleição do Fluminense 2016, que, eu, que foi a primeira eleição que eu disputei, que eu perdi, pro uhum. Pedro Abade. E eu entreguei meu contrato, obviamente, porque eu falei, pô, eu vou ser candidato à presidência eu não posso continuar advogando pro clube. Aí entreguei meu contrato, notifiquei o Fluminense, falei, ó, tô entregando, enfim, ninguém deve mais nada a ninguém aí, tô indo embora porque eu quero ser presidente. E aí, cara, eu. O Fluminense foi hum. e contactou ele. Ele era advogado do Atlético Paranaense, tá? Uhum. No STJD. Como ele era muito bom, o Fluminense contactou ele para contratá-lo. Aí o Fluminense contratou ele. Então ele ficou sendo advogado do Atlético Paranaense do Fluminense, Domingos é Moro. Aí eu fiquei super feliz, falei, pô, vai assumir um cara que é brilhante bom. na tribuna, bom pra cacete. Cara, uma semana depois que ele foi contratado, ele tava digitando uma petição no apartamento que ele tinha no Rio de Janeiro, teve um infarto fulminante, o corpo dele foi achado, sei lá, dois, três dias depois. Caraca, olha é, só, mano. Olha que história bonita. As duas semanas depois que ele faleceu, tocou meu telefone, era o diretor jurídico do Atlético Paranaense. Ah, falou, Bittencourt, tudo bem? Tudo bom? Eu falei, pois não. Ele falou, cara, então deixa eu te falar uma coisa, a gente queria muito contratar os seus serviços aí no, no STJD no Rio, porque o nosso advogado, Domingos Moro, que também tinha sido contratado pelo Fluminense em razão da sua saída... Faleceu, não sei se você tá sabendo, falei, sei, claro, era meu amigo. E, e ele faleceu e ele tava advogando pro Fluminense para nós, ele faleceu, né? E a gente precisa contratar um novo advogado. E quando ele era vivo, ele dizia pra nós que se um dia ele morresse pra gente contratar você. Opa! É, fudida a história, Caralho, né? mano. É, é tipo, é uma admiração, né? É, que eu tinha por ele ele tinha por mim. Sim, né? sim. É. Aí eu falei, pô, cara, não acredito, coisa e tal. Ele falou, pô, é, cara, enfim. Aí eu fiquei representando eles durante dois anos no STJ é. dele, até que. Eu falei, ó, vou me candidatar à presidência do meu clube de novo, novamente, em 2019, né? E aí, obviamente, eu saí novamente, entreguei. É... E aí, enfim, que esse é o único período da minha vida que eu fiquei fora do Fluminense. É... Que foi quando eu concorri à eleição de 16, uhum. né? Eu comecei no Fluminense com 20 anos, como estagiário. Caraca, e aí eu saí em é, 98, tô 45. E aí só de 16 a 19 foi que eu fiquei fora, né? Porque eu perdi a eleição... É. E, enfim, aí por uma decisão de gestão não me chamaram para advogar de novo, nesse período 16, 17, 18. Em 19 eu concorri à eleição, ganhei novamente e aí tô aí. Caraca, desde é... estagiário, mano. Eu, eu, comecei, é, eu, cheguei, eu comecei Fluminense em 17 de setembro de 1998. Eu tinha feito 20 anos no dia 2 de setembro. <laughs> é, são, são 25 anos lá de... 25, anos. É. Nesse, nesse caso de 2013 você tava lá como... Parte interessada, né? Porque na o Flamengo... verdade é, na verdade, o processo era da Procuradoria contra a portuguesa e contra o Flamengo, né? Que as pessoas só falam da portuguesa. É, tem o Flamengo com o André. É, né? Mas se... Interessante, né? Exatamente. né? O Flamengo também escalou irregular e também perdeu os pontos. Isso. Né? Tanto é que se você olhar lá na tabela de classificação, uh, ao final da perda de pontos dos, dos quatro pontos que o Flamengo perdeu e que a portuguesa perdeu, o Fluminense ficou na frente do Flamengo. É o Flamengo o é 16. Se, se a portuguesa não tivesse escalado irregular, o Flamengo teria perdido os pontos e o Flamengo teria. É. Teria caído. E aí, na verdade, existe uma regra desportiva no código que quando você é um interessado, você tem o direito de fazer uma petição e entrar no processo como assistente. E né? eu, na verdade, entrei como terceiro interessado. É, e hoje eu posso falar, 10 anos depois. É Vasco Atlético Paranaense também nesse. Isso. isso já, já, faz, já faz. Vai fazer 10 anos agora em dezembro. É, hoje eu posso dizer que eu tinha que entrar de qualquer jeito, porque. O movimento claro que começou a se fazer na opinião pública foi de que era um movimento do Fluminense quando na verdade nunca foi. E aí, se você sabe como funciona o direito, né? Então, às vezes a pessoa é, quer rasgar a lei para dizer que está fazendo justiça. É, e eu não podia permitir isso, enfim. E a história do Pequeno Príncipe era é super curiosa porque eu, eu eu já advogava pro clube desde 2001, né, no, no SJD 2000, mais ou menos. E já tinha feito grandes julgamentos do Fluminense. Só que aquele julgamento se Não sei se vocês é. sabem. Aquele é o segundo julgamento mais visto na história do, da, do país, na televisão. Primeiro é o do mensalão, o segundo é aqui. Caramba. É, é. Porque é passou. Mensalão, porque passou ao tipo, vivo, né? Porque passou, passou ao vivo. vivo na televisão. É. Só que eu não sabia. No centro do Rio tava uma loucura. Não, só que eu não sabia, tá, cara? Assim, eu não sabia que tava. Então eu não tinha dimensão tava um do que tava do lado de fora. Porque eu fazia aquilo toda semana, você sabe disso. Sim, é. É. Era o é meu um trabalho. Da hora. Assim, Aí tem um protocolo, o STJD funciona sempre, assim. sempre. Não, é. eu tinha feito um processo muito semelhante em 2009, não sei se vocês vão se lembrar, o caso Jefferson do Vasco, foi a mesma coisa. Eu o entrei Jefferson como meia, né? Eu entrei é. como terceiro interessado, o Vasco perdeu seis pontos, foi idêntico. E foi neste caso de 2009 que eu usei o pequeno príncipe pela primeira vez. Ah, porque ah. o caso é idêntico, sob descumprimento de regulamento, né? E foi muito engraçado que a Luciana Lopes, que é minha amiga, pouco antes de eu subir na tribuna, em 2013, ela falou, e aí, o nosso amigo vai vir hoje de novo? Aí eu falei, quem? Ela falou, Pequeno Príncipe. Que eu lembrava eu do... Lógico, ela lembrava lá Lógico, que ela estava no julgamento de 2009 vendo. Que é. é minha colega de tribunal, ela atuava lá. Falei, tá aqui na bolsa, guardadinho, daqui a pouco ele vai entrar em ação. <laughs> é... E aí foi isso, cara, assim. E foi, e foi uma coisa curiosa para mim, porque... Eu já era advogado do clube há muitos anos, cara. Eu fiz vários processos bacanas, enfim, não só do Fluminense, porque eu sempre fui advogado do Fluminense, mas sempre que eu era contratado por um outro clube que não tivesse conflito uhum. com o processo Fluminense, eu tinha permissão do Fluminense, Sim. porque na verdade eu nunca fui interno do Fluminense. Eu tenho história um de advocacia, que é do que eu vivo até hoje, que eu fundei quando eu tinha 27 anos de idade. Uhum. Então o meu escritório, escritório especializado em direito esportivo, hoje Sim. eu estou licenciado da parte esportiva, mas o escritório trabalha para outros clubes, etc. Todos que... Nós temos uma cláusula em todos os contratos que nada pode confutar com o Fluminense nunca na vida, até porque eu nunca na minha vida nem se eu tiver sem dinheiro nenhum eu vou advogar contra o Fluminense. Contra senão, o Fluminense. Não existe essa hipótese no planeta. Então todos os clubes que eu trabalhei sabiam disso. Então o Fluminense sempre me deu liberdade de quando eu era contratado pontualmente por algum clube, eu podia fazer. Cara, eu tinha feito processos antes desse. Cara, assim, eu, eu fiz um caso de um jogador chamado Carlos Alberto que foi pego como gato que era do foi Figueirense, Figueirense, do corinthians. Figueirense. Eu defendi ah, uhum. esse, esse julgamento só no jornal nacional. Então assim, é. mas nada teve a proporção. Eu defendi o Washington coração valente quando ele foi pro são paulo. É, ele, ele foi julgado no jogo contra o São Paulo. Ele ligou pro Fluminense para pedir autorização para eu fazer a defesa dele. Eu tenho a camisa do São Paulo autografada por ele. Hum. É, eu fiz aquele caso do massagista da, da Aparecidense que tirou o gol, gol. do tupi Porra, de juiz de fora. <laughs> eu que fiz esse caso. Aham, que resenha, esse eu favor. fiz o caso do América uh, Mineiro quando perdeu uh, 27 pontos ou 30 pontos para escalar um jogador irregular. e Eu fiz e a gente recuperou, sei lá, 20 hum. pontos. O América não caiu. Uhum. Cara, eu fiz caso de doping do Maurílio. Uh, hum. Maurílio, velho Maurílio, que Maurílio. jogou no Palmeiras. O Palmeira, último clube da carreira dele, ele foi pego por causa de bombinha de... Como é que se chama? De asma, aerolim. É. Eu fiz esse processo, a gente absorveu ele. Ele tinha 37 anos de idade. Cara, eu fiz um monte de processo. Do, pô, eu, eu fiz... Eu defendi o Fred... Do empurrão que ele deu num cara do Atlético Mineiro nas vésperas do jogo Fluminense-Palmeiras, que nós ganhamos 3 a 2 fomos campeões brasileiros em 2012. Uhum. Eu defendi o Carlos Alberto, é, absorvi ele para jogar a semifinal da Copa do Brasil. Então, assim, eu tinha vários casos. Uh, uh, pô, defendi o Fred, o Fred várias vezes, enfim. Eu tinha, assim, e meu nome saiu no jornal, lá, no, no blog, etc. Mas, é, mas, mas o meu rosto. Não, não, o então, meu rosto nunca tinha sido visto. Uh -huh. E eu não tinha noção da repercussão que tinha, que tinha tido o julgamento de 2013, porque eu não sabia que estava transmitindo ao vivo, eu, tô fazendo meu, eu fui fazer meu trabalho, Sim, tá entendeu? Lá. Eu sou muito focado etc, fiz lá, beleza. Quando eu saí vi aquela multidão de gente na porta do SJD, eu tive uma pequena proporção, mas o que me, o que me, me deu a proporção de que o meu rosto, né, e vocês sabem que vocês aparecem é. na TV agora todo dia, quando você aparece na TV... A pessoa se sente íntima sua, é, né? Isso aí. Não é isso? É. Ela, ela acha é. que te conhece. É. E, tá dentro da casa dela direto. E aí, logo é. depois do julgamento da, da portuguesa, lá no caso da portuguesa do Flamengo, né? Do, do, da perda de pontos, eu eu fui a um show do Guns N' Roses com a minha mulher, ali no, no HSBC, agora é a GNS é. Arena. Aí eu fui lá e eu tava normal, pô, de como eu sempre vou ao show de bermuda, tênis, camiseta de malha. Eu quando eu tava caminhando para Roleta, um cara começou a falar pro outro: "É ele, é ele". O cara falou: "Lógico que não é, porra. O cara vai estar tá no show aqui do porra de Bermuda". É, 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 é assim, é, é, é Negócio é, que eu não uso Bermuda. acho que se vai Vai tá estar na galera. Aí quando eu cheguei para botar o ingresso da Roleta, o cara falou: "Você é advogado fluminense?". <laughs> Aí eu falei: "Sou sim". Aí ele: "Pô, cara, parabéns pelo seu trabalho, viu, cara? Eu sou vascaíno, mas você fez um trabalho lindo assim. Eu sou estudante de direito, coisa e tal. Tô aqui cara. trabalhando. <laughs> Aí depois um outro garoto me parou na loja de suco, me pediu para dar uma palestra na UFRJ. Uhum. Aí eu fui lá. Aí aí é que o aí começou aquele negócio do meme, né? Fizei, de advogado fluminense. Teve um humorista, quando me lembro o um nome, que imitava a Dilma. É, e uhum. fez o um negócio, é o um advogado fluminense para resolver, assim que E que era meme, aí depois é, eu virei vice-presidente de futebol do clube. Aí sim eu é, passei a aparecer é. É, todos os dias na TV, enfim, mas cara, foi o um trabalho da minha vida. Depois disso, eu fiz Vários julgamentos depois disso, né? Na ah, minha é. vida, continuei fazendo, né? Hoje não faço tribunal desportivo. De mas, sei lá, tem 20 dias que eu estava no fórum despachando uma liminar para um cliente no, no Tribunal de Justiça, que é o meu trabalho. Então, sei assim, aquilo claro, é era meu trabalho. Eu fui fazer meu trabalho como eu fazia há anos para todos os esportes do Fluminense, é. todas as categorias. Enfim, acabou sendo emblemático, vai fazer 10 anos agora, é, em dezembro. E, enfim. Foi uma eu loucura, tenho, cara. Eu tenho vontade de um dia fazer um livro, não desse caso, né? Mas assim, da, da, minha, da minha vida no, no STJD, porque eu dou aula até hoje. Tá? É. Eu, dou, eu dou aula na PUC, na, na pós-graduação de, de Direito Esportivo. Ah, legal. Eu gosto da aula, então assim, eu dou aula até hoje. Então eu tenho vontade então, de fazer mas... para meus alunos. Qual foi a parte do livro que você citou, só para a molecada? Ah, aqui foi, no... o, foi o, o capítulo em que ele está no, no planeta que tem um acendedor de Lampião. Isso. Né? E, <laughs> e aí o acendedor... De lampião, acende o lampião, roda o planeta, com o planeta é pequenininho, e desliga o lampião, assim, de, de dois em dois minutos, sei lá. E aí o pequeno príncipe pergunta para ele, cara, não entendo, por que, que você apaga o lampião e acende o lampião? Ele falou, cara, porque é o regulamento, tem um regulamento, tem que acender e apagar o lampião. falou, sim, mas, pô, você não acha que isso é um, uma coisa errada, que você não poderia acender ou apagar o lampião a hora que você quer? Ele falou, não, cara, porque regulamento é regulamento, tem que cumprir o regulamento, né? E aí foi muito engraçado, porque na época. <laughs> eu não pessoas assim, o cara, citou o Pequeno Príncipe? Não, é, não é, mas na verdade isso? foi assim, o, o grande problema dessa história do Pequeno Príncipe, é que teve uma, uma, algumas pessoas que começaram a contestar o sentido do livro. Aí me ligou um jornalista na época falando: você sabia que você. que o livro do Pequeno Príncipe quer, quer dizer justamente o contrário do que você disse? Aí eu falei, ah, é? É. O livro quer dizer que o Pequeno Príncipe é um menino que se recusa a crescer. A interpretação correta do livro é essa. E ele justamente está contestando as regras do mundo. Por que, que o cara tem que acender o regulamento? Não, o cara que me ligou sim, falou sim. isso. Uhum. Sim, sim. Né? O Pequeno Príncipe, ele contesta é, é. Essas, essas coisas. Por que, que tem um regulamento, uhum. coisa e tal, né? E, e aí eu falei para ele, cara, você falou uma palavra perfeita aí, chama-se interpretação. É. Assim, eu interpreto o livro diferente de você. Você acha que ele se recusa a crescer. Eu acho que vivo no mundo dos adultos, tenho um regulamento a cumprir, eu sou advogado de um clube de futebol, isso aqui vale um monte de coisa, e tenho um regulamento a cumprir que foi descumprido previamente e que meu clube cumpriu. Então, assim, eu tô... infelizmente, eu estou no mundo dos adultos. Queria continuar sendo criança. Então, eu queria só dizer para você que regulamento é regulamento. <laughs> Falei pro cara. Cara, isso virou uma matéria. Cara. E aí, consultaram uma professora de literatura uhum. e ela falou: não, é justamente o contrário. O... O advogado Fluminense interpretou o livro favoravelmente ao cliente dele esse é o trabalho do advogado. Caraca. Defender a tese de acordo com aquilo é. que o cliente dele precisa. Uhum. Né? Aí ela falou assim: se eu fosse o advogado da portuguesa, eu tinha usado a interpretação diferente. diferente. É. Que aí tem uma história linda do direito, uhum. que é de Rui Barbosa, essa história é linda, assim, eu sempre conto quando eu dou aula, que ele foi fazer um procedimento, um processo criminal no tribunal criminal na época. E aí de manhã ele fez um processo é, e ele foi. Assistente de, de acusação para condenar um cara por um homicídio. Né? É, enfim. E aí, à tarde, ele voltou para defender um cara que tinha cometido um homicídio. E aí, o Caraca. presidente do Tribunal do Júri falou: Doutor Rui, hoje pela manhã, o senhor defendeu uma assistência de acusação contra um cara que cometeu um homicídio. E agora, o senhor está defendendo um cara que cometeu um homicídio. E ele disse. De manhã eu tava errado. Meu <laughs> <laughs> advogado. É isso. Cara, é direito, né? Direito. É, direito. direito. Eu sou é fã é de isso. lei e ordem. Law and order. Law and order. <laughs> Exatamente. É. Você defende o cliente e a tese, né, meu amigo? É. é. Você vai na batida aí? Vou na batida aqui, super Estamos chat selecionados pela pela nossa equipe rapidamente, Michel Siqueira. Mário, excelente atacante Cansei de deixar na cara do gol Aí, Na nossa é. antiga pelada de sexta Excelente cantor saudade do violão no quiosque Ao fim da pelada de sexta Precisamos reatar essa pelada Abraços, Michel Siqueira mandou. Aqui Ô isso, Michel, Michel craque de bola, viu? Michel, um cracaço de bola Cansou <laughs> de me deixar na cara do gol mesmo Porra, mas agora eu tô mortinho <laughs> O André também mandou aqui Mataço ali, isso, é isso Canta você demais narrando os gols do Flu Valeu, irmão, tamo junto o Mário foi meu aluno. Saudades das nossas resenhas sobre música. Espe especial é, sobre o Flu também, quando discutimos atuações do Hésio. Abraço. É o André Matassoli, Matassoli. Pô, André Matassoli. Matassoli, cara, foi meu professor é... particular de Química. É, porque, cara... eu era, porque eu era medíocre em química, <laughs> física e matemática. E é... muito engraçado, porque ele, ele me dava aula, eu tinha 15 anos de idade. Ele é um grande tricolor. E, cara, foi sensacional. Ele, a gente começou a falar de música. Um dia minha mãe chegou em casa, ao invés de estar me dando aula, eu estava tocando teclado e ele saxofone. <laughs> e ela falou: pô, eu te contrato para você dar aula de química. Ela falou: pô, mas ele não consegue aprender aquilo que a gente está provavelmente já está tocando. Flávio Ruda presidente da torcida tricolor, já tem cota exclusiva de ingressos para o Mundial? Já tem alguma previsão de vendas? A Olha. A passagem está comprada já, hein? Até, eu o, até um onde eu sei, até onde eu sei, é... até onde eu sei. Vai ser vendido direto pelo site da FIFA. E eu, hoje só uma matéria, inclusive, falando é. que a torcida do Fluminense ia ter esgotado os ingressos. Sim. É, e já recebi de vários amigos, inclusive o comprovante de que compraram. Está tendo uma reunião agora, nesse momento. Eu estou aqui, mas está tendo uma reunião com toda a equipe do Fluminense, com a FIFA, uma reunião que vai durar três, quatro horas, para falar sobre tudo isso. Se tiver alguma novidade, a gente certamente vai divulgar hoje nas redes. Show de bola. Então já está informado aí, aí. Obviamente, Fernando Diniz agora, nesse momento, está num quarto de hotel vendo escuro. Juro com uma TV com né, o primeiro jogo no Manchester City. não pior é que não cara. nesse momento ele tá vendo os é. jogos do Flamengo que adversário. É, do é assim <laughs> é verdade sempre o próximo jogo é isso aí cara seguinte ó o Flamengo agora é do Tite também diferente né é. cara talvez as pessoas não tenham é, a noção do Quão bonito vai ser esse jogo no sábado, quanto importante, né? São os dois últimos campeões da Libertadores. Bom falar, é. Sim, sim. E são os dois técnicos da seleção brasileira, o que saiu e o atual. É, é isso aí. Caraca, olha é. só é, é mesmo. E vamos transmitir. Aonde? Aqui, chama a Premier. É isso aí, cara. E então, hoje também vamos transmitir, Premier. estaremos lá na Premier transmitindo o jogo, Premier, no Globo Play e tudo mais. E hoje a gente faz também 19 horas. Aliás, ]izado. eu queria fazer um Pode pedido para nossa torcida, né? Vamos esgotar a sul e vamos vamos para dentro, vamos lotar o Maracanã, que vai ser um Fla-Flu lindo. Vai ser daqueles, né? E a Norte já esgotou, hein? <laughs> aí, me provocando, é. <laughs> Brincadeira. Vai ser uma festa linda. Ó! Oh, hey, a festa é domingo também, né? Sim, a festa sim. É domingo. Vamos, é, o trielétrico, pô. Na... Rio de Janeiro, circulando por aí. Vai ser... Vai ser na presidente Antônio Carlos, tá? Vai ser um trielétrico mesmo, profissional, top de linha. Na inversa. Vamos botar, queremos botar muita gente lá. Tá? Lotar os atletas, a taça, vários cantores. Vai ter samba, vai ter axé, vai ter funk, vai ter hino do Fluminense, vai ter bandeira, vai ter bateria, vai ter tudo. Quero todo mundo lá no domingo, hein? Imagina isso aí. sábado, festa no domingo. Pô, manda um abraço aqui pro Marcelo Terra. Sempre defendi o Mário desde o início. Mário fala, Mário faz. Matheus Pinho também mandou superchat. O Daniel Monerá. Mário pode trazer Thiago Silva e o Wendel pra 2024. Opa, olha o nome bom, hein? Ai, <laughs> O que É pô, queria diferente. Isso aí, quem sabe? Olha aí. Aproveitando esse gancho, galera. Tem aqui proposta? Chat, não? Não. Não, não, por enquanto não. galera no chat se ficou me dando ideia. Não, a galera no chat aqui falou dois nomes aqui, galera. É. Um nome falando muito, Renato Augusto. Ah, ah é? Tá Eu não sei qual é a situação do Renato Não, isso contrato. aí foi uma história que saiu que também não, ninguém falou sobre esse nome, não. Tem que pés eu achar o jogador maravilhoso. E outro nome que não disseram é, aqui. Joga demais. joga demais. É jogador campeão. Eu é, gosto de jogador campeão. campeão. Outro nome que não disseram aqui no chat, mas eu vi na boca do povo aí. É Everton Ribeiro. que Você Está em final de contrato. Né? Então, a boca do povo foi o seguinte: eu fui num programa de televisão, acho que antes da semifinal, é, exatamente. E aí teve um quiz no final lá, uma brincadeira, que eles falaram que tinham que eu gravar vídeo de um minuto, e aí fizeram uma pergunta para mim. É, dos três adversários do Rio de Janeiro você escolhe um jogador de cada, de cada clube que você gostaria de ter no Fluminense uhum. aí eu falei aí ele falou Botafogo eu falei Tiquinho Soares. aí ele falou é, até porque eu gostaria de ver ele narrando o que ele narra no Fluminense é, é, aí eu falei Vasco aí ele falou Vasco eu falei Gabriel Peck. Flamengo eu falei Everton Ribeiro né é, o Gabriel Peck gostou tanto de ter falado isso que meteu dois gols na gente porra na porra. <risos> <risos> mas dizem que na infância ele era tricolor, entendeu? O oh, oh, Peck, é. Peck. Quando surgiu essa notícia, esse papo assim. Cara, assim, e o Everton Ribeiro é assim, assim, um jogador que eu assim admiro muito, não só o jogador, mas o ser humano também. É um cara foda, né? Foda e tá assim, quem sabe se o Flamengo enfim lá na frente de não... Não tiver com ele, a gente, quem sabe, faz Eu fiz uma. essa cagada de renovar com ele. <laughs> Agora, acho que o cara cairia com uma luva no teu time. Ele? Porra, porra, porra! Imagina ele com o Diniz. Pô, é. exatamente. Exatamente. Eu já mandei dizer isso pra ele. Boa, <laughs> <laughs> galera participando aqui, mano. Um abraço pra toda a rapaziada que participou aqui super superchats, né? Show de bola. Nossa. E, ó, a galera colocando um show de... Patrick... Alan Patrick, é é, Soteudo... Vi Federico Redondo. Esse aí campeão aqui. Pro lugar o Federico Adelo. Redondo. É, vi jogar no Mundial Sub-20, cara. E eu, o Gamarra do... do... Mas queira, não botava ele no banco da seleção da Argentina. Bizarro. E o, o Gamarra do, do Olímpia também, pessoal, falando pra caramba. É, mas também não... Por... Gente, por enquanto... Por enquanto é tudo vocês alimentando meus sonhos. É, é. Cara, cara, palmas, porque eu acho que a resenha até superou as expectativas. Para... Palmas pra Marco. Que esteve no Charla Podcast. Ô, Mário, Queria dizer que eu sou um fã da sua conduta como é, profissional, como pessoa. E é, o que você disse eu acho que fica como ensinamento para todo mundo aqui. É, o que deu certo no Fluminense eu tive lá no CT e vi, né? A gente conversa com as pessoas e tudo mais. É, é isso, cara. É, é, se você fizer as coisas certo na vida e no seu trabalho. E principalmente com uma grande dose de humanidade, que eu acredito, de emoção, de né, sair do um mais um igual a dois e tudo mais, e da calculadora, eu acho que tem muita chance de dar certo. Eu, que bom que o Fluminense são Libertadores, porque aí tudo isso é, é externado e, quem sabe, replicado. Né? Eu acho que esse é o caminho do futebol brasileiro, principalmente dentro de campo também. Acho que o Fluminense marca uma época de um futebol diferente, tomara. Que a gente consiga replicar isso, porque narrar e ver o Fluminense jogando é completamente diferente de outro time hoje. Então, que a gente tenha mais time jogando assim no Brasil, porque é a essência do futebol brasileiro, né? Muito obrigado. É sorte total no Mundial. Vai ser difícil, mas, né, enfim, tem jogo, então é futebol. É isso aí. E vai para cima que, quem sabe, eu narro aí o Mundial do Fluminense também. Pô, tomara, cara. Bom, muito obrigado a vocês, oh, pô Muito obrigado a vocês pelo convite. Como eu disse no início, era um sonho meu vir aqui, pela admiração que eu tenho por vocês, Boa. pelo programa, por pela... ser uma resenha leve. É, cara, falar para vocês aí que se falou no final que o bom da vitória é a gente poder mostrar essas coisas é justamente isso. Assim, as vitórias encobrem muitas coisas uh, e, as, e as derrotas às vezes expõem coisas que não existem. Isso no futebol que eu tô falando. Sim. Tá? É, então, assim, o, o bom de ganhar é a gente poder falar sobre coisas do nosso dia a dia. Porque, infelizmente, nas derrotas as pessoas não dão oportunidade da gente falar. Porém, tudo isso que a gente faz acontece também nas derrotas, entende? Sim. Inclusive, eu. tá aqui um dos nossos assessores de comunicação. É uma discussão, um debate intelectual que a gente tem lá interno desde o início da gestão. Que eu digo para eles que a gente devia mostrar sempre os bastidores das derrotas também. Porque às vezes na cabeça do torcedor pode parecer que no dia que a gente perde é tudo diferente daquilo que acontece que no dia que a gente ganha. Oh, tô momentos, não teve raça, e, não é. e não é. Os jogadores vão no ônibus ouvindo as suas músicas, os roupeiros sambam, brincam, se divertem, tudo no vestiário. O vestiário que você vê ali, é, as coisas que são ditas, elas são ditas também no dia que perde. É. Só que no dia que perde, alguém te superou, foi melhor que você. Sim. O adversário naquele dia foi melhor, e isso não significa que a gente não teve comprometimento. Como em tudo na vida. Então, assim, a gente faz as mesmas coisas todos os dias na vida. Um dia a gente não vai bem, né? Mas, assim, e, e é por isso, assim, que é muito bom poder nas vitórias, porque a cultura é essa de falar nas vitórias. Mas a gente, se tivesse perdido, como eu falei no sábado, isso tudo que eu tô te falando ia continuar acontecendo. A gente só não ia ter oportunidade que vocês é. estão me dando de, é, de contar, enfim, quero poder voltar aqui outras vezes no dia que o Fred vier, eu quero ficar ali sentando sacaneando oh, ele oh, tá? cara, esse vou dia trazer vai ser ele aqui pra, gente, sim, é, é e pro, pra finalizar <laughs> assim, senão eu tomo duro em casa enfim, primeiro é, mandar um beijo pra minha família, pra minha mulher e pra minhas duas filhas Maria Isabel e Juliana minha mulher Renata que me deu uma cobrada aqui falando que ela falava pra mim do cano que o Cano era um cara especial, que ela olhava <laughs> que ela olhava ele no Vasco e ficava falando pra mim, porra, esse cara tem que jogar no Fluminense. É verdade. Trabalho é mais... de Scout. É, tá... <laughs> o scout dela é. O scout dela é posicionamento social Sim. e humanitário. Uhum. <laughs> que também, é porra. É, ela dizia, é. porra, traz esse cara aí, que esse argentino é do cacete, não sei o quê. Foi tanto é que ela só vai pro jogo com a camisa dele. Do ele cara. deu uma camisa pra ela um dia do aniversário dela e ela só vai pro jogo com a camisa dele. Enfim, cara. E pra Maria Isabel e pra Juju, que é a minha filha mais nova. Que também é uma alucinada pelo nosso clube, as duas são, cada uma do seu jeitinho, uhum. né? É, enfim, é isso, cara. Muito obrigado por estar aqui. É, você também, Beto, porra. E, assim, sorte para vocês no programa, sucesso. Que vocês tenham sempre muito sucesso, vocês merecem, tá bom? E domingo a gente se vê no Fla-Flu. Segura a tua onda que vai ser um jogão, hein? É. Só mandando um salve pra <laughs> uma galera que me pediu aqui, que colou primeiro pro Rodrigo. Rodrigo é um amigo meu de infância, mora em Dublin há um tempo. Aham. Ele fez a gente me fala: cara, eu nem sabia disso. Tem um time lá, a galera se eu reúne, sei, eu né? Tem o Flu Dublin. o Flu Dublin, campeão, sim. Campeão, foi campeão Eu ganhei um lá. boné. Eu ganhei um boné semana passada do Match, que é da New York Flu. Ele teve no Fluminense, me presenteou, tá na minha sala, o boné da Flu Dublin. Flu Dublin ganhou e vai competir o europeu lá dos, dos, dos brasileiros que estão lá. Isso. Outro também um amigo esse é da imprensa, é o Bernardo Bessuchê, tricolor. Sim, trabalhou Tra comigo no Flu. É, grande, já trabalhei com ele no lance. Grande também. amigo. Fã teu. Mandar um salve também pro Chavão. Pô, Chavão no Futebol. Chavão no futebol, espetacular, Tricolor. Tá sempre nas lives aí, virou membro do canal. Boa, valeu, Chavão. E pô, sempre participou aqui também com a gente. É. Abraça toda essa galera aqui que teve com a gente, que, pô, essa resenha foi foda. E, e externar aqui que dos clubes do Rio mais aberto ao charla é o Fluminense. Exatamente. A gente tem que falar que a gente tem uma relação muito legal com a comunicação. Então, obrigado à comunicação do Fluminense, a você, Mário, por, por esses passos. que a gente já contou muitas histórias legais demais do Fluminense, histórias do, do moleque do interior da Bahia que tá aqui, né? Que, enfim, saiu de uma cidade mínima pra, pra ser o melhor volante do Brasil, um do mundo, Brasil. mundo. É, David Braz, que eu acho que é uma das maiores resen Desen Braba. aqui no canal espetacular, o cara é campeão, experiente é. Guga que, pô, agora a gente é parceiro do pai dele, seu Claudio <laughs> Claudinho, Claudinho. Claudinho. Pô, jogava futebol na rede do lado da minha, é verdade amigo do fenômeno É. é Claudinho é fenômeno pô, Eu morava em frente à rede que ele jogava é. né? nós somos amigos há, sei lá, 10 anos então assim, muito legal a, a, a relação que o Fred tem com a gente Josué Mateus tirando foto e tudo lá no Sim. Copacabana Palace e tudo mais. Então, assim. Muito maneiro o que vocês construíram no Fluminense de fato, é isso. Desmistificando esse negócio o podcast não é inimigo de ninguém, não. É pelo contrário, conta pelo histórias boas aqui. Isso, isso que é o legal, assim. E óbvio que vai pro Mário primeiro aqui, ó. Um pack aqui, ele escolhe, beleza? Exato. Oh, você... que beleza. <laughs> tipo, aqueles programas que tu tiver que assistir também, tipo, garotinho Mesa Redonda ah. aí o cara vai embora com o frango. Ah. Ah. Ah, é. Ah, é. <laughs> A furadeira. <laughs> Problema no. O meu... Neves também tinha é é, isso. É sapato, sapato aqui ó, melhor cerveja que você pode beber, cerveja Teresópolis, beleza? Teresópolis com H, Exato. e aí você tem a cerveja pro dia a dia, que é a Lager, tudo mais, a mais Lager, é mais leve, tudo mais acessível pra galera e pra você que é apreciador de cerveja aí temos diversos tipos diferentes por exemplo, ó, eu sou fã da Jade a Jade é a Ipa. IPA, então é uma, já um paladar é, pra quem gosta de, né, uma cerveja mais amarga, com amargura ali, né? Isso aí e também temos é. aqui a Dunkel que é aquela coisa de aroma de café, café chocolate, gosta de uma cerveja escura tudo mais. Tem a Vaz, que é cerveja de trigo. Tem a box, que é forte, intensa, é, Um exatamente. vermelhado, mas. Então, cara, ó, dá uma olhada aí, arroba cerveja Teresópolis no Instagram, cervejaTeresópolis.com.br, parceira do Charla Podcast. Beleza? O Mário vai levar cerveja, vai levar pizza também, Forneira original. Mateu a o peso, pizza, né? <laughs> é. Que você pode pedir. E a parada é o seguinte, ó, aí pega o, o endereço, a gente manda o dia que você quiser lá pra, pra família e tudo mais. Tá bom. Tá bem, tamo endereço, junto. Pede os sabores aí, é, é isso. É, é nóis. Forneira original, ó, QR Code tá aí na tela, aponta o celular pro QR Code, você cai no delivery da forneira original, coloca o cupom CHARLA, que você ganha 10% de desconto em qualquer pedido 10. que é você Charla. fizer. Cupom CHARLA. isso aí. É isso. Não, Charla 10. Charla 10, né? Charla 10. É. 10% de é desconto em de qualquer pedido que você fizer, beleza? E? Tamo junto. E temos que falar da KTO, nossa parceira pra você fazer aquela fezinha. Tá chegando o flu no sábado. Mas só aposto. hoje, tem hoje jogo mesmo, também, né? é. Botafogo e Grêmio em São Januário. Oh. Tem Atlético Mineiro e Corinthians que vão se transmitir daqui a pouquinho no Premier. Vou falar mais no finalzinho sobre isso aqui também. Essa é a parada, então, ó. KTO, faça sua fezinha. O QR Code tá aí na tela. Cupom CHARLA, aí sim você ganha 20% de bônus no primeiro depósito na categoria Exatamente. Beleza? Como o Gatarei lembrou, hoje a gente, daqui a pouco, por antes das sete, a gente abre a nossa transmissão... Uns... 6h45. Dentro do Premier, Tem a Dentro transmissão tradicional em um canal, na outra estamos lá com... Atlético Mineiro e Corinthians. Corinthians é Atlético, beleza? Isso com dois representantes de torcida dos, das, das equipes. Encontrei com o Luiz Roberto ontem, ele elogiou a transmissão. Então tá mais. Não, sim. <laughs> é, estamos bem, hein? Esse é uma é. grande figura. Esse Porra. pô! E no Não. sábado estaremos também na, trans, na transmissão. No, do, premier. no Premier do Flaflu. Putz, só isso, irmão. Caraca, mano. <laughs> aqui eu sou profissional. Imagina aqui, ó. Imagina aqui, ó. Quem grita é você, eu só reajo. Vai começar um jogaço assim, meu irmão. É. Que isso. Vai, vai ser fera demais. Que absurdo. Ele botou os ingredientes que eu nem tava pensando. Sim. o técnico da seleção contratual, o o último campeão da Libertadores contratual e, e no domingo a festa do Flu. O Flu pra festa com derrota do O Flu, não vai querer. Não vai. É isso é, aí, irmão. Muito obrigado. Tamo junto. Valeu. Valeu. Obrigado a vocês, tá? Vem, Valeu. Vem, Fred, tamo te esperando. Hein? Bora, Fred. Porra. E parabéns mais uma vez, Mario. Valeu. Obrigado. Parabéns. Cara. parabéns. Obrigado. Valeu, galera. Esse é o Charla Podcast. Tamo junto, que espetacular. Foda, hein? Foda. Valeu, um abraço.